Olá, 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 Sejam todos muito bem-vindos a mais uma live especial aqui do Gran CURSOS PARA VOCÊ! Se você não me conhece, eu sou o professor Beto Fernandes, meu parceiro professor André Arruda já tá ali! E deixa eu colocar esse treino silencioso aqui... Então, ó, professor André já tá dizendo aqui, ó, Quero um desconto quando for no banco ser atendido por vocês, hein? Essa galera é boa de desconto, meu amigo André. Ela é boa de desconto. É isso, turma evento maravilhoso. Betão aqui na área com você. Professor André, entra daqui a pouquinho com vocês também, a partir das nove da matina, porque chegou a hora! do... põe na tela, senhor diretor. Quer dizer, eu ponho na tela, agora eu ponho na tela, olha aí, ó, ó, ó que beleza. Caixa Econômica Federal, Gran Rio, na prática. E o melhor, hein? Se é da Gran Rio, aproveita também para o concurso do Banco do Nordeste. Ivanúbia já alerta aqui, hein? Desistir dos seus sonhos não é... Uma opção e não é mesmo. Por isso, bora praticar. O sociólogo Roberto Justos indaga: cadê o material da aula? O material da aula tá aqui. E se a gente atingir a meta de likes, que já foi atingida, <laughs> vai estar tá na descrição do vídeo. Beleza, é isso. Vanuber já tá vendendo para o professor André Arruda uma previdência complementar. Que mais vocês vão vender pro professor André? Fala aí, hein? Que mais vocês vão vender pro professor André? Só previdência? E aí, vocês não vão bater a meta assim, não tem que vender previdência? Que mais para vocês ganharem mais dinheiro? Bora aí, para vocês ganhar, vocês ganharem mais dinheiro, não professor André? O que vocês têm que vender para ele aí que vocês não estão vendendo, tá? Aqui, ó. Deus ama, bancário não, tá bom? Deus ama, bancário não. Então, o que que vocês têm que vender, professor Arruda? O CDB 110% do CDI, eu tô dizendo que é para você ganhar dinheiro, não ele. Ah, tá, agora aí o Bruno não veio na veia. Título de capitalização. É isso, professor André, quer ganhar dinheiro? De verdade, faça o Caixa CAP, Caixa Capitalização, ou BNB CAP, né? Um segurinho. E aí vai. Bora parar de brincadeira e vem para aula que já começou! Põe na telona! Vambora, vambora, vambora! Questão número 1: Você Rio, na prática, eu trouxe questões anteriores da própria Caixa Econômica Federal para você. <coughs> conseguir entender como ao longo do tempo a Rio cobra os mais diversos assuntos. Um tema que alguns alunos falaram, ridículo botar cheque na aula, isso duvido que vai cair na prova. Tá lá no edital do BNB e vai estar tá na da Caixa de novo. Tá bom? Um dos recursos disponibilizados pelos bancos para os clientes movimentarem suas contas correntes é o cheque, por ser uma ordem de pagamento, não é um pedido, não é uma promessa. É uma ordem de pagamento à vista. De fácil manuseio, o cheque é um dos títulos de crédito mais utilizados no ano de 2008. Em relação a ele, qual das seguintes afirmativas apresenta uma das características principais do cheque? E aí, os cheques emitidos acima de R$ 50,00 devem obrigatoriamente ser nominativos? E aí, vem em mim! 50 ou 100 reais? 50 ou 100 reais? Eu ainda estou me adaptando aqui, senhor diretor. <laughs> Vem em mim. Estou com o controle aqui, pô. Eu venho em mim mesmo. Não é 50, é 100 reais. Cheques emitidos acima de 100 reais devem, obrigatoriamente, ser nominativos. O que, que é o cheque nominativo? É aquele que identifica o beneficiário. É algo absurdo, meu amigo professor André. Mas eu, em uma aula de conhecimentos bancários, por exemplo, eu não preciso explicar o que é cartão de débito, o que é cartão de crédito. Não preciso explicar como é que funciona o PIX. Assim, não preciso explicar, digamos assim, o, o, o uso natural. Do, todo mundo sabe já o que é fazer um PIX. Hoje eu preciso explicar como é que um cheque funciona. Por quê? Porque as pessoas não se lembram mais de como é que o cheque funciona. Turma, imagine que você não tenha cartão de débito. Não tem cartão, não tem nada. Não existe cartão de débito nem de crédito. Tu vai numa loja e aí... Sono não, é... Garganta muito inflamada. E aí, turma, o que, que acontece? Você vai numa loja e aí você quer comprar algum produto. Só que o seu dinheiro só está na conta do banco. Você olha nos bolsos, não tem cartão, não tem nada... O que você faz? Não compra o produto porque não tem nada para servir como meio de pagamento. O cheque era utilizado para servir de meio de pagamento de maneira que você mesmo sem cartão poderia comprar. Você teria uma cártula, um cheque, uma folha mais ou menos desse tamanho, nessa espessura aqui, e nela o banco emitia para você e esse cheque representa a quantidade de dinheiro que você tem no banco. O detalhe é que é a pessoa detentora do cheque que escreve a quantia que vai ser dada na loja. E esse é um problema para o lojista. Por quê? Porque você pode... Só me lembro de Michel Temer aqui, né? Com aquela voz e do nada ele... Bom, só pensa o seguinte comigo. Você tem 100 reais no banco. E recebe um cheque sem o valor máximo que você pode emitir. Porque a qualquer momento você pode depositar mais dinheiro na conta, alguém pode te pagar. Aí vamos supor que você chega numa loja e emita um cheque de 800 reais. O lojista fica feliz. Poxa, eu vou vender 800 reais em mercadoria. Legal. Ele vai lá, assina o cheque de 800 reais, manda a loja... O lojista recebe, depois vai ao banco e fala: bancou, um cliente seu me deu esse cheque ordenando que você, banco, me pague 800 reais. O banco fala: Não, tudo bem, eu vou pegar aqui e olhar a conta dele. Na hora que o banco olha a conta do cliente, ele percebe que o cara só tinha 100 reais. Ele fala assim: oh, o problema é que ele só tem 100 reais. E aquele ele te deu um cheque de 800 reais. Então, esse cheque não tem cobertura na conta bancária deles. Ou seja, esse cheque não tem provisão de fundos que permita te sacar R$ reais Então eu vou devolver esse cheque para você, para que você vai lá e cobre do meu cliente que ele te pague o valor devido, porque aqui ele não tem dinheiro. Então, nesse caso eu te dei um exemplo que o cheque foi devolvido por falta de fundos. Entendeu como é que era feito antigamente? Então havia um certo receio. Com o cartão de débito e crédito, esse receio, ele se elimina. porque Esse cartão tem uma tecnologia que consegue visualizar em tempo real se a pessoa tem dinheiro na conta ou não. E aí ele consegue confirmar a operação ou não confirmar a operação. Entendeu? A evolução do cartão em relação ao cheque é isso. E olha o que a, o que a lei permite. Se você emitir um cheque de um valor até cem reais, você não precisa nem indicar para quem que você está dando esse cheque. Você pegava, era o chamado cheque em branco. Ó, oh, o cheque ele vem em branco porque você coloca o valor que você quer e aqui tem o nome do beneficiário do cheque. Pague este cheque a ah, e aí tava em branco. Se for até cem reais, você não precisa colocar o beneficiário. Acima de 100 reais, você tem que botar aqui, ó, Beto Fernandes. Aí vamos supor que eu, Beto, perca esse cheque. Eu tenho um cheque que tá nominativo para mim, Beto Fernandes, e perdi esse cheque. Aí o Carlos acha esse cheque e vai ao banco tentar receber o valor do cheque que está endereçado a mim. O banco vai falar: olha. Esse cheque aqui está como beneficiário Beto. E o Beto não transferiu para você, porque se ele tivesse transferido, no verso do cheque, eu, Beto, teria colocado assim: transfiro esse cheque para Carlos, CPF tal e tal. Esse é o chamado endosso nominativo chamado de endosso em preto quando você discrimina quem é o novo titular do título, titular do cheque. Ou simplesmente eu coloco a minha assinatura Beto Fernandes no verso do cheque. Chegando na agência bancária, ele vai verificar que eu transferi esse cheque com endosso para o Carlos e aí o Carlos conseguiria sacar. Beleza? Aí, turma, com o passar do tempo, as instituições financeiras desenvolveram um novo tipo de cheque, que era o chamado cheque com cobertura especial. Como era isso? De acordo com o meu relacionamento com o banco, o banco me oferecia um limite de crédito. Ele falava o seguinte: Betão, imagine você tá com 100 reais de saldo na conta, passar um cheque de 800, a loja vai descontar o cheque e chega lá você não tem os 800 reais porque você teve que pagar outra conta e tal e tal. Pois é, se você quiser, eu cubro esse cheque para você até o limite de mil reais. Nessa situação, o que, que acontece? Você vai ter aí um cheque especial, porque ele cobre um saldo que você mesmo não tem. Daí nasceu o que a gente conhece até hoje como cheque especial um limite de crédito que é dado na conta da pessoa para que ela utilize quando ela não tiver saldo, quando ela não tiver fundos. Esse é o cheque especial. Perceba que o cheque especial ele cobra até um determinado limite. Tá bom? É isso. Ó, sem endosso é algo fácil de falsificar. E se for uma simples assinatura, é algo fácil de falsificar com endosso, sem endosso. Porque tem lá Beto Fernandes, meu nome, e lá no verso você forja o endosso meu. Você falsifica o endosso meu. Então, teria sim grandes dificuldades. Tá bom? Ó, o curso será atualizado na plataforma GRAM, pois a composição do Semenê está desatualizada, negativo, já está lá. Composição há muito tempo. Ministério da Fazenda, tudo lá certinho, tá? Há muito tempo já está atualizado. Talvez você salvou o curso com o um nome errado. O nome errado não. Talvez você salvou um curso antigo. Você tem que dessalvar esse curso clicar lá a Caixa Econômica Federal de novo e lá vai ter acesso às aulas novas gravadas no meados de 2023. Tá bom? A a aí uma, aí uma. É só você verificar lá esse detalhe. Você deve estar com um curso salvo lá um curso mais antigo. E aí você retira, tem lá um, um tipo um, um alfinetezinho amarelo. Você salva ele, vai na barrinha de busca e digita Caixa Econômica Federal, clica lá e aí você vai pegar o um novo curso. Beleza? É isso. Beto, vai ter as aulas resumo? Sempre tem. Tá bom? Então, turma, bora aqui! ó. Um cheque emitido acima de 50 reais deve ser obrigatoriamente nominativo. Não é acima de 50, é acima de 100. Aí vamos lá. A C. O cheque é considerado ao portador, eu volto na B. O cheque é considerado ao portador. Quando constar o nome do beneficiário, é o contrário, é errado. Ele é ao portador quando não constar o nome do beneficiário. Os bancos podem recusar o pagamento de um cheque em caso de divergência ou insuficiência de assinatura. É claro, horas, tá? um banco. Os bancos podem recusar o pagamento de um cheque em caso de divergência ou insuficiência de assinatura. Com toda certeza. Imagine você pagar o um cheque se você está vendo que esse cheque é claramente falso. Então, letra D, correta, né, turma? E a letra E: o endosso de um cheque só será aceito pelo banco. Se o endossante, no caso eu Beto Fernandes, sou o endossante, aquele que vai transferir. Apresentar uma cópia de uma procuração transferindo a propriedade do cheque. Errado, não precisa. O endosso já serve como isso. Tá, não precisa de procuração, não precisa de nada, precisa só do endosso, assinatura no verso do cheque. E na B, os cheques cruzados, que é quando você faz o duas barras transversais pode ser na lateral, pode ser na parte central do cheque os cheques cruzados só podem ser descontados com autorização do gerente. Da agência bancária no verso do cheque. Errado também. O cheque cruzado, esse cruzamento, indica que esse cheque deve ser depositado. Indica que o cheque deve ser depositado. Indica que o cheque deve ser depositado. Tá bom? Então, o que, que isso significa? Significa que esse cheque que deve ser depositado, ele não pode ser pago no como as pessoas costumam dizer, não pode ser pago na, ah, na boca do caixa para a pessoa. Imagina, eu tô aqui sem cartão, tô com a folha de cheque, pego a folha de cheque, passo na loja o dono da loja olha o endereço do banco e verifica: "Eita, esse endereço do banco aqui fica perto da minha casa. Já sei. Quando eu sair daqui da loja, eu vou direto lá no banco e saco esse dinheiro." Foi lá e tal. Chegou quatro da tarde no banco, ainda estava aberto. Chegou no guichê do caixa. "Ó, oh, quero sacar esse valor aqui da conta." do professor Beto. Ele olha, é verdade, o Beto tem conta aqui mesmo. Deixa eu ver se a assinatura bate, a assinatura bate. Agora, e, pera aí, o cheque tá cruzado, ó. Se o cheque tá cruzado, eu não posso te dar o dinheiro dele agora na tua mão. Não posso te dar oh, vou com o carro. Oh. Tá? Então não vai ser dado na boca do caixa. O que, que ele vai fazer? Eu vou pegar esse cheque do Beto aqui e vou depositar na sua conta, loja. Na conta da loja. Aí, quando for à noite, no momento da compensação, eu transfiro o dinheiro da conta do Beto para a sua. Beleza? É isso. Põe na telona. Vamos lá. Por isso, a letra B. Ela está errada. Cheque cruzado só pode ser descontado. Não, cheque cruzado não pode ser descontado, ele é depositado. Descontado é pagar para você. E o erro da C aqui, que o nosso Diego Toledo não está observando, é: o cheque é considerado ao portador quando constar o nome do beneficiário que irá portar o cheque dentro do seu prazo de validade. Errado. Portador é quando não tem o nome, quando não indico o beneficiário. Quando indico o beneficiário que está portando, ele é chamado de nominativo. Se eu indico quem está portando, ele não é ao portador. Ao portador é esse cheque pertence a quem estiver portando. Portando, usando com cheque em mãos. Isso é ao portador. Eu tô portando é meu. Você tá portando é seu. O fulano tá portando é dele. Entendeu? Então é isso. Isso é ao portador. Leonardo, se concentra nas questões, deixa que as dúvidas eu tiro para que não gere, às vezes, uma informação desencontrada. Tá bom? Bora na telona. Questão número 2. Oh, a reforma conduzida pelo Banco Central entre 2001 e 2002 no sistema de pagamentos teve como foco o direcionamento para a administração de riscos, principalmente o risco de crédito e o risco de liquidez. Risco de crédito é o risco do banco emprestar um dinheiro e de repente não receber, e o risco de liquidez é o banco não tendo recebido a própria instituição financeira. Ter dificuldade de liquidez para pagar o que deve a outras instituições, a pessoas que aplicaram dinheiro no banco. E a, o objetivo dessa reforma foi reduzir esses riscos. Dentre as mudanças conduzidas entre 2001 e 2002, destaca-se o que? A alteração da política cambial estabelecendo regras mais flexíveis? Não, não era de política cambial, a política cambial foi em 1999. Definição de um capital mínimo baseado no risco de crédito para os bancos comerciais e bancos de investimento. Isso aqui foi o índice de Basileia, firmado no chamado Acordo de Basileia I em 1988 e ratificado em 1996. Então, também não tem a ver. Manutenção da tabela de tarifas operacionalizada por bancos comerciais e casas econômicas, nada a ver. Realização de transferências de fundos de dinheiro, interbancárias de um banco para outro, com liquidação em tempo real, em caráter irrevogável e incondicional. Ou seja, agora você vai transferir o dinheiro de uma pessoa A para uma pessoa B e esse dinheiro vai estar disponível em tempo real. Essa foi a transferência eletrônica disponível criada nesse período, a TED. Tá bom? Então, a TED foi criada justamente nesse período. Então, com isso, a resposta correta de fato é a letra D: reestruturação das operações de empréstimo, financiamento das operações de leasing e CDC. Não, não teve nada a ver com isso. Então, dois letra D agora letra número 3 né letra 3 número 3 as linhas de crédito que são abertas com determinado limite que as empresas utilizam à medida de suas necessidades em que os encargos são cobrados de acordo com o sal de, de acordo com a sua utilização são chamados de quê? vejamos você tem um limite de crédito de 20 mil reais lá junto ao banco então você tem 20 mil reais e aqui está a pessoa jurídica. À medida que ela for precisando, ela vai usando ali. Ah, preciso de 5 mil, aí fica com limite de 15. Preciso de mais 5 mil, aí fica com limite de 10. E à medida que essa empresa também for recebendo recursos, entrando recursos, é o que a gente chama de fluxo de caixa. O que é, que é o fluxo de caixa? É quando há entrada de recursos na empresa. E também a respectiva saída, tá? A pessoa jurídica entrou o dinheiro, ela vai lá, passa para o banco e restabelece esse limite. Essa linha de crédito, ela é chamada de cartão de crédito? Não. De conta garantida? Não. De financiamento de capital fixo? Também não. É chamada de crédito rotativo. Tá bom? Crédito rotativo e é rotativo porque você coloca um determinado limite e vai utilizando esse limite, beleza? E aí nesse caso você vai realocando esse limite sempre que você quiser recebê-lo. <coughs> o Alexandre Souza pergunta o seguinte assim: Beto, o cheque endossado em branco deve pertencer ao portador? Não não deve pertencer ao portador. Pode pertencer a outra pessoa. É por isso que se o cheque é ao portador, ó, o cheque é endossado em branco, tem um endosso em branco que você só vai ali e coloca o nome da pessoa. Ele precisa pertencer ao portador? Não, você vai transferir para outras pessoas. Beto, por que que não é conta garantida? Porque a conta garantida não é linha de crédito. Linha de crédito, ele é uma característica do crédito rotativo a conta garantida ele é uma conta que eu garanto um determinado valor E aí eu não usaria a expressão linha de crédito quando eu coloco linha de crédito é um tipo de capital de giro capital de giro que é aberto em favor da empresa tá bom? Aí vamos lá, a TED foi extinta, correto? Não, até TEC foi extinta. O DOC e o TEC foram extintas. A TED não, tá bom? A TED movimenta milhares e milhares e milhões de reais. Então TED não foi extinta. O DOC e a TEC é C, tá? Uma transferência, essa TEC com C. Era uma transferência interna feita de um banco para outro. Isso foi extinto. A TED não. Beleza? Professor, por que não é capital de giro? Porque, tecnicamente falando, é o que eu tô te dizendo: sempre que aparecer a expressão linhas de crédito, o correto vai ser crédito rotativo. Tá bom? Então, ó, a palavra-chave tá aqui, ó. Linhas de crédito, tá? Então, na hora que é aqui, ó, eu coloco letra C: financiamento de capital fixo. É financiar empreendimentos, máquinas e tudo mais. Crédito direto ao consumidor, tá? E é o CDC, pra você comprar carro, pra você comprar celular, notebook. Não é cartão de crédito, é crédito rotativo. O que, que é o crédito rotativo? Uma modalidade, modalidade de capital de giro. É isso, ó. É uma modalidade de capital de giro. A gente tem pro giro. Você tem várias linhas. Temos o crédito rotativo. Temos o rat money. Todas elas são exemplos de linhas de financiamento de capital de giro. Então, aqui no caso uma das modalidades de capital de giro é o crédito rotativo. Então, não é que não seja capital de giro, é que o crédito rotativo é uma modalidade de capital de giro. É uma linha de crédito. Quando eu digo uma linha de crédito, é um tipo de empréstimo que eu estou fazendo para a empresa. Um empréstimo que eu deixo lá uma linha pré-aprovada para ela. Tá bom? Então é isso. É um tipo de cheque especial. Só que o cheque especial está associado à pessoa física. E o crédito rotativo está mais associado à ideia de pessoa jurídica. Tá bom? É isso. Ficou claro para vocês agora? Capital de giro é um gênero. Dentro desse gênero, capital de giro, você tem Progiro, Crédito Rotativo, Hot Money e outros. Conta garantida também está associado aqui. Não apenas a. Ele, quando eu quero falar de conta garantida, eu não uso a expressão linhas de crédito. Aqui, turma, veja só, a gente não tem uma legislação que nomeia produto. Os produtos são criados pelas instituições financeiras e tradicionalmente ao longo dos anos esses produtos eles são sendo rebatizados, eles são, vão sofrendo novas alterações. E um ponto é importante, não existe uma lei que diga conta garantida é isso, crédito rotativo é isso. Mas tradicionalmente como as provas cobram esses assuntos, elas cobram de acordo com algumas Tradições com algumas práticas, por isso a minha disciplina já foi chamada de práticas bancárias. Então, quando ela é chamada de práticas bancárias, ela é chamada de prática bancária. Justamente por isso, porque é aquilo que era realizado na prática. Depois ela foi mudando para conhecimentos bancários, mas o nome antigo era Prática Bancária. E não é legal esse nome, porque nem sempre a prática está de acordo com o que determina o Conselho Monetário e Banco Central. Mas aqui, o que eu quero te dizer é: sempre que aparecer o termo linhas de crédito, você fique atento porque a resposta vai ser crédito rotativo. Na hora que ele colocar uma conta aberta com um determinado limite para que a empresa possa utilizar, aí é conta garantida. O enunciado é que vai dizer e que vai te conduzir para qual é a alternativa correta. Beleza? Vambora, vambora. Beto, tem algum calendário das próximas aulas ao vivo? Ainda não, Júnior. Mas eu vou sempre informando vocês aqui no meu Instagram. Arroba prof. Beto Fernandes. Fiquei parado aí quase uma semana. Não sabia se estava com dengue, estava gripado. E Betão tá voltando por agora, tá, turma? E bora de número 4. Olha que questão grandona, hein? A Caixa Econômica Federal é a instituição financeira responsável pela operacionalização das políticas do governo federal principalmente para habitação, saneamento básico e apoio ao trabalhador. As principais atividades da Caixa estão relacionadas a quê? Aí vem de letra A. A elaboração de políticas econômicas que irão auxiliar o governo federal na composição do orçamento público. Nada a ver, a Caixa não vai fazer isso não. B. Elaboração de políticas para o mercado financeiro? Não, é o Conselho Monetário. C. Captação de recursos financeiros para transferências internacionais auxiliando trabalhadores brasileiros residentes no exterior também não. De administração de loterias, opa. Fundos do FGTS, Fundo de Garantia o Tempo de Serviço, sim. Programa de integração social, sim. E captação de recursos em caderneta de poupança, opa. Em depósitos à vista e a prazo e sua aplicação em empréstimos vinculados substancialmente à habitação. Aí ele deu uma bela entregada, né, meu amigo? Letra D, letra D, letra D. Muito bem. Professor, em qual grade de conteúdos estão as aulas de FGTS? Bom, programas como Minha Casa Minha Vida e outros programas sociais da Caixa. Vamos lá, Leonardo. A gente ainda tem que gravar esses assuntos, porque são assuntos que sofrem muitas alterações. Então, quando você grava isso antes da publicação do edital, você vai ter uma alteração neles depois do edital. E aí sai o edital e você fica louco querendo estudar, a gente retira a aula porque está desatualizada. E aí você ainda fica nessa. Ai, material está desatualizado. Então, como a previsão do edital da Caixa é agora no dia 15, nós vamos esperar chegar aí o pós-Carnaval para gravarmos os assuntos de FGTS, programas Minha Casa Minha Vida e tudo mais. Beleza? É isso. Vai ter o um sprint final do BNB, tem o um programa 8020 BNB. Agora então, letra D é a correta. E vemos aqui, ó, a estruturação do Sistema Financeiro Nacional auxiliando o Banco Central na elaboração de normas e diretrizes para a administração de fundos e programas do FGTS-PIS. O problema é estruturação do Sistema Financeiro Nacional. É claro que a Caixa não vai fazer isso, né? A letra D é a resposta correta. Bora de número 5, hein? O mercado que opera a curto prazo... Destinando os recursos captados ao financiamento do consumo para pessoas físicas e de capital de giro para pessoas jurídicas, através de intermediação, através de intermediários financeiros bancários. É qual mercado? Só pode ser um: o mercado de crédito, turma. Na hora que ele começa a dizer que é o mercado de curto prazo, quando ele fala curto prazo, você poderia ter o um mercado monetário, que é o que o Banco Central atua. Colocando é, e retirando dinheiro da economia, ele funciona no curto e curtíssimo prazo, mercado monetário. E o mercado de crédito funciona no curto e no médio prazo. Então só poderia ser, na hora que ele falou ali, mercado de crédito e mercado monetário. Daí o que, que acontece? Na hora que ele fala que é para financiar pessoas físicas e capital de giro para pessoa jurídica, acabou, só podia ser o mercado de crédito. Beleza! cinco foi para conta Bora para seis. O Sistema Especial de Liquidação e Custódia SELIC criado na época pela Andima, em parceria com o Banco Central Andima atual Ambima, é um sistema que processa o registro, a custódia e a liquidação financeira das operações realizadas com títulos públicos, garantindo transparência aos negócios, agilidade, e segurança. Uma das mudanças ocorridas com a criação do Selic foi a... Vamos lá! E aí, olha só, dilação do prazo de liquidação dos títulos públicos. O que é a dilação? Esticar o prazo. Gerando maior segurança nas operações. Foi isso que o Selic fez? Uma das mudanças que criadas pelo sistema Selic foi isso? Ampliar o prazo de liquidação? Como é que são os títulos na Selic? O Sistema Especial de Liquidação e Custódia... Ele liquida títulos em, em tempo real. Por que, que eu não estou vendo mais vocês colocando o gabarito de vocês, senhores bonitões? Cadê você, Jardel? Laís Nunes. Eu estou aqui resolvendo questões, vocês estão falando de outras coisas. Não gosto quando isso acontece. Ô, Vanessa, Alan, Júnior, Silvana, Matheus. Bora! Eu quero que vocês aqui coloquem o gabarito das questões. Nós estamos respondendo questões aqui. Foca na aula. Outras coisas a gente responde no final. Então aqui ó, eu estou sempre respondendo vocês, mas eu quero saber se vocês estão fazendo as questões, poxa vida. O Selic, ele vai liquidar títulos públicos em tempo real. O Sistema Especial de Liquidação e Custódia tem o um nome Selic. Do nome do estabelecimento, do Selic, é que veio a taxa Selic. É a taxa do sistema Selic. Taxa de juros paga no sistema Selic. Tá bom? Qual é a resposta? Senhores bonitões, ó, Daniele Lopes colocou a dela ali. Camilia mandou um tchauzinho, mas eu quero é o gabarito. Ó, dilação do prazo, não. Redução das taxas cobradas pela custódia de títulos federais? Também não foi isso, não. Prorrogação da criação da CETIP para o ano de 96? Hã? Negativo. Substituição dos títulos físicos por registros eletrônicos, gerando enorme ganho de eficiência, já que as operações são fechadas no mesmo dia em que ocorre em verdade a liquidação em tempo real. Em tempo real. Promovida lá com a reforma do sistema de pagamentos entre os anos de 2001 e 2002. Olha que beleza. Valorização de taxa de câmbio também nada a ver da questão número 6, 6 letra D. Muito bem, agora sim, quero vocês respondendo aí, ó. Dá tempo sim, Renanzão, é só você ser rápido. Aqui, ó, quando o Banco Central deseja baratear os empréstimos e possibilitar maior desenvolvimento empresarial, ele irá adotar uma política monetária expansionista. Ele já deu a resposta. Uma política monetária expansionista. Valendo-se de medidas como o que? Aí você tem que lembrar, a política monetária expansionista é a SERC. SERC traz a política monetária expansionista. Você nunca vai errar se você lembrar disso. É a compra de títulos públicos. Compra de títulos públicos. A redução... Do compulsório, do depósito compulsório, a redução do redesconto <laughs> e a redução da taxa Selic. Redução da taxa Selic. E a realização de quantitative easing. Quantitative easing, aqui só para relembrar vocês, é quando o Banco Central compra títulos privados, também, ó, tem a ver com a compra. É a compra de títulos públicos aqui, compra de títulos privados essencialmente. Perceba que é redução. Aí aqui olha na letra A que ele coloca, venda de títulos públicos, não é a venda, é a compra. Elevação da taxa de juros é a redução. Elevação do recolhimento compulsório é a redução. Redução das linhas de crédito. Aqui seria aumentar linhas de crédito, né? Ampliação dos meios de pagamentos. Através da redução do custo do dinheiro. O que é redução do custo do dinheiro? Redução da taxa de juros. Tá bom? Redução da taxa de juros. Letra E. Beleza, Betão, você sabe dizer se vai aumentar o número de vagas na caixa? O sindicato está lutando por isso. Crédito rotativo não seria para cartão de crédito? O termo crédito rotativo que é usado no cartão de crédito, ele é oriundo daquela linha de crédito rotativo? Criada existente nos anos 60, 70, 80 e 90. Então, esse termo crédito rotativo usado no cartão ele vem de lá. Então, o crédito rotativo não é usado só para quando você não paga 100% da fatura e ele te libera uma linha de crédito rotativo. É a mesma linha de crédito rotativo, mas que não é liberada só no cartão de crédito. É a mesma coisa quando você fala, ah, eu tenho aqui o limite do cheque especial. O termo cheque especial foi cunhado lá atrás quando o cheque cobria um saldo que não era garantido pela sua própria conta bancária. Ou seja, você emitia um título de mil reais só tendo 200 na conta. Aí o cheque que era especial, quem, a loja que recebi o cheque já sabia que aquele cheque o cheque normal era meio pardo, sem graça. O cheque especial era dourado, bonitão. As meninas, eu lembro como se fosse hoje, né? Olhava aqueles rapazes com cheque normal, falava: "Né, esse aí é um perrapado". Já viu o um rapaz com cheque especial? Não, esse aí, ó. Esse aí é um cara pra se investir. Os homens também chegavam, olhava assim, ó, oh, mulher ali é de repouso, cara, tem cheque especial. Pegava aquela carteirona das meninas, lembra? Desse tamanho, com um monte de cartão, cartão com cheque, com tudo. Desse bolão, aquele grosso. O cara olhava pra ela, aquela ali, pô, é Mulher certa pra casar. E era mais ou menos assim no passado. Hoje é menos. Mas no passado as meninas sempre andavam com aquele carteirão daquela grossura. E o cheque especial... Nasceu ali. Quando o cheque físico deixou de ser de ser utilizado, como é que a gente começou a usar? Não, cheque especial não tem mais a ver com o título cheque. E sim um limite dado na conta bancária da pessoa. Então, vamos bora. Põe aqui na telona, Betão bem vindo e a letra E é a correta. 7 letra E. Eu peço perdão aí pelo funga, -funga mas ou oh, é com funga-funga ou -funga, tu não tem aula, pô. Tá? Vamos! 8. O mercado de seguros surgiu da necessidade que as pessoas e as empresas têm de proteger seu patrimônio, mediante o pagamento de uma quantia denominada de prêmio. Prêmio é o que a gente paga no valor da apólice de seguro. Os segurados recebem uma indenização. Que permite a reposição integral das perdas sofridas. Em relação aos tipos de seguro, analise as afirmações abaixo. Beleza? Aí vem item 1. Um. É, e é o mais difícil, não é a redação, a redação do Cesgrau é mole, só é eliminatória. E eu digo mais: menos de 10% dos alunos que foram para a fase da redação corrigida, na verdade, 5% tiveram as suas redações reprovadas. Não elimina ninguém, em outras palavras. Foi para a segunda fase, quase ninguém eliminado na redação. Ó, o seguro de vida é idêntico ao seguro do profissional liberal, pois ambos possuem a mesma cobertura. Tá doido? Seguro de vida, o cara morreu. Seguro profissional liberal, se ele errar lá no serviço dele, ele vai, o seguro cobre o erro que ele cometeu. O seguro de tão errada um o seguro de veículos pode oferecer cobertura adicional para, para o risco de roubo de rádio e acessórios, desde que constante da pólice, verdade? Se esses equipamentos são colocados posteriormente à contratação, podem ser incluídos na pólice através de endosso, verdade? É isso mesmo, tá? Se você tem lá roda, som, quiser colocar, dá para colocar. Terceiro, a única diferença entre o seguro de acidente pessoal <coughs> ao seguro de vida... É o público-alvo. Público-alvo? Claro que não, pô. É cobertura. Um é seguro de vida, outro é de acidente pessoal. Que no caso de acidente pessoal é direcionado para idosos e gestantes. Não, né, pô? Não tem isso, não. É errada para terceira aqui. Onde um é acidentes pessoais é para danos causados. Tá? E o seguro de vida é para óbito. Não. Quarto, o seguro imobiliário. É realizado para a cobertura de possíveis danos ao imóvel do segurado, causados principalmente por incêndios, roubos e outras causas naturais. Verdade. 2 e 4 aí, ó. 2 e 4, 2 e 4, pode ser essa, pode ser, mas não pode ser essa. Não tem 2. 2 e 4 dá 3, a gente já viu que tá errada, já que temos a resposta certa, né? O seguro de viagem tem como principal característica garantia a indenização por extravio de bagagem, assistência médica durante o período da viagem. Verdade. Então fica aí 2, 4 e 5 para número 8. A 9, o cheque é o recurso disponibilizado pelos bancos para seus clientes. Um cheque cruzado emitido ao portador deverá ser o quê? Olha só, tá aqui o cheque de 90 reais emitido ao portador. Pague esse cheque a fulano de tal. Só que o fulano de tal tá em branco. Ó, pague a a quem? E não tem o um nome. Ele tá cruzado. Quem é o dono do cheque? A pessoa que estiver em posse. Pode ser eu, pode ser a Daniele, pode ser a Camila, pode ser a Jaque, pode ser a Kaline, pode ser qualquer pessoa. Vai ser a. A pessoa portadora do cheque. Essa pessoa vai ter que depositar o cheque. Depositar. Então, esse cheque cruzado emitido ao portador deverá ser sacado? Não, é deverá ainda. Ó. Deverá ser sacado? Sacado é resgatá-lo em dinheiro. Não pode. Deverá ser ou letra D, depositado ou letra D, depositado. Vamos ver: letra D, depositado na conta corrente do portador do cheque, que poderá ser em qualquer banco. E aí? E na letra E, depositado na conta corrente do beneficiário, que deverá ser obrigatoriamente no mesmo banco do emitente do cheque. E aí, turma, nesse caso, você pode fazer o depósito em qualquer banco. Você deposita, por exemplo, eu sou o emitente do cheque. Eu tenho a conta aqui na Caixa. Você tem conta no Bradesco. O que você faz? Você pega esse cheque cruzado e deposita na sua conta do Bradesco. Se fosse no Itaú, depositaria no Itaú, na sua conta. Tudo bem? Então, letra D. E a 10 aqui, ó. Tô vindo finalmente que o tempo esgotou. O Banco Central administra a política monetária por intermédio dos seguintes instrumentos clássicos. De controle monetário. Na hora que você coloca aqui ó o SERC, por exemplo, você vai ter os instrumentos compra e venda de títulos públicos, você tem o redesconto, você tem o depósito compulsório, você tem taxa Selic. E ele está perguntando aqui: ó, quais são os instrumentos clássicos? Recolhimento compulsório, operações de mercado aberto open market, que é a compra e venda de títulos públicos. Quando é compra, eu coloco dinheiro na economia. Quando é venda, eu tiro dinheiro da economia. Política de redescontos bancários, empréstimos de liquidez. Não entra depósito à vista e nem limite de política de assada interna de crédito aí. Então, por isso a resposta correta é 1, um, 2 e 4. 1, 2 e 4, letra B de betão. B de betão. Vou passar o gabarito aqui para vocês da número 11, ó. O lançamento de um ativo financeiro ocorre no mercado primário. Já no mercado secundário, ocorre o que? A letra D, negociações posteriores em bolsas envolvendo compras e vendas de títulos já lançados entre investidores. Oze vende de, e para fechar uma companhia ela é aberta quando quando os valores mobiliários de sua emissão estão admitidos à negociação no mercado de valor mobiliário. Vai no meu Instagram que aí depois Betão resolve com calma essas questões aqui para você, tá bom? De preferência lá no nosso clubezinho de membros Betão vai Responder lá para vocês. Prof. Beto Fernandes aqui. É isso, Betão. Vai ficando por aqui. Um beijo no seu coração e vem aí o nosso professor que já estava aqui no Esquenta, organizando tudo com você. Ele já está postos e preparados. Vem ele, o nosso amigo e professor André, com vocês. Beijo, Turma! Lembrando, desistir dos seus sonhos não é uma opção. Valeu! Olá, tudo bem? Sou o professor André Rude e nós vamos agora com a nossa matemática financeira e eu preparei uma aula muito legal aqui para você, com dicas, e na sequência nós vamos aqui para a parte de resolver questões da banca. Já quero aqui, inclusive, né, salientar que as questões eu tirei lá do nosso site do Gran Questões. Você que é aluno GRAM já sabe que você tem todos os benefícios que a plataforma aí oferta para você. O, a parte de questões onde você seleciona a banca, o ano, né, o tipo de questão, inclusive com comentários. Você que é aluno grande sabe também que entre outros benefícios você tem acesso às videoaulas, acessar várias é, vezes, quantas vezes você quiser, inclusive a possibilidade de mandar comentário para o professor. Tá certo? Então para você que é aluno GRAM, já sabe dos benefícios e a minha conversa também vai para quem não é aluno. Aproveite a oportunidade de você se tornar nosso aluno e poder aí se preparar com a melhor equipe do Brasil com acesso à plataforma com vários benefícios tá certo vamos para a nossa matemática financeira olha que bacana as dicas que eu preparei para você são dicas rápidas né e na sequência a gente vai enfrentar algumas questões da banca Cesgranrio para você já perceber como que a banca gosta de cobrar alguns assuntos tá certo vem comigo nas dicas aqui preste bastante atenção e na sequência eu já parto para resolver algumas questões junto com você, vamos lá então? Muito bem, matemática financeira. Começamos aqui ó, com a primeira dica, uma dica aqui muito legal, que inclusive vai te ajudar a resolver questões de uma forma bem direta. tá? Então, aqui a relação entre taxas proporcionais e taxas equivalentes. A gente tem que ter noção que elas estão relacionadas aos dois regimes de capitalização, ou seja, quando se falar em taxas proporcionais. Né? a gente está falando no regime do juros simples. Taxas equivalentes tem a ver, está relacionado com o regime dos juros compostos. Mas a dica que eu quero te dar vai além disso. Olha só que bacana. No juros simples, a gente pode né, usar esse conceito e dizer o seguinte, tá? que 1% ao mês tá? é proporcional a 12% ao ano, tudo bem? Isso no regime do juros simples, ok? E eu já vou fazer a equivalência aqui do lado dos juros compostos. Nos juros compostos, a gente não pode dizer que 1% ao mês é o mesmo que 12% ao ano. Agora você já vai guardar a dica. Você sempre vai comparar com o juros simples. Se o juros simples é 12%, aqui é um pouquinho mais e você vai guardar esse valor aqui, ó. 12,68% ao ano. Então, note que eu estou indo da taxa de um período menor para um período maior, certo? Estou indo de mês para ano, aqui também, ó. menor para maior. Por que, que eu faço a comparação com juros simples? Porque no juros simples é direto essa conversão, é só multiplicar por 12%. Aqui, né? Okay? Só que aqui nos juros compostos, para chegar nesse valor, eu tenho que usar um conceito de taxas equivalentes, que é uma fórmula só para isso. Mas, professor, por que, que você está me dando este exemplo? Porque ele é o campeão de prova. Agora, veja a situação inversa. No juros simples, eu posso dizer que 12% ao ano é proporcional a 1% ao mês. Note que agora estou indo da taxa de um período maior que é ano para um período menor. Nos juros compostos, isso também funciona, mas da seguinte forma. 12% ao ano é um pouquinho a menos que em relação ao juro simples. Aqui é 0.96% ao mês. Tá certo? Então eu comparo com o juro simples. Se eu estou indo aqui, ó, de novo, de um período menor para maior aqui é um pouquinho mais que o juros simples o contrário do maior para o menor aqui nos juros compostos é um pouquinho menor que em relação ao juros simples agora exatamente esse exemplo né dá um print legal aí e guarda esses valores principalmente aqui dos juros compostos em especial agora vai aquela dica da dica né a dica dobrada né? a dica de ouro em especial esta relação aqui, ó tá certo? Porque ela cai muito em prova exatamente esse exemplo, ok? Legal, esta é a primeira dica, cuidado, taxas proporcionais, regime de juros simples. Essa equivalência aqui é para os juros compostos. A justificativa para chegar neste valor é uma fórmula específica para isso, tá certo? Então vale a pena guardar esses valores aí que já são carimbados de prova. A outra dica, essa também muito legal, valiosa, porque há uma confusão, né? deixa aqui já olhar no seu olho. Vou dar aqui, eu vou contar só uma historinha rápida, muito rápido. Imagina né, que num determinado mês você teve 10% de aumento aí na sua remuneração. Tá? 10% naquele mês. Se naquele mesmo período a inflação foi de 6%, guarde de novo. Você teve um aumento de 10% aí no, na sua remuneração mensal. E nesse mesmo período a inflação foi de 6%. Pergunta de seleção: qual foi o seu ganho real neste mesmo período? De novo, 10% de aumento, né? E você teve nesse período a inflação. De 6%. Qual foi o seu ganho real? Hum, e agora? Se você me respondeu que é 4%, você errou, porque é um valor menor do que 4%. Então é uma simples pergunta, mas que já seleciona para quem entende né, a questão da, do impacto na inflação nessa taxa que a gente chama de taxa aparente, porque aparentemente você teve 10% de aumento, você não teve 10%, porque a inflação vai morder 6%. Então, essa diferença que é calculada através de uma fórmula é o ganho real, que realmente você descontando aí os efeitos inflacionários. Então, como é que eu chego nesse valor que, professor, mas não é só fazer a diferença? Não, mas aqui tem uma dica valiosa, porque você resolve assim dependendo da questão. Vem comigo na dica, olha só que legal. Custo real e efetivo de operações de financiamento, empréstimo e investimento. Então aqui, ó, a correlação entre taxa real e aparente. Essa primeira fórmula aqui, ó, inclusive nós vamos utilizar ela em algumas questões, né? Ela relaciona as taxas. Então perceba que você tem aqui, ó, já vou destacar rapidinho, né? Não chega a ser uma aula, é só uma revisão. Você tem aqui, ó, essa aqui que é a taxa que a gente chama taxa aparente tá aparente essa aqui fácil de gravar que o r ó taxa real R de real e aqui ó taxa e f de inflacionária guarda essa relação essa é a famosa é, equação de Fischer ela relaciona isso o que que vai acontecer nas questões como nós temos três variáveis aqui né aparente real inflacionária é muito comum nas questões ela dar né, principalmente a banca César Gran é muito comum ela fazer o seguinte: ela vai te dar a taxa aparente, legal, ela vai te dar a taxa de inflação e vai perguntar essa aqui, ó, qual é a taxa real. É muito comum essa, esse jogo entre as três variáveis. Agora, tá vendo essa, essa outra é, desigualdade aqui do lado? Essa aqui, ó, guarda aí, ó. Dica do professor Arruda, ó, dica de ouro, dica de ouro. Lembra essa pergunta que eu acabei de fazer para você dos 10%? Ó, seria a taxa aparente, ó, 10%. É, eu vou manter o sinal da desigualdade, isso aqui vale para qualquer situação. Ou seja, a taxa aparente ela sempre será maior que a soma das outras duas. Se eu falei para você num exemplozinho ali que a gente citou, que a taxa é real, eu te dei a taxa de inflação, vou colocar aqui, ó, usando o mesmo exemplo que a gente citou, 6%, né? Por que, que eu sei que a taxa real ela não pode ser 4%? Porque a taxa aparente, que aqui nesse nosso exemplo é 10%, ela sempre será maior que a soma das outras duas, independente do caso. Então, com isso, eu não sei exatamente esse valor. Para saber exatamente, eu vou usar a fórmula aqui do lado, equação de ficha. Mas para essa desigualdade ser verdadeira, essa taxa real. Com certeza ela é menor do que 4%. Tá certo? Porque se eu colocar 4%, né, vai ficar 4 mais 6 é 10% e 10 não é maior que 10. O que tornaria a desigualdade falsa. Tá certo? Então eu não sei ainda qual o valor. Mas com certeza, professor, essa taxa real é menor do que 4%. Para saber exatamente o valor, aí eu uso aqui a fórmula que está à sua esquerda. Legal? Essa dica é valiosa porque com ela você resolve muita questão. Se a banca vier com um questãozinha, você já elimina às vezes três, até mesmo quatro alternativas. Você já fica olha só, eu não sei, né, mas só pode ser a letra B. Porque as outras tá dando tudo valor que quando eu coloco na desigualdade, torna ela falsa. Tá aí aí às vezes só sobra uma, até mesmo às vezes duas alternativas. Guarda essa dica. Guarda essa dica. Ó. 10% de aumento Inflação de 6, a taxa real, ela tem que ser menor do que 4%. Tá certo? Só um exemplozinho para você guardar essa relação. Mais uma dica, e aí nós vamos para as questões. Vem comigo. Olha esta dica de ouro também, porque é uma comparação entre os dois regimes, né? o simples e o composto. Você tem aí ó, né? os dois gráficos da evolução do capital em função do tempo, que é o um montante. Aqui eu estou representando o capital inicial, um valor aqui hipotético. Né? E aqui a reta representa a evolução né, do juros simples. A gente sabe que é uma função linear. E dos juros compostos, é uma função exponencial. O que, que você já percebe de cara? Que existe um ponto de interseção aqui. Ó. Existe um ponto que elas se cruzam os dois gráficos. Este ponto ocorre exatamente em uma unidade de tempo. Ou seja, em uma unidade de tempo, independente se for o juro simples ou o juro composto, o montante, né, ou até mesmo os juros, vai ser exatamente o mesmo valor. O que eu quero dizer para você é o seguinte: em uma unidade de tempo, tanto faz o juro simples ou o juro composto, vão me dar o mesmo montante, ou mesmo juro, independente de que a questão perguntar. Agora, uma coisa aqui ó, é o ponto de interseção agora o que ocorre antes disso talvez seja novidade ó. você sabia que o juro simples ele é mais atrativo para quem por exemplo empresta né, um dinheiro um credor né, nem sempre o juro composto é mais vantajoso num período menor que uma unidade de tempo o juro simples é mais vantajoso para quem empresta e passa a ser desvantajoso para quem Pega o dinheiro emprestado em uma unidade da mesma coisa, e a partir de uma unidade, aí sim o juro composto passa a ser mais vantajoso para quem empresta e desvantajoso para quem toma esse empréstimo. Então, cuidado com aquelas máximas. Né? Sempre o juro composto é mais vantajoso para o credor. Por exemplo, uma instituição financeira que empresta dinheiro, sempre o juro composto é mais vantajoso? Negativo. Por exemplo, se for em um mês, né uma unidade de tempo menor que o um mês, por exemplo, 15 dias, se eu for calcular os juros em 15 dias, a taxa estando no período mensal, o juros simples vai dar o um melhor resultado para quem empresta e é desvantajoso para quem toma o empréstimo. Então cuidado com essas óticas também. Né? Uma coisa é você enxergar a situação, né, o contexto de quem empresta dinheiro. Outra coisa é para quem recebe esse dinheiro emprestado. Então cuidado, cuidado que o juros simples existe o um caso, né, em que ele é mais vantajoso para quem empresta e desvantajoso para quem pega. Legal? Guardou essa dica? O que eu chamo a atenção ainda é porque às vezes em algumas questões, né, o examinador, ele omite o regime de catalisação e às vezes o aluno fica na dúvida. Professor, mas ele não falou se é simples e composto. Mas aí você olha com atenção e percebe que tanto faz naquele contexto porque é uma unidade. Então, se tanto faz, tanto simples o composto vai dar o mesmo resultado. Legal? Muito bem, vamos agora então para as questões, com as dicas aí que eu selecionei para você. E começamos aí com a primeira questão que diz o seguinte: um comprador, vamos lá agora, hein? Eu vou destacando as partes mais importantes aqui. Ó. Um comprador tem duas opções de pagamento. Duas opções: pagar à vista com desconto de 20%. Sobre o preço de tabela, ou a prazo um mês após a data da compra, com um acréscimo de 10% sobre o preço de tabela. O valor mais próximo da taxa de juros mensal cobrada nessa operação, comparando-se o valor a ser pago por o um mesmo produto, em cada uma das opções apresentadas, é igual. E aí aqui tá as opções no outro slide. Tá? Vamos voltar aqui e vamos aí é, resolver essa questão. Muito bem. O que, que eu recomendo para você já de começo? Vamos organizar esses dados aí, né? Então nós temos opções, né? Opções ali listadas. Né? O comprador tem duas opções. Eu vou listar as duas aqui organizando para você. Ó. A primeira opção é a vista. Né? Apagando a vista, né? E se pagar a vista tem um descontinho, né? Olha lá, um desconto. Desconto de 20%. Vamos guardar essa informação. Essa é a primeira opção para o comprador. Mas se ele quiser, ele pode comprar a prazo. Só que a prazo, diferente do à vista, né, tem um acréscimo, né? Vou até colocar aqui, um acréscimo, OK? De 10%. Lembrando que esse acréscimo ele é na data da compra, né? Um mês após a data da compra. Então eu vou até colocar aqui essa informação aqui, ó. Um mês. Vou colocar assim, ó. Um mês após. Tudo bem? E a questão que eu quero saber é qual é a taxa de juros mensal cobrada nessa operação. Então olha só que interessante essa questão, hein? Vamos lá, vamos junto comigo aqui. Ó. Agora eu vou separar aqui, ó. Eu recomendo nesse tipo de questão fazer um esboçozinho aqui de um fluxo de caixa, ó acompanha comigo como assim fica fácil de até visualizar a, a diferença das duas opções fluxo de caixa né tem várias formas de representar aqui uma delas nós temos aqui ó flechinha para baixo é saída de capital vamos imaginar aqui a data focal zero que é hoje no momento da compra e aqui a data de um mês depois é, aqui é o tipo de questão que eu recomendo você atribuir um valor hipotético ok como assim professor eu vou colocar aqui uma hipótese inicial de R$100 a mercadoria. R$100. Como ele não me deu esse valor, eu posso atribuir um valor hipotético. E quando for assim, pega essa dica comigo, coloca sempre R$100, porque toda a diferença em relação a R$100 já é direto o valor percentual. Ok, vamos lá. A data focal zero é a compra. No momento, agora, hoje, à vista. A vista, aqui ó, à vista com 10 por, 20% de desconto. Então, se ele comprar à vista, essa mercadoria que seria 100 reais, menos 20% de desconto, 20% de 100 reais é 20 reais. Essa mercadoria sai por 80 reais. Olha só que legal! Então, chega lá, né? Chega lá o, o professor arruda e o, o vendedor arruda é o seguinte. Se tu comprar a vistinha, eu te dou 20% de desconto, né? Nessa mercadoria tua de 100 reais, sai por 80 pila. Ah, e se for a prazo? Ah, mas se for a prazo, aí é o seguinte. Um mês após, né? Um mês, aqui inclusive, deixa eu até adicionar aqui, ó. O tempo, né? O tempo é mês. Um mês após a roda. Aí é o seguinte deixa eu até colocar aqui para o ladinho esse um para não me atrapalhar, aí eu vou ter que te cobrar um jurinho, hein? Esses juros aí, ó, vai ser de 10% no preço de tabela. Então a mercadoria não era 100 reais? 100 reais. Então um mês após, ela vai ser 100 reais mais 10%. E 10% de 100 é 10 pila. Então ela vai sair para você por 110 reais, então, olha só a diferença. Se eu comprar à vista com o desconto, eu pago R$ reais Se eu comprar a prazo, a né, vista sai por R$ Se eu comprar a prazo, dadas as condições, eu pago 110. A questão que é saber justamente a taxa de juros desse período. Aí o que que você faz? Opa! Agora eu faço aqui do ladinho, posso até, inclusive, aqui, ó, usar uma regrinha de 13. 80 reais seria o 100%, o quanto eu pagaria à vista. Como de 80 para 110 eu pago mais 30 reais de juros, então eu coloco 30 aqui e x. Regrinha de 3, simples e direta, multiplica cruzado. 80 vezes x igual a 30 vezes 100. x igual 30 vezes 100 dividido por 80, pode cortar um zero com um zero. Aí eu fico aqui com 30 vezes 10, que dá 300, dividido por 8, e isso resulta em 37,5%. Tá aí a nossa resposta, tá? Ah, o juros cobrado foi de um pouco mais de 37%. Tá certo? Olha só, que bacana, hein? Essa diferença aqui ó, do valor à vista para o prazo é que é o, é o juros. Ou você também pode fazer, professor, e se eu fizer direto assim, ó. Se eu pegar esse 30, que é o juros, e dividir direto o valor que eu pagaria à vista. Dá certo também? É óbvio que dá. Aí vai mais rápido ainda, ó. Você encontra o valor percentual e no final transforma em valor é, decimal, perdão. Em valor percentual. E fica a gosto do freguês. Show de bola? Como a questão pediu lá, é, comparando-se, né? É igual o valor mais próximo, né? Então, tá pedindo aproximação. Olhando as alternativas, você tem a última lá, ó. Letra E com 38%. Tá aí a primeira questão. Fica a recomendação de você, sempre que possível, faz um esboçozinho aí da historinha no fluxo de caixa. Tá lembrando que aqui a gente chama de fluxo de caixa. Vamos para a próxima questão? Olha que bacana essa questão aí. Agora sim, hein? Uma construtora anuncia. A venda de um imóvel à taxa nominal. Olha, cuidado! Cuidado com esta taxa nominal de 12% ao ano, com correção mensal do saldo e das prestações. Olha só, qual é a taxa real anual aproximada do financiamento? Considerando uma inflação anual de 10%. Então, o segredo desse tipo de questão. Fica aqui, a minha recomendação é organizar os dados. Eu gosto de colocar assim: ó, dados do problema. Vamos organizar melhor. Aquela taxa que ele me deu lá, ele chama de taxa nominal, ó, 12% ao ano legal, com a capitalização mensal ou correção mensal. Já vou falar dela, tá? A pergunta é: qual é a taxa real? Concorda comigo? Qual é a taxa real? dada em uma inflação, taxa inflacionária, de 10%. Cuidado aqui, ó, taxa anual, tá? E a questão também que é a taxa real no formato anual, então alguma coisa porcentual, ano. Então aqui, ó, eu organizei os meus dados, certo? Então eu tenho é, taxa nominal, taxa inflacionária, e a pergunta é a taxa real. Agora nós temos um problema aqui, hein? Nós temos um problema nessa taxa aqui, ó. Porque ela está no formato nominal. Aqui, ó, grava o que eu vou te dizer, olho no olho. Taxa nominal, você não faz conta com ela nesse formato, mas nunca. Cuidado. Eu preciso converter ela na taxa efetiva. A taxa nominal, ela tem, ela mascara ela esconde a real taxa efetiva. O formato nominal é só para fins, né? didáticos aqui, até mesmo de enunciá-lo. Se a taxa tiver num período e a capitalização tiver num período diferente, aqui, ó, anual capitalização mensal. Taxa 6% ao semestre com a capitalização bimestral. Quando a capitalização estiver num período diferente da taxa, ela é chamada de taxa nominal. Para fins de cálculo, eu nunca trabalho com ela nesse formato. Eu preciso converter ela na taxa efetiva. E como é que eu faço isso, professor? <laughs> vem aqui com a dica, olha para cá. Vem para cá. Identificou taxa nominal, porque o período está diferente aqui da capitalização. Então, esta taxa está no formato que a gente chama de taxa nominal eu preciso transformar ela na taxa efetiva. Como é que eu faço isso, professor? Ah, olha, olha a dica. Olha a dica do professor Arruda, fica fácil demais. Bom, veja comigo. A capitalização, ela já dita o regime da taxa efetiva, ou seja, eu já sei que alguma coisa por cento ao mês. Agora esta alguma coisa, eu faço uma continha usando o conceito de taxas proporcionais. Este 12 aqui, você vai dividir ele por quantos períodos tem um ano dentro de um mês. Quantos meses aqui ó, quantos meses tem dentro de um ano? 12 né? poderia ser bimestral aqui, poderia ser trimestral, Semestral, quadrimestral. A pergunta que você faz é quantos meses cabem dentro de um ano? Doze também. Doze dividido por doze é um. E aí você vai colocar esse umzinho ali. Ó. Opa! O que que você está me falando aí, professor? Que 12% ao ano com a capitalização mensal é a mesma coisa que 1% ao mês. Exatamente. E qual seria a taxa anual? Porque, veja, a pergunta é qual a taxa real? Anual com é a inflação anual. Ou seja, essa taxa ela tem que estar no formato também anual. E agora, quem é esse valor? Eu não volto lá no 12, professor. Negativo. Aqui você vai usar o conceito de taxas equivalentes. Sabe aquela dica lá, professor? Volta nela. Sabe aquela dica lá que eu falei aqui? Ó, ó? Olha aqui aquela dica de ouro. Agora, sem fazer conta, tu guardou 1% ao mês é quanto? 12,68, puxa para lá e vamos. Aqui é 12,68%. Agora sim. Agora nós estamos com a taxa aparente anual. Nós estamos com a taxa inflacionária e eu quero a taxa real. Agora eu vou. Eu vou para onde? Equação de Fischer. Agora eu vou para a equação de Fischer. Vamos fazer aqui, vamos separar bonitinho para não confundir. Então, você percebeu que eu tive que fazer uma preparação nos dados? Vamos lá, equação de Fischer. 1 um mais a taxa aparente é igual a 1 um mais a taxa real, vezes 1 um mais a taxa inflacionária. Só substituir e correr para o abraço. Vamos lá. Um mais, aqui, ó. A taxa aparente é, que é essa aqui, tá? 12.68. Então, coloca sempre no formato decimal: 0.1268 igual a 1 mais a taxa real, que eu quero encontrar, vezes 1 mais a taxa inflacionária, que é mais 0.1. Tá aqui, ó. sempre no formato unitário para fim de cálculo. Ok? Aqui também, ó. Formato unitário: 12.68 legal e agora fazer a continha gente vamos lá 1.1268 aqui eu já vou passar esse 1.1 aqui dividindo para cá 1,1 igual a 1 mais a taxa real muito bem agora chega aquele momento da matemática básica tem que fazer isso aqui no braço e você vai encontrar 1.0244 igual a 1 mais r passe esse 1 aqui para o primeiro membro ele vem subtraindo e nós estamos chegando ao final r Aqui vai dar 0,0244 igual a taxa real. Para fins percentuais, a vírgula anda duas casinhas para frente. Então 2,44% é a taxa real. Certo? Temos isso lá? Vamos dar uma espiada nas alternativas. Olha lá, letra A, olha lá, marca que é a questão correta. Guardou? Guarda esse exemplo, porque ele é campeão de prova. Cuidado com a taxa nominal! Cuidado! Não se trabalha com ela nesse formato, eu preciso converter ela em taxa efetiva. Vamos para a próxima? Olha aí essa questão agora, vamos ver se você entendeu o que eu falei. Vamos lá. Um capital, uma questão, olha só, ela enche de informação no enunciado, mas tem coisa que nem eu preciso aí para resolver a questão. Mas vamos lá. Um capital, ele foi aplicado por dois anos, olha só, começa a historinha. Um capital não fala por dois anos, pelo regime de juros compostos, a taxa nominal, olha só, taxa nominal aparente de quanto? 12% ao ano capitalizados mensalmente. E nesse período, rendeu juros de R$ 2.697,35. Considerando-se que a taxa de inflação foi de 5,3% ao ano. A taxa de rentabilidade anual real dessa aplicação foi de aproximadamente. Ele dá algumas informações para nós aqui de potência e as opções aí na sequência. Vamos lá, vamos organizar os dados? Vamos organizar os dados. Eu gosto de colocar assim em coluna: ó, dados do problema. Vamos lá, capital. Ele falou qual foi o capital? Não falou o capital. Ele falou período, tempo, o tempo de aplicação, falou dois anos. Vamos colocar aqui, ó tempo, dois anos. Legal? O regime é os juros compostos, importante isso, hein? O regime é dos juros compostos, vamos guardar só aqui em cima. Legal? Continuando, ele tem uma taxa aparente de 12% ao ano com a capitalização mensal. Nós já estamos vacinados com essa taxa aparente aí, hein? Nesse período rendeu um juros de 2.697,35. Legal. A taxa de inflação foi de 5,3% ao ano. E a dúvida do problema, a pergunta está em cima da taxa real. E ele quer também no formato anual. Não, alguma coisa por cento ao ano. Então, aqui, ó, eu só e linkei para você os dados do problema. Fica fácil para você não cair nas pegadinhas. Por quê? Vamos atenção. A taxa de inflação tá anual. A resposta tem que estar anual. Só que eu tenho um probleminha aqui, hein? A taxa aparente ela tá no formato nominal, ó. 12% ao ano com a capitalização mensal. Opa. O professor Arruda já me falou, hein? Ele já me disse que a taxa nesse formato, eu nem raciocino, eu nem vou perder tempo fazendo conta aqui. Eu já vou converter ela na taxa efetiva. E agora? Quem é a taxa efetiva? Hein? Oh, eu vou converter ela na taxa efetiva. Então o cálculo é feito por etapas. Né? A capitalização de adito regime. Alguma coisa por cento ao mês. E o valor que eu vou colocar aqui é a mesma continha que a gente fez, ó. É, é sempre o valor numérico, primeiro. E aí você vai dividir ele pelo quantos períodos tem capitalização dentro da taxa. Quantos meses tem dentro de um ano? Doze. Porque poderia ser que bimestral, né? E aí seria seis bimestres, enfim. E aqui o valor é um. E esse um eu coloco ali, ó. Ah, professor, igual a questão anterior, né? Exatamente. Então tá, aqui 1% ao mês. Só que temos ainda mais um detalhe. Por quê? Por que mais um detalhe? Porque a taxa aqui efetiva está mensal. A inflação anual e a pergunta que é em anual. Então, agora eu ainda preciso transformar isso aqui em anual. E, o, e, e a conversão eu usar o conceito de taxas equivalentes. Mas o professor me deu uma dica que quando for no juro composto, a 1% ao mês é oito eu ganhei essa informação de graça. Professor, mas e se não for 1% aí? Aí é taxas equivalente, é uma forma para isso. Mas não chegamos ao caso nesse momento. Então tá aí, ó. Agora sim, ó. agora eu tenho tudo preparado. Eu tenho a inflação 5,3%. Eu tenho a aparente 12,68, eu quero a real. Eu vou para onde? Equação de ficha. Mas vamos ver aquela dicasinha lá, ó. A taxa aparente, ela sempre vai ser maior que a real mais inflacionária. Ou seja, essa taxa aparente de 12,68, ela tem que ser maior que a real, que eu não sei, mais a inflação. Ou seja, fazendo essa diferença... Essa real ela tem que obrigatoriamente ser menor que 7,38. Eu cheguei nesse valor fazendo a diferença de 12,68 menos 5,3. Ou seja, eu ainda não sei a resposta, mas a minha alternativa tem que trazer algo menor que 7,38. Aí eu vou dar uma espiada lá. Ó. Menor que 7,38, professor. Eu já corto fora essa aqui que não pode, nem essa, nem essa. Exatamente. Quase, hein? Quase que acertamos só na eliminação de uma, de uma dica. Eu fico entre, entre essas duas aí, ó. Tá? Sem fazer conta, eu já fico entre essas duas. Agora é claro que eu vou ter que apelar, né? Vou ter que voltar lá e fazer essa continha. vai ter jeito agora. Mas o que eu quero dizer é que, às vezes, só essa informação já basta. Quase deu na trave, hein? Mas vamos lá, então vamos para a continha. Não vai ter jeito agora. Vamos lá. Equação difícil, né? Vamos começar aqui, ó. Nesse pedacinho, eu quero deixar tudo bonitinho para você depois tirar aquele print, fazer a cartolina, colocar na sala aí para visita, hein? Ó, 1 um mais a taxa aparente é igual a 1 um mais a taxa real, vezes 1 um mais a taxa inflacionária. Só substituir, eu já vou fazer direto, hein? Esse aqui, ó, um é, 0,1268 com mais 1 um vai dar 1,1268, igual a um 1 mais a real, que eu quero descobrir mais a inflação que vai dar 1,053 eu já somei aqui tá Ó, que vai dar 0,053 com mais um, 1, 1,053 legal vamos passar todo esse valor aqui para o primeiro membro dividindo então vai ficar 1,1268 dividindo por 1,053 igual a 1 mais a taxa real aqui é o momento né de fazer a continha não tem jeito né faz essa continha no braço e tu vai encontrar aproximadamente 1,07, tá? Que eu estou aproximando, tá? Esse valor aqui aproximado. é aproximado. Muito bem. Passa-se um subtraindo do primeiro membro, vai ficar 0,07 igual à taxa real aproximado. Portanto, a taxa real aproximadamente 7%. Tá aí a nossa resposta. Vamos dar uma espiada lá. Opa, pulou rapidinho. A ah, letra B nós sabíamos. hein? Era uma ou outra, hein? Ficou aqui a letra B. Show de bola, professor. agora vem, hein? Pode vir taxa aparente real inflacionária, com essa dica aqui, nós vamos, vamos resolver rápido, né? Ó, a próxima questão, agora sim, olha essa questão, cara. Ela assusta o tamanho dela, né? Mas é só tamanho, tu quer ver, ó? Na semana de renda fixa, promovida por um determinado cliente, o cliente X fez um investimento de 150 mil reais em um banco, que paga 8% ao ano, com prazo de vencimento de um ano. Legal. É, nesse mesmo dia, o cliente Y, veja, outro cliente, aplicou 150 mil reais, ou seja, mesmo valor, né? Ó, o outro cliente aplicou o mesmo valor. É, cuja taxa esperada é de 5% ao ano. Então, o um X é, investiu 150 mil a 8%, o um Y 150 mil a 5%. Um ano depois, os dois sacaram o um montante de cada operação. Legal. Considere que o cliente X pagou, opa, pagou 20% de imposto de renda sobre os juros obtidos com a aplicação, enquanto o cliente Y não pagou um imposto algum. E que nenhum dos dois sacou qualquer valor antes deste resgate. Ou seja, ficou um aninho, o dinheiro parado lá. A partir dessas informações, verifica-se que a diferença entre o ganho de capital do cliente X e o ganho de capital do cliente Y, ou seja, o que ele acumulou de juros, né? comparando-se apenas as operações apresentadas em reais foi D, e aí tem as opções para marcar. Legal? Muito bem. Eu vou colocar aqui para você, então, nesse slide, porque a gente tem mais espaço aqui, as informações de cada cliente. Então, vamos lá. O cliente X, resumidamente, ele aplicou um capital de 150 mil, certo? A uma taxa de 8% ao ano. Esse tempo ficou paradinho lá, o, rendendo um ano, tá? Só que esse camarada. Ele vai pagar um imposto de renda sobre o ganho, né? Um imposto de 20% sobre os juros ou os ganhos, né? De quem, na ótica que você enxergar. Essa é a informação do cliente X. O cliente, o cliente perdão, Y ele investiu o mesmo valor, ou seja, os 150 mil, só que a taxa foi só de 5% ao ano ficou também o mesmo período lá. E agora a gente vai calcular então o, o quanto cada um ganhou. E depois a gente faz a diferença. Pode ser? Então vamos lá. Professor, mas e aí eu fiquei na dúvida, hein? É simples ou é composto? Não falou nada lá. <laughs> e agora? É simples ou é composto? Qual é o regime? Com a dica que eu falei lá no início. Tem diferença, gente. Não ficou um ano parado. A taxa não é anual e o período também é anual? Então é tanto faz, ó. É simples, é composto, vai dar no mesmo. Professor do céu. Com essa dica eu vou no simples, mas é claro. Vai no simples, vão calcular o juros simples, juros simples, juros simples. É, J-City, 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 J Juros igual capital vezes a taxa vezes o tempo. Vai para os dois a mesma coisa. Porque tanto faz, é um período. Como é que eu sei disso, professor? Não é um ano? A taxa não é anual? Não é um ano, a taxa é anual? É o mesmo período, é simples. Vai no simples que nesse caso dá no mesmo. Vamos lá, juros simples, igual. Vamos primeiro. 150 mil. A taxa, a taxa aqui ó, deixa no formato fracionário. 8%, 8% é 8 dividido por 100. 8 dividido por 100 vezes o período que é um ano. Aí ficou barbada, professor, porque eu posso cortar esse zero com esses dois zeros. Eu fiquei com 1.500 vezes 8. Pronto, acabamos de calcular os juros aqui do cliente X. Os juros desse camarada vai ser de 12 mil. 1.500 vezes 8 é 12 mil. Para aí, professor, não tem que descontar aqueles 20% do imposto de renda, é claro. Vamos dar o descontinho. Né? o imposto de renda vai morder aqui ó, menos 20% desse valor e quanto é que é 20% de 12 mil tá fácil 10% é 1.220 é o dobro, é 2.400 12 mil menos 2.400 então esse cliente X, no final das contas já descontado aí o imposto de renda ele fica com 9.600 guarda esse valor hein? vamos guardar esse valor Vamos agora encontrar o quanto o cliente Y. Cliente Y, vamos separar aqui para não confundir, hein? Senão depois vai dar confusão aqui na conta. Vamos separar bonitinho. O cliente Y está mais fácil porque ele não paga nada. O juros é igual a 150 mil, que é o capital, vezes a taxa. A taxa é 5%. 5% é 5 dividido por 100. Vamos deixar no formato fracionário, que é mais bonito. Vezes o tempo, que também é um ano... Olha como fica fácil assim, professor Barbada, em corta zero com zero, eu fico com 1.500 vezes 5 vezes 1, 1.500, 1.500 vezes 5 vezes 1, os juros aqui, então, vai dar 7.500. O cliente Y né, ficou com esse valor. E a questão que é a diferença desses dois valores, tá? A diferença. Então, a diferença a gente vai fazer nesse cantinho aqui, ó. Os juros do cliente X menos os juros do cliente Y, vamos lá, 9.600 menos 7.500. Aí, professor, agora ficou barbada, hein? O resultado 2.100. Será que tem lá nas alternativas? Vamos buscar lá. Olha lá. Opa! Aí, ah, não, tá no mesmo slide, já tava buscando em outro slide. Tá lá, ó, letra A ó. letra A de América. Feita a questão? Olha só, organizar os dados. Que excelente questão, hein? Vamos para próxima. Questão 5. Agora sim, hein? Olha só que legal essa questão. Uma pessoa faz um financiamento no valor de 10 mil reais. Opa, já vou marcar isso aqui, hein? Em 10 vezes. A uma taxa de juros de 4,9% ao mês, sendo. Que o financiamento usa o sistema de amortização constante, o famoso saque, o próprio nome já diz: sistema de amortização constante. Qual é o valor em reais a ser pago na sétima prestação desse financiamento? Para aí. Vamos organizar os dados? Dados do problema? O sistema aqui ó, é o saque, né? Cuidado, hein? Ou é saque ou é price, tem outros sistemas. Mas viu aqui que já ficou de cara, né? Claro para nós que o sistema de amortização constante. Tudo bem? Legal. O, o valor aí financiado, né? a gente chama de valor financiado, o valor financiado foi de 10 mil reais. Vou colocar só 10 mil aqui, tá? A quantidade de parcelas, né? a gente chama de N aqui, né? Quantas parcelas? São 10. A taxa de juros foi de 4,9% ao mês. Ele quer. Ser, é, a pergunta é qual o valor da sétima prestação, da P7. A gente chama assim, ó, sétima prestação. Então, esse aqui é um tipo de questão que você tem várias formas de encontrar a resposta. Uma delas é montar a tabela, né? a tabela. Outra forma que eu vou te mostrar é você calcular direto, direto a prestação através de uma fórmula específica para isso que é essa aqui, ó. Vou colocar para você com carinho aqui, ó. Prestação. Isso vale para saque, tá? É igual. a Amortização vezes. Aí você vai abrir o aqui, ó. Um mais. Aí abre parênteses. N, já vou explicar o que significa cada letrinha dessa aqui, ó. Menos T mais 1. Um. Fecha parênteses, multiplica pela taxa e acabou. Olha essa aqui. Sabe aquela fórmula que vale a pena porque ela vai direto na resposta? Professor do céu, vamos desmontar essa fórmula, pelo amor de Deus. Então a P7 que eu quero aqui, ó. P7 vai ser igual agora a amortização, que significa esse azinho aqui de amortização, a gente vai fazer essa continha aqui do lado. Ó. A amortização é o batimento em cima do saldo devedor é fácil demais, é o valor financiado dividido pela quantidade de parcelas. O valor financiado não é 10 mil. A quantidade de parcelas não é 10. então só a amortização vai ser de mil reais. Lembre que a amortização, é o abatimento em cima do saldo devedor, não tem juros. Então, pronto, a amortização a gente calculou já separadinha. Já vamos colocar aqui bonito, ó. mil reais vezes, fórmula, um mais. Cuidado agora. Este N aqui ó, é a quantidade de parcelas, tá? O nosso mesmo nzinho aqui, ó. 10, certo? Aí vem mesmo. menos. Agora, cuidado. Este tzinho aqui, ó, é a parcela a que está sendo referida. Não é a 7? Não é a sétima parcela? Então, aquele t é igual a 7. Se fosse a sexta parcela, seria 6. Se fosse a quarta parcela, seria 4 e assim por diante. Então, é o 7zinho que eu vou colocar aqui. Ah, professor, eu entendi. A malandragem, aquele mais 1, um eu vou repetir, e a taxa de juros eu coloco ela aqui no formato decimal. Então, vezes 0,049. Pronto! Com isso aí você encontra a prestação direta. Agora é matemática básica. Vamos adiante? P7 igual a 1.000. Cuidado, vamos fazer primeiro que está dentro de parênteses, hein? Aqui ó, 10 menos 7 dá 3 com mais um dá 4. Vezes 0.049. Cuidado, matemática básica. Multiplicação manda mais que a soma. O 4 multiplica primeiro aqui. Então fica P7 igual a 1.000. Vezes 1 um mais 4 vezes 0.049. Vai dar 0,196. Professor, tá fácil agora, hein? Agora tá fácil. A P7 vai ser 1.000. Vezes. Somando aqui, ó. Vai dar 1,196. E multiplicar por mil, gente, andar, vírgula, 3 casinha casinha para frente. Então, a sétima prestação vai ser de R$ reais. Professor, mas essa forma o cara vai direto, não precisa montar a tabela. É claro! Olha lá a respostinha! Letra D de dado! Show de bola! Professor, e a saideira agora, hein? Tem uma de fluxo de caixa, VPL, análise de investimento, é claro. Fluxo de caixa a seguir, cuidado com essa questão, mas tem sempre dica comigo. Olha a dica legal: o fluxo de caixa a seguir corresponde a um projeto de investimento com uma taxa interna de retorno de 10% ao ano. A nossa famosa TIR, né? T-I-R. T-I-R taxa interna de retorno já vou guardar essa informação aqui ó a nossa taxa interna de retorno é de 10 ao ano legal e aí ó tem uma tabelinha aí logo abaixo que representa o fluxo de caixa né o fluxo de caixa também pode ser representado desta maneira legal então o que, que significa aqui ó o fluxo de caixa em reais no tempo zero vamos só interpretar aqui ó no tempo zero o camarada negativo sai, sai 40 mil reais do bolso, certo? Aí, no, no primeiro ano, segundo ano e terceiro ano, vem o retorno, né? A primeira parcela de 10 mil, a segunda não sei quanto vale é x e a terceira é o dobro da segunda, 2 vezes x. Olha a pergunta: o valor de x em reais mais é, é em reais, né? Mais próximo de... aí tem as opções. Ou seja, resumidamente é o seguinte. Né? você tem um investimento onde hoje você desembolsa 40 mil, um ano depois, dois anos e três anos você tem o um retorno, respectivamente com os valores, e a taxa interna é de 10%. A pergunta é, quem é esse valor de X aqui? Ó? Hum, e agora? Professor do céu, e agora? Agora, meu amigo, tu vem comigo, ó, valor presente líquido vai ser sempre igual. A menos a prestação inicial, que vai ser essa aqui, ó, mais primeiro retorno R1 dividido por o período de capitalização, né? A gente, fala, a gente chama de fator de catalização elevado a 1, mais o segundo retorno fator de catalisação elevado a 2, mais terceiro retorno. Fator de capitalização elevado a 3 e segue o baile, tá? Se tivesse mais, continuaria aqui, tudo bem? Vamos parar aqui por 3, por, com até o R3, porque nós temos ali até o 3 só, tudo bem? Lembrando aqui, ó, que esse aqui ó, vai ser o valor de P, tudo bem? Essa aqui ó, vai ser o valor R1, R2 é X e R3 é 2X. Só substituir e aí correr para baixo. Só que tem mais um detalhe. Com a taxa interna de retorno, né, assim denominada, ela torna o valor presente líquido zero. Ou seja, esse valor é zero quando esta taxa aqui, ó, o izinho, for a taxa interna de retorno, que é de 10%. Ela zera o valor presente líquido. Tá? É como se eu empatasse dinheiro, mas tá bom. Então agora você vai substituir os valores. O P já está negativo, então é menos 40 mil. Estou substituindo já. Mais o R1, 10 mil, é o primeiro retorno. Sobre 1 mais a taxa. Agora, a taxa aqui, eu já vou substituir por 10%, que é 0,1, tá? Para fim de cálculo, a gente trabalha assim, 0,1. Então aqui vai ficar 0,1 elevado a 1. Mais quem é R2? R2 é x, não sei quem é. 1 mais 0,1 elevado ao quadrado mais R3, 2x, 1 mais 0.1 elevado ao cubo. tá aqui a nossa continha. tá aqui, beleza? Agora só vamos dar uma melhoradinha. Vamos passar esse 40 mil lá para o primeiro membro, ele fica positivo? E aí a gente vai detalhando o nosso cálculo agora. Agora daqui para frente é fazer a continha matemática básica, tá? O mais difícil já foi, em 40 mil passa para o primeiro membro, ele fica positivo, vai ficar igual. Agora só um detalhezinho, eu vou dar uma melhorada nesse valor aqui, ó, tá? É, aqui vai ficar então 10.000 dividido por 1,1, tá? Aqui eu já vou inclusive tirar do parênteses, tá? 1 0.1 elevado a 1 vai dar 1.1. Aqui aqui vou dar uma, uma dica para você, ó. 1,01 elevado ao quadrado, isso aqui é 1,21, tá? Que é 1,01 vezes 1,01. Se você quer esse valor elevado ao cubo, você multiplica mais uma vez esse 1,21 por 1,01. Logo, 1,01 elevado ao cubo é 1,331. Guarda esses dois valores, são campeões de prova, tá? Mas tá aí. Vamos lá. E aí eu já vou substituir agora aqui embaixo, 1,01 ao quadrado por 1,21, tá? e 1.1 ao cubo por 1.331, tudo bem? Acompanha o raciocínio junto comigo. Então vai ficar aqui, ó, x dividido por 1. Vamos fazer o seguinte, vamos deixar por partes aqui porque eu vou fazer essa conta aqui pelo mínimo múltiplo comum aqui o os denominadores, tá? Então vai ficar 1.01 elevado ao cubo. Calma, depois eu substituo, tá? Agora é o seguinte, eu tenho aqui, ó, um pouquinho de matemática básica, porque eu tenho uma soma de frações, concorda comigo? Uma soma de frações onde o denominador é diferente. Como é que eu faço nesse caso? Dica do professor Arruda: você pega o denominador, vai ser o fator de maior expoente, o cubo. E aí você vai dividir pelo denominador e o resultado você multiplica aqui. Faz isso para todos os denominadores lá, tá? Só não vou fazer esse risco aqui por partes para não poluir muito na sua continha. Então só acompanha o raciocínio. 1.01 ao cubo dividido por 1,01 fica um ponto. Ah não, gente, perdão aqui, ó. Eu estava fazendo uma coisa errada aqui, ó. Eu coloquei uma vírgula mais, um zero a mais aqui. Deixa eu corrigir, senão vai dar ruim, hein? Professor, você falou uma coisa e escreveu outra então veja que aqui eu já identifiquei o erro. Ainda bem, era só um teste para ver se vocês estavam esperto, hein? <laughs> tá? Aqui, ó. Agora sim, ficou bonito, tá? 0.10, cento é 0.1 mais 1 dá 1.1, né? Legal. Eu corrigi aqui, ficou bonito. Tá corrigido agora. Agora tá bonito, hein? Muito bem. É, agora é o seguinte, 1,01 ao cubo dividido por 1,01 vai ficar 1,01 elevado ao quadrado. Vezes 10 mil vai ficar 10 mil vezes 1,1 ao quadrado. Agora vamos para o próximo. 1.13 ao cubo dividido por 1,1 ao quadrado, você subtrai os expoentes, né? Vai ficar só 1,1 vezes x, então vai ficar 1,1 vezes x. E para finalizar, 1,1 ao cubo dividido por 1,1 ao cubo dá 1, vezes 2x, aqui dá mais 2x. E aí o que, que eu faço agora para me livrar desse 1,1 ao cubo aqui embaixo? Né? E o que, que eu faço? Eu posso tranquilamente pegar esse valor e passar para o primeiro membro aqui multiplicando 40.000. mil. Logo vou ficar com 40 mil vezes 1,1 ao cubo igual agora aqui em cima 10.000 vezes 1,1 ao quadrado. Aqui eu já vou somar, tá, 1,1x com mais 2x Dá mais 3,1 vezes x. Lembrando que a questão quer saber o valor de x, agora é só isolar, né? A questão quer saber o valor de x aqui, ó, só isolar o x. Tá certo? Vamos lá então. É, agora chega o um momento que a gente pode substituir tá, esses valores aqui. Ó. Então fica 40 mil vezes 1,331 igual a 10 mil vezes 1,21 mais... 3,1 vezes X. Essa continha aqui, 40.000 vezes 1,331 vai dar 53.240. Igual 10.000 vezes 1.21 vai dar 12.100 mais 3,1 vezes X. Tá certo? Agora é só passar esse 12.100 para o primeiro membro e vem subtraindo. Onde que eu vou fazer nesse cantinho aqui, ó? Que me sobra esse pedacinho aqui, que eu não quero apagar nada para deixar você fazer depois. Então, para finalizar, vamos finalizar aqui, ó. 53.240 dividido... Dividido não, perdão. Subtraído, né? Vai subtrair. Menos 12.100 igual 3,1 vezes x. Show de bola? Essa continha aqui, ó. Vai dar 41.140. Já vou passar o 3,1 dividindo, igual a x. Logo, esse valor de x vai ser igual a aproximadamente 13.270,96. Pouquinho de trabalho, né? Mas chegamos aí na resposta. Tá certo? E você tem essa alternativa aí aproximada. Né, mais próximo da letra A, aqui, 13.270. Legal? Muito bem. Com isso, então, finalizamos aí a parte de matemática financeira. Você verificou que, com as dicas lá que começamos, né, ajuda na hora de identificar os tipos de taxa, cuidado com a taxa nominal. Né? Também vimos aqui que a banca gosta né, de questões onde. Há necessidade de você desenvolver o cálculo até dos centavos, tá certo? Mas aí ficamos aqui apresentando a realidade para você da famosa matemática financeira, tá certo? Espero que você tenha gostado desta aula, né? E principalmente ela tenha mostrado para você que é possível sim, tá certo? Ficamos por aqui, né? Grande abraço a todos e nos vemos aí nos próximos eventos. Até mais! Acompanhei mais uma transmissão ao vivo aqui no nosso canal. Para quem que não me conhece, eu sou o Rafael Arbó, professor de administração geral e público aqui no PEN, E nos concursos da área bancária, eu acompanho vocês com uma disciplina que às vezes vem com o nome das negociações, às vezes vem com o nome até de tudo que nada mais é do que um mix de gestão estratégica, de gestão de qualidade, até mesmo alguns assuntos e ferramentas ligados à gestão de processos. E de atendimento, algumas noções de marketing, inclusive de marketing digital. Então, é uma disciplina que eu diria bastante misturada. No meio dela tem até alguns pontos ligados a duas leis específicas: direitos do consumidor e a lei que dá Uh, esclarecendo algumas dúvidas que eu recebi no fórum de dúvidas ao longo da semana. Pessoal, é, o concurso da Caixa Econômica está na iminência de ter um edital publicado. Se ele está na iminência de ter um edital publicado, nós já estamos trabalhando nele. Então, o que, que nós estamos fazendo? Nós já começamos a planejar a estrutura. Ah, vou ficar Tá? Ah. o dia, é né? Aí, o Agora vai virar ótimo. É, mas ele é oscilando demais. Tá, ah, tipo, ficou... muito demais. vou botar ele em cima da mesa. Então. aqui, ah. Tu gosta dele assim? Assim ou assim? Não, deixa, aqui, etiqueta, deixa de barra, assim. Não. eu Deixa Não? bom. Minha que você então, quiser. Bom pessoal, tivemos aí uma enorme falha técnica aqui. Eu acho que o meu microfone não estava legal, então trocamos o microfone e vamos recomeçar. Então, vamos do início, já que vocês não entenderam nada do que eu estou falando. Bem que eu vi que o chat estava agitado ali. Então, vamos lá, pessoal. Para aqueles que não me conhecem, eu sou Rafael Barbosa, sou professor de Administração Geral e Pública aqui no GRAM e nos concursos da área bancária, acompanho vocês com uma disciplina que é um mix de disciplinas da administração, que envolve atendimento, gestão da qualidade, marketing, gestão estratégica, análise de mercado, segmentação de mercado, entre outros temas. E aí, o que é que nós temos que ter em mente? Quando eu me refiro a essa disciplina, ela é absurdamente expressiva em concursos da área bancária, principalmente quando a banca é a Cesgranrio. Com uma Exceção do concurso do Banco do Nordeste que não cobrou a disciplina vendas negociação ou atendimento bancário, todos os demais concursos feitos para a área bancária pela banca Cesgranrio cobraram essa disciplina exaustivamente. Por exemplo, nas provas do Banco do Brasil, vocês podem esperar ao menos, vocês viram aliás, nos dois últimos concursos, 15 questões no mínimo na prova. Na última prova da Caixa Econômica, a mesma coisa. Se eu for para a prova do Banrisul, foram 20, na prova do Basas 5. Então, é uma disciplina bastante representativa para aqueles que estudam para a área bancária e sem ela dificilmente você obtém aprovação, então é necessário estudá-la com afinco. Pensando nisso, pessoal, nós do GRAM já replanejamos o curso de vocês e, para esse edital da Caixa Econômica Federal que está na iminência de ser publicado, nós vamos gravar um curso inteiramente novo, já atualizado com as últimas provas que a Cesgranrio Rio fez, incluindo todos os assuntos. Então, você que está lá no curso pré-edital, desesperado, meu Deus, cadê as aulas de vendas, negociação e atendimento bancário? Não se preocupe, nós vamos começar um curso do zero, novo, super atualizado. E aí eu destaco para vocês que todas as aulas serão transmitidas ao vivo no YouTube do GRAM nas segundas e sextas-feiras. Eu ainda não, não, não tenho o horário exato de cabeça, mas a partir, acho que já da próxima semana, toda segunda e sexta, Teremos aulas já atualizadas para a Caixa Econômica Federal. Quem quiser acompanhar vai ser de enorme utilidade. Você vai conseguir acompanhar todo o curso gratuito. Você só não vai conseguir assistir depois, porque a aula vai ser transmitida e depois sai. É diferente desse evento aqui que fica disponível. Bom, pessoal. É, essa matéria peso dois, é peso 2 é peso 2, é uma matéria extremamente relevante. Bom, feitas essas considerações iniciais, eu vou dar algumas dicas que eu entendo serem pertinentes para você estudar essa disciplina. A primeira dica é. Você vai voltar lá na página da Gran Rio e vai ver quais foram os últimos concursos da área bancária. Você vai ver que foi feito um concurso para o Banco do Brasil, um concurso para o Banco da Amazônia, um concurso para a Caixa Econômica Federal, outro para o Banco do Brasil e um para o Sul. Foram cinco grandes concursos da área bancária. Você vai passar pelos editais rapidamente e ver que várias partes do conteúdo são convergentes, algumas divergentes. Minha perspectiva, que eles repitam o edital da Caixa Econômica Federal, do último concurso. E aí, outro ponto que eu destaco: as questões. Vocês devem resolver todas as questões das provas anteriores que estão disponíveis no sistema de questões do GRAM. Então é necessário resolver. Todas as questões. E se aparecer um assunto como flor de serviços, que é uma coisa que apareceu na prova do Barissu e pouca gente tinha visto, o que você vai fazer? Você vai estudar flor de serviços. Se aparecer o NPS, você vai estudar a NPS. Que é uma coisa muito comum no mundo do atendimento, mas que não vinha sendo abordada em provas de concursos públicos e foi abordada em duas oportunidades na prova do banrisul Então tem vários assuntos que você vai precisar mapear, estudar, identificar, analisar. E destaco para vocês o seguinte: se não resolverem as questões anteriores, dificilmente vocês vão se familiarizar com a Cesgranio suas... e acertar as questões posteriores. Outra dica relevante: simulados. Nós vamos fazer uma bateria de simulados. Participe de todos os simulados. porque Nesses simulados, vocês têm uma projeção do que pode ser a sua prova. Nós olhamos para as provas anteriores e construímos nossas questões com base no passado da Cisgran Rio, olhando para o futuro. Já que a Cisgran Rio cobrou isso, o que ela pode cobrar amanhã? Então, os simulados são construídos de forma muito pensada e todos os ex-alunos e alunos do Gran que foram aprovados em concursos da área bancária destacaram a importância de fazer os simulados. Então Repito para vocês, façam os simulados, sem medo de ser feliz. Vamos lá, pessoal? Vamos resolver aqui algumas questões? Já que o nosso evento é César Gran Rio na prática, então vamos aqui para a prática. Olha lá. Oh, o Jefferson está fazendo uma pergunta aí que nós acabamos de responder. Jefferson, a partir das próximas semanas nós vamos gravar um curso novo. Então a resposta objetiva para o seu questionamento é não. As aulas atualizadas vão começar a ser gravadas todas segundas e sextas-feiras no YouTube do GRAM. Me programei exclusivamente para isso, mesmo estando no meio do CNU, no meio do caos, para gravarmos um curso específico e atualizado para vocês. Então, o curso atualizado está por vir. O que está disponível lá na, nos cursos anteriores é um curso mais antigo. Ele é válido? É válido, até porque o conteúdo programático é o mesmo, mas ele não tem as questões e os temas cobrados recentemente pelos Rio. Então, minha sugestão é: pode assistir o curso anterior? Pode, mas assim que eu começar a gravar o curso atualizado, acompanhe por ele. Eu garanto que ele vai ser mais assertivo que o anterior, porque nós vamos aproveitar a experiência dessas últimas provas da CES Grand Rio, tá bom? Então vamos lá! Vamos fazer aqui algumas questões da provinha tradicional do Banco do Brasil, que foi feita em 2021, que é uma questão que é uma, uma prova que eu entendo ser bastante pertinente e útil em nossa preparação. Então, olha lá. Um grupo empresarial atuando em transportes terrestres recebeu autorização da ANAC para operar voos comerciais no território nacional e decidiu lançar ações no mercado visando a encomenda de aeronaves. A estratégia do novo entrante é vista com cautela por analistas de mercado, vez que essa indústria demanda volumes elevados de investimentos e apresentou baixas margens nos últimos anos. Adicionalmente, o grupo encontra-se em processo de recuperação judicial e sua entrada no mercado de aviação comercial acontece em crise do setor aéreo. Diante dos efeitos da pandemia. Sendo assim, o analista teve cautela ao interpretar as informações sobre a barreira de entrada relacionada a bom, pessoal, logo na primeira parte do seu edital vai vir noções de estratégia empresarial. É, estratégia, estratégia, vai vir esse nomezinho na sua cabeça. O que é estratégia? É o como a organização pretende alcançar os seus objetivos. O estudo desse ponto. Noções de estratégia envolve entender isso aqui, ó. Barreira de entrada. Opa! Isso aqui é um ponto específico cobrado em provas da Cesgranrio Rio. É, me falaram que ainda está picotando. Será que ainda está picotando, pessoal? Vocês que estão me ouvindo aí, galera? Ainda está picotando o áudio? Ou oh, morreu? Tá bom? É, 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 tá tranquilo? Não, o áudio está perfeito já, nós até trocamos o microfone. Então você acelera o vídeo aí até sair dessa parte que está picotando. Vamos embora. Dando seguimento. É, quando eu me refiro a barreiras de entrada, isso aqui é um ponto ligado às cinco forças de Michael Potter. Forças estas utilizadas para analisar o mercado no qual as organizações estão inseridas. As cinco forças de Potter, dois, três, quatro, cinco, são as seguintes. Vamos lá. Primeira força de Potter é o poder de barganha dos clientes. A segunda força é o poder de barganha dos fornecedores. A terceira é o que nós vamos chamar de barreiras a novos entrantes. O que é que são novos entrantes, pessoal? Leia concorrentes. A quarta é o que a gente vai chamar de ameaça de produtos substitutos. E por fim, nós temos o nível de rivalidade ou competitividade do mercado. Aqui eu quero que vocês parem e enxerguem o seguinte: a questão bateu especificamente aqui, ó, nas barreiras a novos entrantes. Aí, minha sugestão é que vocês entendam. Conheçam e compreendam as cinco forças de Potter, porque se nessa questão caiu barreiras a novos entrantes, em outras questões podem cair qualquer uma das outras, cinco, das outras quatro forças. Então, tomem cuidado com isso. Voltando aqui à questão. Olha só, no caso dessa questão, nós temos que analisar o seguinte cenário. Existe a TAM, existe a Gol e existe a empresa que está entrando no setor aéreo, a empresa X. O que, que nós temos que ter em mente? Setor aéreo é um setor que tem barreira à entrada de novos concorrentes? Sim. Isso porque, Por exemplo, algumas regulamentações brasileiras impedem a entrada de empresas estrangeiras ou fazem algumas exigências que não são feitas no exterior. Ou e, e existem ainda, além dessas barreiras legais, as barreiras financeiras. Isso por Entrar no setor aéreo é algo muito caro. Uma aeronave é um aparelho muito caro, combustível é muito caro, mão de obra é muito cara. Então, é um setor que exige elevados investimentos e a margem de lucro não é tão expressiva quanto as pessoas imaginam. Então, olha só aonde eu quero que vocês cheguem. Nessa hipótese descrita, o que, que nós temos? Uma barreira de entrada. É uma barreira de diferenciação? Não. Por quê, pessoal? Aqui a gente já vai para um outro pontinho. É, Michael Potter, para enfrentar essas cinco forças, define três estratégias genéricas: liderança de custos, diferenciação e focalização. No setor aéreo, há pequena diversificação. Por quê? A TAM e a GOL prestam basicamente o mesmo serviço, transporte aéreo. Se eu for para a empresa X que está querendo entrar, presta basicamente o mesmo serviço, transporte aéreo. O que, você vai ter, o que você vai ter de diferença é se tem suco de laranja ou não, se tem amendoim ou não. Mas, de regra, o ponto principal, o núcleo central do serviço é o mesmo, o transporte. Então, note, não é um setor que tem grande diferenciação. Olha a B, identidade da marca. Pessoal, normalmente a gente compra olhando para o preço. Vamos lá. Política governamental. Hum, também não. Aqui, no caso, na hipótese, o governo está incentivando ainda, autorizou. Vamos lá. Retaliação esperada. A Tan e a Gol vão conseguir retalhar essa empresa? Não. Não tem essa retaliação esperada. Então, o que, que nos sobra? Requisitos de capital. Aí, o que, que você tem que ter em mente? Por que requisitos de capital? Porque ele é uma enorme barreira à entrada de novos entrantes no setor aéreo. Isso por quê, pessoal? Olha lá. É, a indústria aérea demanda volumes elevados de investimento e baixas margens de lucro. Então, tem que ter muito capital para ingressar nesse setor. Gabarito da questão, letrinha E. Vamos embora. Quem está corrigindo aí o meu ameaça, acho que é o Luan Duarte. Luan, eu não vou ficar desenhando C cedilha e S aqui não. Ó. Isso aqui é um C cedilha desenhado, isso aqui é um C cedilha aqui na nossa aula. Então, diferencia aí e não vá dizer que eu estou te influenciando a escrever errado não, porque não estou escrevendo errado. Vamos nessa. Dois. Desde 2013, o setor bancário tradicional vem sendo afetado pela concorrência das fintechs. No início, muitas delas abalaram a estabilidade de grandes bancos por oferecer serviços completos de um banco, porém sem agências físicas e com operações de baixo custo. Essa estratégia lhes deu capacidade de praticar baixas tarifas e ainda assim gerar uma lucratividade considerável. Desse modo, verifica-se que a estratégia genérica para. Aqui nós temos dois temas no seu edital. O seu edital. Pede isso aqui? Pede. Ele pede estratégias. Além disso, ele pede imagem, identidade e posicionamento. Então, nós temos dois pontos aí. Primeiro, esse posicionamento é a posição que nós queremos ocupar no mercado e na mente dos consumidores. Por exemplo, se eu falo. Você vai começar a estudar para um concurso público. Qual marca vai lhe vir à cabeça? O Gram. Isso significa que o Gram tem o um melhor posicionamento na mente dos consumidores. Se eu falo, você vai sair para comprar um tênis para correr. Qual a melhor marca de tênis para corrida? Várias opções vão vir à sua cabeça, mas aquela que vir primeiro, vamos supor que seja a Nike, é a que tem melhor posicionamento. Ou então, vamos comprar um carro barato e econômico. O carro mais barato e econômico do Brasil. E o que primeiro lhe vira a cabeça é o que tem melhor posicionamento. Por exemplo, na minha cabeça veio o Renault Quid. É o primeiro que me veio a cabeça. Logo, ele tem o um melhor posicionamento na minha mente. Aquela empresa que obtém o melhor posicionamento na mente dos consumidores em geral é mais competitiva, porque ela está sempre ali, na primeira lembrança. Aí você vai vir comigo e dar um passinho a mais. Vem, vem comigo. Olha lá. Quando eu olho aqui agora para esse pontinho, estratégias genéricas, o que você tem que ter em mente? Nós temos estratégias genéricas que existem para enfrentar as cinco forças competitivas. Essas estratégias genéricas se subdividem em três grupos. Sendo que essas estratégias também foram idealizadas por Michael Potter. Importante colocar aqui, ó, estratégias genéricas de Potter, já que Potter necessariamente vai cair na sua prova. Vamos lá fixa. A primeira estratégia genérica é a que você vai chamar de liderança de custos, a segunda de diferenciação. A terceira você vai chamar de focalização ou nicho. Aí eu quero que você preste atenção no seguinte: quando eu falo liderança de custos, o que, que eu estou querendo? Eu quero ter custos menores para ter um preço menor e ser mais competitivo no mercado no qual eu estou inserido. Então, se eu quero adotar uma estratégia de liderança de custos, eu vou ter que me preocupar muito com o quê? Vou ter que me preocupar bastante com redução de custos. Vou ter que me preocupar muito. Com a melhoria da eficiência da organização, aí eu preciso que vocês pensem especificamente nessa definição de eficiência. O que é uma organização eficiente? É aquela que usa da maneira mais racional e econômica possível os recursos disponíveis. É a organização mais eficiente possível, menores custos possíveis. Quanto mais eficiente é uma organização, menores os custos. Quanto menores os custos, menores preços eu consigo praticar no mercado. Aí você avança. Para obter essa liderança de custos, eu não quero incorrer em grandes custos. O que, que eu quero? Eu quero custos menores. Se eu quero custos menores, se eu quero gastar pouco, o que, que eu vou fazer? Eu vou buscar padronização dos meus produtos e serviços. Sendo que a partir dessa padronização eu quero obter, por exemplo, ganhos de escala. Eu quero uma atuação mais conservadora, eu diria. Agora, olha só, quando eu falo diferenciação, o que, que seria essa diferenciação? Diferenciação pode ler inovação: é fazer algo que seja percebido como único pelo cliente, como algo exclusivo. Então, eu coloco, ó, fazer algo percebido como único exclusivo. Para isso, pessoal, é necessário criar uma estrutura aberta à inovação. Então, a tendência aqui é uma certa descentralização para o pessoal, mais uma certa autonomia, para que as pessoas possam correr riscos e inovar. Aqui eu tenho incentivo a riscos. E quando eu falo focalização, uma coisa importante é entender que essa focalização pode ser em custos, que essa focalização pode ser em diferenciação. Então, eu posso ter diferentes tipos de focalização. Eu posso adotar, por exemplo, a estratégia de focalização em liderança de custos, a estratégia de focalização em diferenciação. Logo, essas estratégias genéricas de Michael Potter podem ser utilizadas separadamente ou de forma combinada. Aí você vem comigo. Essa focalização pode ser, por exemplo, também em uma região, pode ser em um tipo de produto, entre outros. Aí eu quero que você volte ao enunciado comigo. Desde 2013, o setor bancário tradicional vem sendo afetado pela concorrência das fintechs. No início, muitas delas abalaram a estabilidade de grandes bancos por oferecer serviços completos de um banco. Para! O que, que a FinTech oferece? Ela oferece serviço completo de um banco. Aqui eu quero que você pare e pense: se ela oferece um serviço completo de um banco, note, não tem diferenciação. Ela faz a mesma coisa que um banco normal, não tem nada de novo. Então eu não posso colocar aqui ó, diferenciação. Eu já vim aqui e elimino diferenciação. Bora lá. Porém, sem agências físicas e com operações de baixo custo. Opa, o que, que ela tem? Baixo custo. Essa estratégia lhes deu capacidade de praticar baixas tarifas, mais barato e ainda assim tem uma lucratividade considerável. Pessoal, qual é a estratégia da fintech? A estratégia da fintech é de liderança de custos. Pegou? porque a liderança de custos? Ela faz a mesma coisa que um banco, sem inventar moda, a um custo menor. Então, a estratégia adotada por uma fintech é a de liderança de custos. E aí, por que eu destaco a importância dessas duas questões? Pessoal, as cinco forças de Michael Potter e as três estratégias genéricas criadas para enfrentar essas forças competitivas sempre aparecem em provas e vocês necessariamente precisam ter domínio sobre elas necessariamente não tem muito para onde correr tá bom então questão de número 2 gabarito letrinha é questão de número 1 um, sobre as cinco forças gabarito também letrinha é vamos à questão de número 3 o portfólio de produtos de investimentos de um banco é formado por fundos de investimentos conservadores moderados e arrojados segundo o diretor desse o diretor desse banco tomar uma água os fundos conservadores. São adequados para as pessoas que preferem investir em fundos com baixo risco, pois têm pouca experiência em investimentos. Os fundos moderados são adequados para pessoas que já têm experiência em investimentos e conhecem melhor o mercado financeiro. Os investimentos de fundos arrojados são mais experientes e não se abalam com eventuais oscilações nos rendimentos de suas aplicações, porque entendem a dinâmica do mercado financeiro. Nesse caso, verifica-se que a oferta de fundos de investimento do banco é baseada na segmentação. Para o que, que nós temos no seu edital? No seu edital, nós temos o tema segmentação de mercado. A Cesgril Hill cobra basicamente quatro tipos de segmentação de mercado. Vamos colocar aqui: um, dois. 3, 4. Quais são esses quatro tipos? Vamos começar pela segmentação geográfica, que está descrita aqui na questão. O que é a segmentação geográfica? Primeiro, vamos entender o que é segmentação de mercado. Segmentação de mercado significa separar os clientes em grupos com características semelhantes. Então, você vem aqui ó, e coloca uma breve definição de segmentação de mercado para facilitar a nossa vida. O que é segmentação de mercado? Separação. Perdão. Vamos de novo. Separação. dos clientes em grupos menores e com características semelhantes aí eu quero que vocês parem e pensem no seguinte quando eu me refiro Há um banco como a Caixa Econômica Federal. Se eu falar que a Caixa é um banco o Cid até briga comigo, né? Vamos chamar só de Caixa Econômica Federal. Quando eu me refiro à Caixa, a Caixa opera em todo o território nacional. A Caixa tem até bases móveis, tem correspondentes bancários. Então eu diria que ela tem uma ampla capilaridade no território nacional. Você encontra a Caixa Econômica em todos os lugares do território nacional. Aí você vai parar para pensar no seguinte: as características e necessidades dos consumidores do extremo norte do brasil são diferentes das características necessidades dos consumidores do extremo sul e entre o extremo norte e o extremo sul nós temos uma diversidade de clientes enorme por exemplo os clientes do estado do mato grosso tem características diferentes dos clientes do Distrito Federal. Os clientes do Distrito Federal têm características diferentes dos clientes da cidade de São Paulo. Então, o que nós temos que ter em mente? A Caixa Econômica opera com clientes com diferentes características. Logo, a Caixa pode criar, por exemplo, uma Superintendência Regional do Centro-Oeste. Pode, dentro dessa Superintendência Regional do Centro-Oeste, eu posso criar uma diretoria de Brasília, uma diretoria de Goiás, uma diretoria de Mato Grosso, uma diretoria de Mato Grosso do Sul? Posso. O que seria isso? Eu estou subdividindo os clientes em grupos menores de acordo com as características locais, regionais. Se eu sou uma empresa que opera a nível mundial, eu posso criar uma unidade estratégica de negócio para o Oriente Médio uma unidade estratégica de negócio para a América Latina e por aí vai então a segmentação geográfica envolve separar os clientes de acordo com as regiões, bairros, cidades, países entre outros aspectos Vamos nessa dando segmento você vai pensar agora na segmentação demográfica, Quando eu falar segmentação demográfica, eu julgo pertinente você pensar no IBGE. O IBGE vem entrevistar você e pergunta: qual o seu nome? Qual o seu gênero? É, quantas, quanta, é, Qual a sua renda familiar? Qual o seu grau de escolaridade? Então, quando eu falo em segmentação demográfica, vamos colocar aqui alguns aspectos que a gente pode levar em consideração: Ó, gênero, idade, renda grau de escolaridade São aspectos demográficos que podem ser levados em consideração na segmentação de mercado. Por exemplo, numa instituição financeira é muito importante o aspecto renda. Por quê? Se eu segmento os meus clientes de acordo com a renda, eu sei quais produtos oferecer para quais clientes. Então eu tenho ali uma carteira com clientes com renda de R$ 1.000 até R$ 3.000, uma carteira com clientes com renda de R$ 3.000 a R$ 5.000, uma carteira de clientes com renda entre 5 mil e 10 mil, outra carteira com clientes com renda superior a 10 mil. Então, note, essa é a segmentação demográfica. Aí você vai dar um passinho a mais e colocar o seguinte: agora nós temos duas. Que as pessoas fazem bastante confusão entre elas. Então vocês precisam diferenciá-las com muita precisão, que é a segmentação psicográfica, perdão. Vamos lá, psicográfica. E a segmentação demográfica. Que demográfica, Rafael? Comportamental, perdão. Olha só, qual vai ser a diferença fundamental? Na psicográfica, eu levo em consideração aspectos psicológicos intrínsecos ao indivíduo como, por exemplo, o seu estilo de vida, a sua personalidade, entre outros aspectos. No comportamental, diferentemente, eu levo em consideração o comportamento de consumo. Presta atenção, tem diferença brutal entre psicográfica e comportamental. A psicográfica leva em consideração os aspectos psicológicos intrínsecos do indivíduo, ao passo que a comportamental leva em consideração o seu comportamento de consumo. Então, vamos pensar no seguinte. É... Comportamental. Eu tenho clientes que compram gás. Esse é um exemplo de uma prova antiga do Liquigás. Alguns clientes compram gás para cozinhar, outros clientes compram gás para aquecer a água dos chuveiros. Então eu posso segmentar os meus clientes de acordo com o comportamento de consumo, padrão de consumo. Clientes que compram gás para cozinhar. Clientes que compram gás para aquecer água. Esses clientes formam dois segmentos com necessidades e características distintas. Vamos mais longe. Eu tenho clientes que buscam sempre o menor preço, isso é um comportamento de consumo. Eu tenho clientes que buscam sempre o serviço mais rápido, isso é um comportamento de consumo. Eu tenho clientes que buscam sempre o serviço que traz mais benefícios, isso é um comportamento de consumo. Então, note que a comportamental está associada ao comportamento de consumo das pessoas e não a aspectos psicológicos intrínsecos do indivíduo. Por exemplo, eu tenho um cliente que é vegano. Ser vegano é um Estilo de vida, isso é psicográfico, pegou? Isso não é comportamental. Agora, note: aspectos psicográficos influenciam o comportamento de consumo? Sim, mas quando eu trato de segmentação, você vai pensar em psicográfico, como aspectos psicológicos intrínsecos ao indivíduo, como sua personalidade, seus valores, seus princípios, e comportamental é como ele se comporta no mercado consumidor. Aí você vai voltar à tela comigo, olha lá. Nós temos aqui alguns tipos de clientes. Quais são os tipos de clientes? São os clientes de fundos conservadores, os clientes de fundos moderados e os clientes de fundos arrojados. Quando eu falo um cliente de fundo conservador, ele prefere investir em fundo que tenha baixo risco, ele não gosta de correr risco. Quando eu falo um cliente que investe num fundo arrojado, ele não se abala com eventuais variações nos rendimentos de suas aplicações, ele entende o mercado financeiro. Quando eu falo de um cliente moderado, seria o meio-termo. Note Clientes conservadores, moderados e arrojados estão associados ao comportamento de consumo dessas pessoas que consomem investimento, o produto investimento. Então perceba, não tem nada de afetivo aqui, não tem nada de demográfico, não tem nada de experimental, só tem. Comportamental como resposta possível. E curiosamente, esse aqui é o tipo de segmentação que a Cesgranrio Rio mais cobra nas provas, então deem uma atenção especial à comportamental. Então, questão de número 3, gabarito letrinha é. Vamos embora para a questão de número 4. Ao analisar o mercado de uma região, o gerente identificou três tipos de clientes bancários. O primeiro grupo de clientes decide o banco que contrata com base na rapidez. Então, temos clientes que buscam rapidez no serviço. O segundo grupo reúne consumidores que consideram mais importante o custo. Temos clientes que buscam sempre o serviço mais barato. O terceiro grupo é formado por indivíduos que consideram mais importante a segurança que o banco pode oferecer. Então, note o que, que nós temos aqui? Três espécies de clientes que estão buscando benefícios diferentes. Nós temos clientes que buscam rapidez, clientes que buscam menor custo, clientes que buscam segurança. É, note, o tipo de segmentação empregado, nesse caso, não é geográfico, não é. Demográfico e não é psicográfico. Por que não é psicográfico? Porque eu não estou levando em consideração aspectos psicológicos intrínsecos dos clientes. Eu estou levando em consideração o comportamento de consumo deles. Aquele que quer o produto mais barato, aquele que quer o produto mais rápido, aquele que quer o produto mais seguro. Ou seja, aqui nós temos uma segmentação comportamental relacionada aos benefícios buscados pelos clientes. Então, quando eu olho aqui para a questão, novamente, nós vamos marcar comportamental. Questão de número 4, gabarito, letrinha A. Vamos nessa. Questão de número 5. Ao implantar ações para reduzir os custos, inclusive os não financeiros, nas transações dos clientes, os diretores de um banco têm o objetivo de. Aqui eu quero que vocês prestem muita atenção no seguinte: existe uma coisa chamada valor percebido pelo cliente. Esse valor percebido pelo cliente pode ser maior, pode ser menor ou neutro, conforme a gente vai ver aqui numa situação hipotética. Agora, como é que você vai entender o que é valor percebido pelo cliente? O valor percebido pelo cliente relaciona-se ao custo-benefício. Então, você vai pensar em custo versus benefício. Aí você vai pensar no seguinte agora: quando eu me refiro a custo, esses custos podem ser financeiros ou podem ser não financeiros. Então o que, que eu estou dizendo para vocês? Custo é algo financeiro ou não financeiro? Agora quando eu falo custo, ele coloca um sorriso na sua cara ou coloca uma carinha triste? Quando eu falo custo, ele Impacta a, o valor percebido negativamente. Agora você vai vir para cá comigo. Quando eu falo benefício, esses benefícios estão associados àquilo que a gente entrega para o cliente. Os benefícios vão deixar o cliente feliz. Aí eu quero que você pare e pense agora no seguinte. é O serviço é rápido, benefício. O serviço... Agrega muito valor ao cliente, benefício. Você faz isso e ganha um brinde, benefício. Benefício sempre vai te deixar feliz, custo sempre vai te deixar triste. Então, o que eu quero que vocês entendam? Se eu quero entender o valor percebido pelo cliente, eu fixo que quanto maiores os custos e menores os benefícios, menor o valor percebido pelo cliente. Quanto menores os custos e maiores os benefícios, Maior o valor percebido pelo cliente. Logo, os custos exercem influência negativa na percepção do cliente, ao passo que os benefícios exercem percepção positiva de valor no cliente. Então, se eu quero aumentar o valor percebido, o que, é que eu tenho que fazer? Aí eu sugiro que você pense aqui no seguinte: vamos pensar aqui numa situação hipotética simples em que de um lado eu tenho custo, do outro lado eu tenho benefício. E ali mais para frente eu vou ter o valor percebido: custo, benefício, valor. Vamos lá. O que, que eu quero? Eu quero aumentar o valor percebido. Para aumentar o valor percebido, eu posso aumentar os benefícios, manter os benefícios, Aí eu lhe pergunto, se eu aumento os benefícios e mantenho os custos, ou se eu mantenho os benefícios e reduzo os custos? Estou te dando aqui duas situações hipotéticas. O que, que aconteceu na primeira? Aumentei os benefícios e mantive os custos. O que, que vai acontecer com a percepção de valor do cliente? Aumenta. Aumenta a percepção de valor. Se eu diminuo os custos. E mantém os benefícios, aumenta a percepção de valor do cliente. Agora, você quer aumentar muito, você aumenta aqui os benefícios, ao mesmo tempo em que reduz custos. Aí é um mundo maravilhoso. Note que aqui você aumenta a percepção de valor do cliente. Pegou? Agora, vamos lá. O que, é que eu posso fazer para. Ao invés de aumentar a percepção de valor do cliente, diminuir. Bom, para diminuir a percepção de valor do cliente, eu posso. Vamos colocar aqui três opções também. Vamos botar essas, essa aqui primeiro. Ó. Eu mantenho os custos e reduzo os benefícios. Aí o cliente fica chateado. Ó, isso aqui reduz o valor percebido. Quer reduzir mais ainda? Aumenta os custos e diminui os benefícios. Aí você reduz mais ainda. O cliente fica extremamente chateado com isso aqui. Qualquer outra situação hipotética, nós vamos manter os benefícios ao mesmo tempo em que aumentamos os custos. Isso também reduz o valor percebido pelo cliente. Agora, olha só, pessoal, isso aqui também pode ser neutro? Pode ser neutro. Quando é que vai ser neutro? Vai ser neutro quando você. Aumenta os custos, mas também aumenta os benefícios. Neutro. Ou quando você mantém os custos e também mantém os benefícios. Neutro. Ou então quando você reduz os custos. E reduz os benefícios, fica neutro. Então, o que é valor percebido pelo cliente? É uma relação custo-benefício, em que o benefício exerce pressão positiva, o custo exerce pressão negativa. Então, por exemplo, eu posso aumentar o valor percebido pelo cliente. Mantendo os benefícios e reduzindo o tempo de fila no banco? Posso, por quê? Fila do banco é um custo não financeiro. Eu reduzo o tempo de fila e mantenho os benefícios. Aumento o valor percebido pelo cliente. Vamos lá. Eu reduzo a taxa bancária e incremento o serviço para o cliente. Aumento o valor percebido. Agora eu aumento a taxa bancária e mantenho os mesmos serviços. Aí o cliente reduz o valor percebido, ele fica puto. Ele te troca por um banco digital, se você der bobeira. Vamos voltar à tela. Vamos à questão. É, questão. Ao implantar ações para reduzir os custos, inclusive não financeiros. Então, o que, é que ele está fazendo? Reduzindo custos nas transações dos clientes. Os diretores de um banco têm o objetivo de. Bom, se eles estão reduzindo custos, inclusive os não financeiros, eu imagino que eles tenham a pretensão de aumentar o valor percebido pelo cliente. Então eu iria aqui ó, na letra E, aumentar o valor percebido pelo cliente. Lembrando que valor percebido é decorrente da relação custo-benefício. O que, é que eu quero sempre, se eu quero aumentar valor percebido? Reduzir custos e aumentar benefícios. Essa é a lógica básica. Portanto, o gabarito da questão 5, letra é. Vamos embora, vamos na questão de número 6. Um funcionário, em um determinado setor, desenvolveu uma maneira própria de atuar, alinhado à visão e à missão da organização e aos normativos internos. Ele se tornou uma referência por sempre ter um conselho ou uma orientação a dar aos colegas, mesmo que usando metáforas e uma linguagem nada usual, em uma espiral do aprendizado. Bom, pessoal, aqui temos a definição do tema da questão: aprendizado. Se for cair aprendizado organizacional na sua prova, eu imagino que caia sobre esse pontinho aqui. Que é a espiral do aprendizado de Nonaka e Takeuchi. Bora lá! Primeiro, nós temos que ter em mente o seguinte: vem comigo. Existe o conhecimento tácito e o conhecimento explícito. Conhecimento tácito e conhecimento explícito. Quando eu pensar em conhecimento tácito, sugiro que você pense, por exemplo, em sua experiência devida. Está dentro de você, é uma coisa sua, é conhecimento tácito. Conhecimento explícito, pensa, por exemplo, em um manual, que pega uma experiência e transforma em uma metodologia, um manual. Aí você vem comigo. O que você vai enxergar agora? Conhecimento ou é tácito ou é explícito. Pessoal, conhecimento explícito é fácil de gerenciar. É um monte de livro, eu boto na prateleira, organizo, beleza. Agora, conhecimento tácito dentro das organizações, que é a experiência prática das pessoas, é extremamente difícil de gerenciar. E aí nós temos modos de conversão do conhecimento. Aí, para entender esses modos de conversão do conhecimento, sugiro que você pense em um plano cartesiano. Jesus não podia ser mais torto isso aqui? Bora lá. Pense aqui em um plano cartesiano comigo, olha só. Eu vou tentar ser o mais simples possível. Imagine o seguinte: nós temos dois funcionários, o funcionário A e o funcionário B. O funcionário A está compartilhando sua experiência com o funcionário B. Aqui eu quero que você entenda o seguinte: quando o funcionário A compartilha a experiência com o funcionário B, nós temos o que eu vou chamar de socialização do conhecimento. A socialização do conhecimento permite compartilhar conhecimento entre as pessoas. Isso permite que o A pegue o seu conhecimento tácito e gere mais conhecimento tácito em B, que é a experiência prática de vida. Então nós temos a socialização. O que é socialização? pegar um conhecimento tácito de alguém e compartilhar com outro alguém tácito tácito agora vamos lá vamos supor que o nosso funcionário A ao invés de socializar o conhecimento ele decide escrever um livro ou um manual quando eu falo livro ou manual isso aqui é um conhecimento esse explícito. Se ele escreveu isso com base na sua experiência, note que ele pegou o seu conhecimento tácito e transformou em conhecimento explícito. Esse é o modo de conversão do conhecimento que nós vamos chamar de explicitação, externalização ou exteriorização. Agora, vamos lá. Vamos supor que alguém pegue um livro, e faço uma fusão com um manual. Então nós temos aqui ó, um livro e um manual sendo juntados. Isso aqui é o que eu vou chamar de combinação. O que, que é a combinação? É quando eu pego um conhecimento explícito e transformo em mais conhecimento explícito. Aí eu quero que você pare e pense agora no seguinte. Vamos supor que alguém pegue esse livro manual que foi combinado, estude ele e aprenda tudo sobre ele. Presta atenção: alguém pegou esse livro manual, estudou e aprendeu tudo sobre ele. O que, que nós temos aqui? Nós temos o processo de internalização. Aqui eu quero que você perceba o seguinte: na internalização, nós vamos pegar um conhecimento explícito. E transformar em conhecimento tácito. Aí eu quero que você enxergue o seguinte agora: pense na seguinte situação hipotética. Esse aqui é todo o conhecimento do mundo. Alguém gerou esse conhecimento e compartilhou com outras pessoas. Aí eu tenho mais conhecimento. Uma pessoa pegou e escreveu um livro que foi combinado com outros livros, que foi estudado, e aí vai gerando mais conhecimento. Isso aqui gera uma espiral do conhecimento, no sentido de que o conhecimento vai se expandindo infinitamente. Quanto mais conhecimento gerado, mais conhecimento gerado. Isso aqui se expande nessas direções. Ó. Gerando uma espiral do conhecimento. Aí, aqui a questão é muito simples de matar. Olha só. Visando a sustentabilidade organizacional, verifica-se que o funcionário converte conhecimento tácito em conhecimento explícito. Se eu quero converter conhecimento tácito em conhecimento explícito, eu tenho a exteriorização gabarito letra B. Só isso, pessoal. É, se lembrar desse esqueminha aqui, vocês conseguem matar muitas questões. Bom, tempo estourado, cheguei aqui ao final do meu tempo, depois de alguns probleminhas técnicos, é, ainda assim chegamos aqui ao final do nosso, da, das nossas questões, né? Conseguimos aqui resolver um universo expressivo de seis questões, entendendo e compreendendo bem cada ponto, sem pressa, sem desespero. Tem mais outras questões aí para vocês resolverem já com gabarito, vai até a questão de número 29, terminem de fazer essas questões. Por hora, pessoal, eu agradeço enormemente a presença de cada um de vocês. Espero que a aula tenha sido útil e relevante em sua preparação. Deixo aqui algumas informações básicas. Ó, é... Nós vamos começar a gravar o curso atualizado para a Caixa. Curso Atualizado. Ele vai ser a partir de quando? Ele vai começar na sexta da semana que vem. Sexta da próxima semana. Depois, esse aqui é o início. Depois ele vai ser toda segunda e sexta. Toda segunda e sexta vocês vão ter aula comigo. E aí nessa segunda e sexta que eu ainda não tenho um horário exato, mas vai ser segunda e sexta aonde? Vai ser no YouTube do Gran. Aí como é que você fica sabendo o horário? Você pode me seguir lá no Instagram, que eu vou, vou vou me dedicar a isso, pessoal. Prometo que eu vou divulgar lá o horário das aulas. Eu sou muito ruim de Instagram, mas eu vou divulgar lá o horário das aulas. Deixa eu pegar aqui o Instagram para passar para vocês. Qual é o nome do trem lá? Como é que eu vejo o nome do meu perfil aqui no Instagram? Achei. É Prof. Rafael Barbosa. Aí depois mais um A, Pronto, esse é meu Instagram. Esse aqui é o Insta. Aí eu vou avisar lá o horário das aulas, que serão no YouTube do GRAM. Começa sexta da próxima semana, depois vai ser toda segunda e sexta, em que a gente vai gravar um curso atualizado de atendimento, vendas e negociação para o concurso da Caixa Econômica Federal. Bem específico, pessoal. É... No Banco do Nordeste não tem, viu, Mário Félix? Essa disciplina você só tem os tópicos 7 e 8 que são de sustentabilidade e são dois planos específicos do Banco do Nordeste. Então não vai ter curso atualizado meu para eles. Aqui eu estou falando só do meu curso, tá? Então é isso, pessoal. Feitas essas considerações, deixo um grande abraço a todos e nós nos vemos aqui no YouTube do Gram na próxima sexta-feira para começar o nosso curso atualizado para a Caixa Econômica. Tchau, tchau! Olá meus queridos, aqui professor Maurício Franceschini trazendo para você então informática nessa parte aqui do nosso evento da Caixa Econômica Federal. Nós vamos ver então algumas questões, né? Nosso objetivo é ver aceses Rio, Então nós vamos explorar bastante questões aqui da Cesar Rio. CES Rio. pega pesadíssimo na informática, né? especialmente Excel. Vou trazer uma questão de Excel aqui muito boa. E aí o material Acho que já está disponível para vocês na, no link da descrição do vídeo. Se não tiver grande breno, disponibiliza aí para gente, para o pessoal poder baixar, ok? Antes de mais nada, eu quero convidar você a fazer parte aí, tá? Da minha rede social. Pega aí a câmera do seu celular, que eu tenho certeza que você está com ele aí na sua mão, que ninguém vive sem celular na mão, não é verdade? Então Vai lá, já virou um rim da pessoa, né? É o seu o seu segundo, terceiro rim. Então você tem aqui, né? Então olha lá, uh, temos aqui então essa uh, esse QR code que eu quero que você então aponte sua câmera para cá e você vai cair lá no meu Instagram @prof.mauroisfranceschini. Fez aí? Beleza? Então vai lá, segue o professor. Beleza, a gente tá numa live, você está assistindo aqui, vai assistir algumas coisas de informática e tal, mas aí você fala, cara, eu queria fazer o curso desse professor. Então, ó, aponta para cá, para esse QR Code, você vai cair no meu curso completo de informática para concursos do Gran Cursos Online, Professor Maurício Francisquinho. Código desse curso lá na plataforma do Gran, 149083. Você cai direto nele. Ah, professor, já sou assinante. Então você salva esse curso lá na sua assinatura para você não ficar procurando depois beleza então eu tenho certeza que você vai aprender muito você vai estudar para a Caixa Econômica Federal você vai estudar para um bocado de outros concursos para gabaritar ok maravilha então vamos lá gente a gente tá agora ao vivo ao vivo com essa galera aqui ó que está Assistindo comigo, né? a gente tem nesse exato momento ah, 201 pessoas assistindo ao vivo aqui comigo. E participa aí, galera, do chat, tá? A gente tô vendo aí o pessoal participando, Lucas Albuquerque, Guilherme Machado, né? Mário Félix. Muito bom, muito bom. Então vamos, vamos lá, pessoal. Sem mais delongas, nós vamos aqui pra nossa. A primeira questão que eu quero trazer para você aqui hoje, tá? essa nossa primeira questão do César Gran Rio, vamos lá na tela que eu vou trazer para você. Olha lá então a questão. A questão diz o seguinte. Vamos que vamos. Ah. Opa! Agora sim sem querer aqui acabei clicando no lugar errado então, vamos lá primeira questão aí já pegando pesado pesado no Excel porque o Rio gosta muito de Excel não é verdade então Lucas hoje você vai você vai dar uma olhada aqui como que o Excel é cobrado pesadíssimo, tá? No concurso, nos concursos da Cesgranrio. Olha essa daqui, ó. Imagine que uma pessoa está trabalhando em uma planilha do Excel e precisa que uma coluna fique visível na tela enquanto rola a planilha vertical ou horizontalmente. Qual ferramenta permite que se execute tal ação? Aí ele coloca lá, A ah, Tabela dinâmica. B. Redefinir posição. C. Fixar coluna. D. Exibição lado a lado. E. Congelar painéis. E aí? Pessoal, eu quero muito a participação de vocês. A Daniele já sabe como é que eu cobro, né, Daniele? É sempre assim, ó. Coloca assim, ó. Número da questão e a sua resposta. Para eu saber que você está respondendo essa questão de agora, tá? Beleza? Ah, então, né? Por quê? Porque às vezes você chega depois, aí eu já tô ao vivo lá na questão 5 e você chegou depois e tá respondendo a 1. Um. Aí eu não vou saber, tá bom? Beleza, ó, lembrando, tá? Ó, quando eu falei para você aqui, ó, Ivanberg, que nome diferente, né? Bonito esse nome, Ivanberg. Legal. Olha só, Ivanberg, é quando eu falei desse curso aqui, esse curso é o do professor Maurício Francisquini. Esse é o código do meu curso lá, tá? Pra falar a verdade, eu nunca consegui achar o, o curso pelo código lá na plataforma do GRAM. <laughs> nunca consigo achar. Eu sempre vou pelo meu nome, né? Eu coloco o código lá, mas não acho de jeito nenhum, cara. Não sei por quê. Mas quando você é, usa esse QR Code, já cai direto lá no meu curso, tá bom? Só pra. Situar aí, beleza? Do GRAM, na plataforma do GRAM, gente? Claro, né? Beleza, vamos voltar aqui então, tá? É mesmo, nome de física ou matemática, verdade, Lucas? Ivenberg. Heisenberg. Só lembrei do, do, do Breaking Bad. <laughs> vamos lá. Então, gabarito dessa primeira questão aqui é, de fato, o quê? A letra é congelar painéis. Como é que isso funciona? Vamos dar uma olhadinha. Vamos lá, coisa rápida, hein? Para não demorar muito para atrasar o colega que vem aí logo em seguida. Então, uh, eu quero aqui, né, pensa no seguinte. Eu vou pegar aqui o Excel e aí eu vou pegar uma tabela dessas aqui, ó. Por exemplo, essa tabela aqui, ó, uh, planejador de projetos. Pode ser esse daqui, Aí ó, tá vendo que eu rolei ó, e ela foi lá para baixo. E esse primeiro, essa primeira parte aqui, ó, que eu gostaria de permanecer para quando eu rolasse aqui, ficasse paradinha aqui. Então eu vou aqui em exibir né? e a gente vai em congelar painéis aqui nessa opção, congelar painéis. Eu posso dizer o que eu quero primeiro congelar a linha superior, ele só congela a primeira linha, congelar a primeira coluna, ou eu defino o que eu quero que ele congele, tá? Olha só, deixa eu desfazer aqui, né? Ah, quando eu congelo, deixa eu desfazer isso aqui, né? Eu quero, vamos voltar aqui, descongelar. Onde que ele vai congelar? Quando eu clico aqui numa célula, ele vai congelar tudo que está acima Tá? Tudo que está acima, ó, daqui para cima e à esquerda, daqui para cá. Então veja, ó, vou congelar painéis, congelar. Ele congelou o que está acima e à esquerda, viu? Ó. E aí se eu vier para cá também, ó, né? Fica tudo congeladinho. Então essa é a opção que a gente tem aí. Beleza? Congelar painéis. Que aí ele fixa aquelas colunas e linhas que eu gostaria que ficassem exibidas, mesmo que eu role ah, horizontalmente ou verticalmente tá? Essa, é, esse conteúdo. Tá bom? Beleza. Tem que tomar cuidado com as expressões que a gente usa, tá, gente? Estava numa reunião lá. Colega lá falando, pô, um caramba, velho, foi. E essa foi difícil. É porque eu fui muito discreto, né? Mas depois, dias depois, não teve jeito. A gente se reunindo de novo, eu tive que comentar essa daqui. O cara falou: não, não, porque é o seguinte, eu tô aqui, eu vi e tal, é só você dar uma rolada para baixo que você enxergue lá o negócio. Só dá uma rolada para baixo. Aí, né, aquele silêncio. Aí, mas beleza, aí ele continuou falando. Cara, isso daí depois foi foi assunto para muita piada depois, né? Cuidado, dá um scroll down, é melhor fazer scroll down, tá? Então, cuidado com as expressões que você usa em informática aí, que às vezes pode te complicar, viu? <laughs> Opa, deu um scroll down demais aqui agora. <laughs> vamos aqui, vamos para a próxima questão. Questão de número 2. O que está rolando aqui? Beleza. Uh, é, pior que é reunião só de homem, né? Aí você já viu, né? Isso daí é, é, é pano pra manga. Mas vamos lá. É, cuidado, hein, gente, quando for estudar. Fala assim, ó, scroll down, scroll. Acho que é assim, né? Scroll down. Deixa eu ver se é isso mesmo. Scroll down. Acho que é. Uh, vamos ver se é isso mesmo. Deixa eu pesquisar aqui. Scroll. Não ah, é sem W, tá? É, dois Ls ao invés de W. Scroll down. Scroll down. <laughs> Beleza. Vamos lá. <coughs> Bom, essa daqui é uma questão dificílima, pessoal. A função C no Excel é usada para retornar um resultado. Se uma determinada condição for atendida, verdadeiro, ou outro resultado, se a condição não for atendida, falso. Eu achei lindo, ele foi super didático, ele foi uma mãe aqui, trazendo essa questão, que ele explica para você o que é a função se. Olha que examinador bonzinho esse daqui, gente. É uma mulher, né? Claro, é uma pessoa, mulher, porque foi muito bonzinho. Se fosse um homem aqui, ia ter metido solo aqui, não é verdade? Fala a verdade. Então a mãe, é então, uma mãe essa daqui. A tabela a seguir apresenta uma classificação atribuindo letras aos números que são referenciados pela condição idade. Então ele mostra aqui, né, letras, né, referenciado uh, aqui, beleza? É, valeu Guilherme Machado, muito bom, né? Todos aí aprendam aí o Guilherme fez questão de deixar registrado aqui para gente, hein, gente? Nunca mais use a expressão em português, tá? Use em inglês que é mais elegante, tá bom? <laughs> Aí, olha só. De acordo com a tabela, a função alinhada se é... Gente, eu tô falando que aqui, vocês rio apesar de ele ter sido bonzinho, dela ter sido boazinha aqui no enunciado, a questão é muito difícil. Por quê? Porque ele cobrou a forma mais difícil da função se, que é a função aninhada. A função aninhada da função se significa o seguinte, que ele tem uma função se, mas ele tem uma outra função se dentro de uma função se. Olha que interessante. Essa que está dentro dessa, que está dentro dessa. Isso é aninhamento de ninho, né? Tá ali no ninho, ali dentro, né? Beleza? Beleza. Mas vamos lá. Marquinho é top então no Excel, porque ele falou que a questão fácil, né? Mas vamos lá. Olha só. Primeiro lugar, você tem que saber enxergar isso daqui, né? Enxergar que existem três funções si, uma dentro da outra, tá bom? Beleza. Aí ele tá falando o seguinte. O que que eu tenho que saber? Eu tenho que saber que se for se for maior que 89 anos, S. Se for de 80 a 89, vai ser N. De 70 a 79, O menor que 70, F. Tá? Então, isso aí é a, uma distribuição né, que a gente tem aí de frequências, né, a gente tem uma distribuição de frequências, e, e, só que aqui né, ele nem está, nem é a distribuição, porque aqui é só uma categorização. Se for S, vai ser L, S, N, O, F, beleza? Beleza. Como que ele faz isso? Aí eu tenho que ver. Olha só: se a idade for maior que 69 F, vamos ver aqui ó. For maior que 69 vai ser F. Não, ele está falando que se for menor que 70, vai ser F. Ou seja, menor que 70 F, não maior que 69. Então isso aqui a gente já elimina de cara. A gente elimina. Né? Olha o outro. Se for maior que 70, F. Não. Menor do que 70, F. Então, elimina esse aqui também. Tá bom? Beleza. Próximo. que a gente tem aqui? A gente tem agora. Idade Maior que 79, O. Vamos ver aqui. Ó. De 70 a 79, O. Então não é maior que 79. Então elimino. Elimina. Próximo. De idade maior que 80, S. Olha só. Maior que 80. Ó. De 80 a 89, N. Também elimino S. Tá? E o próximo. Idade maior que 89 S. Idade maior que 89 S. Beleza! Se ele for, vai ser S. E se não for? Se não for, significa que ele é menor que 89. Então vamos ver o que vai acontecer se for menor que 89. Menor ou igual a 89? Idade maior que 79, ou seja, de 80. Até 89n, de 80 até 89n. Entenda a leitura: olha só, maior que 89s. Beleza, maior que 89s. E se não for? Se não for, significa que ele é menor ou igual a 89, né? Então eu sei que é menor ou igual a 89. E o que? Idade maior que 79. Eu sei que ele é menor ou igual a 89, já, porque se for falso do maior que 89 significa que ele é menor ou igual. Mas aí ele vai ter um critério que ele vai colocar, que é o quê? Maior que, tá aqui, ó. Maior que 79. Significa que é de 80 até 89, que vai ser o que, Vai ser a letra N, né? Vai ser N. Então, gente, gabarito é esse aqui. Não tenha dúvida, tá? Esse aqui é, portanto, a resposta, beleza? muito bem pois é Lucas é função alinhada tá legal função alinhada é isso é a função que a gente tem dentro da outra de ninho tá legal de ninho tá ali alinhada beleza tá eu tô segurando aqui porque ele quer o controle aqui para eu fazer a projeção beleza deixa eu ver quem mais aqui ó quem mais está falando aqui eu tô olhando para cá porque aqui é a minha telinha com Uh, os comentários de vocês, né? Uh, eu acho que, é que tem que testar cada alternativa para saber a resposta. Daniele, é exatamente isso. Não tem para onde fugir, você viu? Eu fiz exatamente desse jeito. Eu fui vendo item a item aqui, né? Passando um por um para saber. Às vezes eu tenho que fazer vários. Por exemplo, se tivesse dado certo na primeira aqui, ó, nessas daqui, a primeira função se alinhada, que a primeira deu certo, eu ia ter que testar a próxima. Ah, e essa daqui, deu certo. Eu ia ter que testar a próxima. Não tem jeito. É um por um. A sorte foi que ele deixou tudo já respondido na primeira alinhada aqui, ó. Nessa primeira aqui, ó. Na primeira se eu já fui matando. Matei a letra A, matei a letra B, matei a letra C, matei a letra D. Já... Aí sobrou a letra E. Tá bom? Então, é isso daí. Outro comentário aqui, ó. Uh, também a Érica quando eu respondo desse modelo é sempre eliminando exatamente é forma de eliminar tá é, tem raciocínio lógico aqui sim porque usa a questão do se si, né o se si e então então usa raciocínio lógico com certeza tá mas e o terceiro se si? o terceiro se si, quer que eu fale do terceiro se si? vamos falar do terceiro se só fui até o segundo né vamos lá no terceiro vamos lá com certeza olha só respondendo aqui então o a o Eloy né? E o terceiro, sim, então eu já, eu já vi aqui né? Eloy, ó, já vi esse aqui, beleza. E se não for esse aqui, se não for esse aqui, significa que é menor ou igual a 79, né? Então olha só, menor ou igual a 79 tá aqui ó, a 79, mas menor que ele, só que ele fala o que se idade for maior que 69, significa que é de 70. Até o que? 79. Letra O. E se não for, se não for, é menor que o que? Menor que 70. Né? Menor que 70, porque eu já falei aqui que igual a 70 é isso daqui, né? Então, se for maior ou igual a 69 aqui é, é igual a 70. Se não for, ele é menor que 70. Menor que 70 é o quê? É o F. Beleza? É isso aí então, tá? Uh, entendeu agora, Eloy? Agora ficou claro aí para você, né? Porque a gente viu aqui que se for menor ou igual a 79, n. E se não for? Se não for, significa que ele é o, maior ou. O, perdão, olha aqui, ó. Maior ou igual a 79. Significa que é de 80 para cima. Né? Maior ou igual a 80, tá? De 80 para cima. Se não for, se não for, ele é menor ou igual a 79. Menor ou igual a 79. Só que ele fala. E maior que 70. Se a idade for maior que 70 e menor ou igual a 70, maior não. Maior ou igual a 70. Ah, isso aqui é maior ou igual a 70. Mesma coisa, maior ou igual a 70. E menor... E uh, menor ou igual a 79. Beleza? Se não for, a gente sabe que é menor que 70. Tá bom? Ficou claro isso daqui? Aí que está. Ele não colocou. A gente tem que fazer a leitura, Eloy. A gente tem que fazer a leitura contrária. Ele falou assim: ó, fiquei confuso com o sinal de menor. Vamos ver, olha só, presta atenção. Maior que 89, né? Só que você não tá vendo aqui, ó. Esse aqui é o único que bate, ó. Maior que 89. Maior que 89. Beleza, bateu. E o próximo? O próximo significa o seguinte: você tem que olhar isso aqui, ó. Se for falso isso daqui, é o seguinte. Ele, verdadeiro, é o seguinte. Maior que 89. Mas se for falso? Se for falso, é menor ou igual a 89. Menor ou igual a 89. Tá? Menor ou igual a 89. Eu já sei que é esse aqui, ó. É esse aqui. Mas e essa parte aqui? Como é que eu leio? Eu leio aqui, ó. Idade maior que 79. Olha só. Maior que 79. Maior que 79 é a mesma coisa que eu estou falando o quê? É igual a fazer o quê? Maior ou igual a 80. Isso aqui é igual. Tá? Maior que 79 ou maior ou igual a 80. Por quê? Porque vai começar a partir do 80. Maior que 79 é de 80 para cima. É maior ou igual a 80. Então, de 80 a. 89, sacou? É essa leitura que você tem que fazer. Porque ele não vai colocar igualzinho, a gente está pensando, igual tá falando aqui, não. Ó. Ele não vai fazer igual tá falando aqui. Ele não vai fazer isso, não. É diferente aqui o jeito que, que é colocado, tá bom? Maravilha, vamos para a próxima. Essa eu considero uma questão dificílima, essa daqui, tá bom? Bem difícil mesmo. Então, é. Temos que dominar esse tipo de questão. Vamos para a próxima, questão 3. O sistema operacional, cujas características são utilizar código aberto e interface por linha de comando, é o. Vai lá, você vai colocar para mim o número da questão e a sua alternativa. Veja que essa é uma questão também de escriturário. Mas foi uma questão de mão beijada. né? Muito, muito, muito fácil. Exatamente. Agora, porque facilitar se pode complicar e te confundir, não é verdade? Vamos lá. Vamos lá, então. Vamos à resposta de, dessa questão. Gabarito, é, letra C, que é o Linux. É bem tranquila. Bem tranquila, bem tranquila. O que que acontece aqui, gente? O Linux, ele tem interface por linha de comando. Isso é importante você saber. Mas é importante saber que ele também possui interface gráfica. A base dele, do Linux, o core do Linux, né? o núcleo do Linux, ele é, ele é em linha de comando. Só que, Algumas distribuições, que são pacotes de instalação do Linux, criaram interfaces gráficas tão boas e tão fantásticas como o Mac, como o Windows 11, tá? Existem assim interfaces fantásticas, a própria interface do Linux Ubuntu atual, que é a Gnome, ela tá fantástica, maravilhosa, uma interface incrível. Ah, professor, eu não quero usar o Windows, quero usar Linux no meu computador. Use, porque hoje em dia ele é compatível com tudo, a instalação dele é super simples, ele é todo gráfico, então vale a pena. Tem um computador velho lá na sua casa, não está usando direito e tal? Faz a experiência, baixa o Linux Ubuntu e roda lá para você ver, você vai gostar. Ele está muito bacana. Não tá? pode ser muito velho também, não, né? senão não vai ter compatibilidade com as funcionalidades. Vamos lá agora para a questão de número 4. Isso, Marquinho, a sacada foi o código aberto ali, né? Ele é uma, um software livre, código aberto, e aí os outros não são assim, né? A Autoridade Certificadora AC emite certificados digitais com o objetivo de atestar a associação entre uma chave pública e uma entidade que pode ser uma pessoa física, pessoa jurídica, cliente de rede ou servidor de rede. Isso aqui é bem interessante. Eu estou gostando muito dessa pessoa que está fazendo, elaborando essas questões, tá? Da Cesgranrio, Rio. Marada, eu achei muito boa a elaboração dessas questões. Né? Ele dá uma explicaçãozinha, faz bem direitinho isso aqui para você entender o que é o, o, o cerne de certificados digitais. Quando um certificado é emitido para uma pessoa física, o Certificado digital contém a assinatura digital apenas da ou do letra A, pessoa física B, AC. O que, que é AC? Autoridade certificadora C, pessoa física e da AC D, estação na qual o certificado está usado, será usado E, é servidor que exige o certificado digital. Vai lá, pessoal, faz comigo aí a resposta da questão 4 que eu quero ver essa galera respondendo aí, muita gente vai tomar posse nesse concurso da Caixa Econômica. Pessoal, eu vou falar uma coisa que um bizu que a galera tá deixando passar, eu nem sei se eu deveria falar isso aqui, porque aí a galera vai saber desse segredo, mas eu tenho que falar, é obrigação minha. Muitas vezes, pessoal olha assim, a ah, escriturário, salário inicial, eu não vi qual foi, como que está o salário inicial hoje da Caixa. Você já sabe, isso ainda é edital, né? Mas quem sabe aí, pode falar quanto que está o salário inicial de escriturário da Caixa? Que eu quero ver aqui se você sabe. Aí eu vou falar uma coisa. Eu sei que não é muito alto. Não é muito alto. Tá? Vamos ver se alguém responde aí. Quem responder primeiro vai ganhar um chocolate. Olha lá. Então eu sei que não é muita coisa. né? Não é muita coisa. Aí olha assim o salário. Ah, não. É, vou tentar fazer outra coisa. O que o pessoal não sabe é que o plano de carreiras da Caixa é excelente. Você pode começar baixo aqui, só que lá você tem titularização, você vai fazendo provas, você vai crescendo lá dentro, você participa dos lucros, você ganha uma grana muito boa. A carreira de quem quer trabalhar como bancário na Caixa é excelente, no Banco do Banco Brasil também, tá? Então, olha é, lá, 3.500, 3.700, estão falando aqui, né? Mais benefícios. Não é um salário assim, uau, que atrativo. Realmente não é. Para começo, não é. Mas depois que você passa ali dois, três anos, meu amigo, você vai crescendo lá dentro. Você faz uma pós-graduação, você faz cursos técnicos, pega certificação disso, daquilo, daquilo outro e participa lá dentro com titularização. Você vai crescer lá dentro. Você começa como escriturário, daqui a pouco você vai para analista e lá dentro você ganha melhor. Então presta atenção nisso que eu estou te falando, tá bom? Muito importante mesmo. Então, se você estava pensando, ah, será que eu faço caixa ou não? Agora veio a resposta definitiva para você. Vamos aqui a resposta da questão número 4, letra B. Ora, professor, como assim? Exatamente isso. O certificado digital é um documento digital que você possui. Lá dentro, o certificado digital ele é emitido por quem? Pela autoridade certificadora. Ora, para que o certificado digital tenha uma validade jurídica, a própria autoridade que o emitiu o assina, para dizer: ó, sou eu que estou emitindo essa, esse certificado digital e por isso ele tem validade jurídica, por causa da minha assinatura, que sou a autoridade certificadora, que estou colocando no certificado digital. Professor, mas e a assinatura do. É, do proprietário do certificado digital, do dono do certificado digital? Claro que não tem, ele não vai assinar o próprio certificado digital. O que temos ali são as chaves pública e privada do, da entidade, ou seja, do proprietário é, daquele certificado digital. Você tem as chaves pública e privada. Né? E aí sim, esse titular vai assinar os documentos e, e as transações que ele fizer com o seu certificado digital. Mas para dar validade ao certificado digital, quem tem que assinar é quem está acima dele, que é quem? A autoridade certificadora que emitiu aquele certificado digital. Tá bom? Beleza? Ok? Olha aí, ó. Assistente de atendimento, 6.710. Já, já sobe bastante, né? Função de caixa, olha quanto que sobe. Olha aí, tá vendo? É, é Só pra você ver, beleza? Então, pessoal, eu te falo. É, é agente público regido pela CLT, exatamente. Aí você fala assim: ah, professor, mas é seletista. Posso te falar uma coisa? Eu sou servidor público há 25 anos, tá? De um órgão federal, TJDFT. Sabe qual é a diferença? Por que? Agora eu vou falar para você. Por que ser é, agente né, público, empregado público da Caixa Econômica está sendo talvez uma vantagem muito grande? Vou te falar por quê. Porque todos os anos vocês têm reajuste. Vocês não, né? O pessoal da Caixa e do Banco do Brasil tem reajuste acima da inflação. Servidor público? Não tem. A gente fica à mercê de ser aprovada uma lei federal que mude o nosso plano de cargos para reajustar o nosso salário. A gente fica anos sem reajuste, anos. Para você ter uma ideia, no último plano de cargos é, plano de cargos e salários do, do Tribunal é, Federal, né, das carreiras Judiciário Federal, quando foi aprovado, a gente estava com a defasagem, presta atenção no que eu vou falar. A gente estava com uma defasagem de mais de 60% do nosso salário pela inflação. Olha só, a gente perdeu o poder de compra do nosso salário 60% porque faziam 8 anos sem reajuste. 8 anos e a caixa econômica sendo reajustada todo ano todo ano acima da inflação. Agora imagina, a gente que está aqui e o cara que entrou aqui, ele entrou com um salário menor do que o técnico do tribunal. Beleza, entrou aqui. Só que todo ano, ó, todo ano ele vai reajustando, reajustando, reajustando. Cara, com o tempo, avalia se é legal ou não, tá bom? Beleza? Muito bom, muito bom. Então não fica preocupado só com, esse, com essa parada aí de ah, é seletista. O que importa é você fazer o seu trabalho bem feito, tá legal? Você vai ter um, uma, um emprego garantido e um salário é, garantido. E se você for um bom profissional, ninguém vai te mandar embora. O pessoal fica, ah, mas estabilidade, estabilidade. Cara, estabilidade é para quem faz besteira. Quem não faz besteira não precisa de estabilidade, tá bom? Questão: nível de dificuldade média. Não é tão difícil assim, mas tem que saber esses conceitos de certificado digital, tá bom? Vamos lá. Então é isso, pessoal. Só eu só tô falando essa. Eu, eu tirei um pouquinho do meu tempo para falar sobre isso, que às vezes vocês ficam assim é, indecisos, não sabem porque o salário é pouco e tal. Não, gente, é um bico do salário. Eu conheço pessoas que estão trabalhando há alguns anos na caixa, têm uma vida muito boa, viu? Ah, mas é ralação. É, claro, né? Você quer fazer o quê? Sentar na cadeira e pôr o pé na na, na mesa e não trabalhar? Ah, pelo amor de Deus, né? Tem que ralar, tem que trabalhar, tem que entregar valor. Vamos lá, questão de número 5, os serviços de segurança oferecem um tipo específico de proteção aos recursos do sistema e visam satisfazer os requisitos da política de segurança do usuário. O serviço de segurança que visa a confirmar que a origem dos dados recebidos ou a entidade associada em uma comunicação são exatamente quem reivindicam um ser é o D, letra A autenticação, B, irretratabilidade, C, controle de acesso, D, integridade dos dados, E, confidencialidade dos dados. E aí, coloca aí, número 5 e a sua alternativa, vamos lá. A galera, já tá começando aí, beleza? Vamos agora A resposta. Já vou trazer a resposta. Letra A. Letra A. Deixa eu ver. autenticação. Exatamente, professor. Mas por que não é a letra é, B, né? Letra B. Muitas pessoas talvez perguntem aí, né? Qual seria a letra A ou a letra B, professor? Então, vamos entender aqui, né? porque isso é muito importante saber que a... qual a diferença, vou falar para você aqui, qual a diferença entre é, autenticação e irretratabilidade. Vamos, vamos entender qual a diferença? Isso aqui é importante, muitas pessoas estão errando isso aqui pelo fato de confundirem os conceitos, tá? Então vamos aqui entender o porquê não é irretratabilidade. E é um conceito assim bem, bem simples de entender. Ora, presta atenção. A autenticação é esse ato e, na verdade, na minha opinião, na minha opinião, o que está que acontecendo aqui? Olha o que a questão está falando, ó. Os serviços de segurança oferecem um tipo específico de proteção aos recursos do sistema. e ao... O serviço de segurança que visa confirmar, confirmar o serviço, confirmar que a origem dos dados recebidos ou entidades associadas são exatamente o que revendicam é ser. Você. você está fazendo o quê? Uma autenticação. O serviço é esse. É o princípio, é um princípio secundário chamado autenticação. Que é essa ação de confirmar. Agora, e se fosse a autenticidade? A autenticidade é o princípio que garante essa autenticação. Garante que, é o princípio que garante que o autor dos dados ou da transação é realmente quem diz ser. Esse é o princípio. E esse princípio secundário, a autenticação, é o ato de confirmar. Isso é o auto de confirmar. E a irretratabilidade? A irretratabilidade é a ação oposta, ou seja, é garantir que o autor da transação não negue, não tem como negar a sua veracidade. É o oposto. É a negação ali. Ele garante que não é possível negar. Ele vai pela linha oposta, entendeu? Quando falar de irretratabilidade, está falando da negação da autoria. Quando eu estou falando de autenticação e de autenticidade, eu estou falando da confirmação da autoria. Então, muita gente confunde aqui a, a autenticidade com a irretratabilidade. Tem que tomar cuidado aqui nesse caso, tá bom? Beleza, gente? Ficou claro aí para vocês? Então, questãozinha, nível médio de dificuldade. Não é tão difícil assim, né? Beleza? Exatamente, a palavra-chave é confirmar a origem. Vamos aqui agora para a questão de número 6. Um supervisor de equipe precisa redigir um memorando para enviar ao chefe imediato. Ele precisa da colaboração dos seus subordinados na edição desse texto. Todavia, o supervisor quer ter acesso ao histórico das alterações, quem alterou o que? a fim de que possa julgar Quais elementos, quais sugestões ele aceita ou não. Qual recurso do Word 365 impressão portuguesa oferece essa possibilidade? Letra A, correspondência, B, layout, C, pesquisar, d, revisão. É suplemento Essa é uma questão da onde? Olha só de onde é, ó. Da caixa. Uma questão recente, não é tão antiga assim, da caixa. Então, foi tranquila, porque ele está pedindo o um endereço só da guia. Ele quer o quê? Ele quer que você saiba o quê? Qual guia? bem tranquilo. Muitas vezes ele pede guia e grupo, né? Grupo de botões, grupo de botões. Quem assistiu minha aula do Word sabe, viu lá, né, ah, que eu falo de todas as guias. Eu falo de todas, todas as guias. Então, eu recomendo fortemente que você acesse o curso do professor Skin, né, e veja essa aula na qual eu trato de todas as guias, explico, dou as manhas para você saber memorizar cada uma delas, né? Como é que você faz? Associa com o que? Qual é a forma de você lembrar? E aí eu mostro para você, tá bom? E isso provavelmente esteve, pode ser que esteve aí, né? Não sei, foi comigo ou Érica? Não sei se eu usei essa questão aqui, tá? Mas essa é uma questão muito boa e recente. Geralmente deve ter sido um evento da própria caixa e eu devo ter pego né, essa questão por ser da caixa. Então, guia, revisão. Muito bem, pessoal. Muito bem. Estou gostando de ver a participação de vocês. A galera está bem ativa aqui na nossa live. Vamos que vamos. Agora, questão de número 7. Ó, essa questão é uma questão média, porque você tem que ficar memorizando né, qual é a guia. Por isso que ela é uma questão nível de dificuldade médio. Questão 7 também da caixa, né? o aplicativo de correio eletrônico pode ser configurado para enviar mensagens e acessar as caixas de mensagens que estão no servidor de correio. Um dos protocolos de comunicação mais usados para acessar as mensagens da caixa de entrada é o letra A SMTP, B IMAP, C SMB, D SSH e RDP. Ah, com Fabrício Melo, excelente professor, brotherzão. Um abraço para ele aí, se ele estiver assistindo, né? Cara top. Vamos lá. É... Faz tempo que a gente não se vê, né, Fabrício? Pô, cara, não precisa se encontrar, hein? Vamos lá, então, olha só. Você vai colocar aí o número da questão e a sua resposta. É difícil não fazer uma revisão. É difícil fazer uma revisão e não usar as questões do concurso passado, né, gente? Então acaba que a gente vai sempre se deparar aí com questões como essa, não é verdade? O amiguinho da família, legal. Uhum. Galera, resposta letra B, IMAP. Né? Ah, os únicos de e-mail aqui que a gente está vendo são esses dois. Tá? Os únicos de e-mail. Protocolos de e-mail. Diferença que este daqui é envio e este daqui é acesso ou recebimento. Tá? Acesso ou recebimento. Ele é um protocolo que permite acessar diretamente o servidor. Você está acessando lá direto no servidor. Detalhe, detalhe, usado em apps de e-mail. Como assim, professor? Não é, não é webmail, tá? E não Webmail. Tá legal? É o app de e-mail, não o webmail, beleza? Beleza então? Então é exatamente isso, Júnior. SMTP para envio e o para acessar o servidor. Exatamente isso, beleza? Mas o que ele tá falando aqui é para enviar mensagens e acessar mensagem. Um dos protocolos mais usados para acessar as mensagens. Da... Embora no início, no início da mensagem ele fala, né, que ele é, o correio eletrônico pode ser configurado para enviar e acessar, ele pede qual? De acessar as mensagens. Então de acessar é o IMAP, beleza? Então, muito bem, meus queridos. Vamos então para a questão de número 8. O Microsoft Edge pode sincronizar o histórico, os favoritos, as senhas e outros dados do navegador de um usuário em todos os dispositivos conectados. Para ativar a sincronização, deve-se selecionar a opção Sincronizar, pressionar o botão Ativar a sincronização, selecionar os itens que devem ser sincronizados e pressionar o botão Confirmar. A opção Sincronizar é uma das subopções da opção de configuração de letra A, Perfis. B sistema, C proteção da família, D cookies, permissões e sites e E privacidade, pesquisa e serviço. Vai lá, pessoal, na nossa aula de Edge, eu recomendo que você assista a aula de Edge do professor Maurício Mesquinho, você vai gostar demais, demais, tá? Coloca aí. Você vai ver que a gente fala sobre todas essas características aí, né, do Microsoft Edge. A gente tratou assim em detalhes aprofundadíssimos. Tá? para quem não viu a aula do professor Maurício Foschini de Microsoft Edge, que está caindo aí, né? Está caindo aí para vocês. Tá? Eu vou então mostrar aqui para vocês esse nosso, essa nossa aula. Então, quando você entra lá na aula do Professor Maurício Skinny de Microsoft Edge, você vai ter, então, aqui vários, esse é o menu principal, vários é, detalhes aí né, do navegador, quais as, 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 as funcionalidades, né, guias, coleções, favoritos, contas e sincronização, que é onde eu falo sobre esse assunto. Você clica aqui, cai então aqui e você vê então que fica na parte né, de perfil. Tá? Na parte de perfil. Você vê exatamente aqui, contas de sincronização, a parte de perfil. Né? Seu perfil. Você então tem aqui a parte pessoal, né? no caso aqui o meu perfil chamado pessoal. E tem todas essas partes de senhas, olha lá, ó, salvar senhas e tudo mais, tá? Muito legal. Então, é perfis, informações pessoais. É, então, onde a gente se depara aí com essa uh, resposta, tá? Letra A. Quem assistiu a aula, com certeza, mandou bem, não é verdade? Mandou bem. Então, eu recomendo fortemente que você que está aí assistindo a aula do professor Maurício você... É, assista essa aula aí, né? Quem sabe já deu aí o bizu, né? Você tem aí o link para acessar o curso do professor. Então é só pegar e acessar, beleza? Maravilha, vamos continuar? Vamos lá. Essa aí é uma questão de nível de dificuldade médio, que você tem que ficar sabendo o endereço das coisas. Todas essas com endereço, com certeza, são questões mais difíceis, né? Vamos agora para a questão de número 9, chegando quase ao final da nossa aula. A possibilidade de configurar. Configuração de conexões oferecidas pelo Firefox revela-se recurso interessante para organizações que necessitam, por exemplo, acessar um servidor de proxy que disponibiliza um serviço específico, não acessível ao público externo. Número de configurações: qual a opção na qual a janela de configuração de conexões é acessada? Letra A: geral, B: início, C: pesquisa, D: sync, E: privacidade. Vamos lá, pessoal. Coloca aí número 9 e a sua alternativa. Que eu estou esperando a sua resposta. Vai lá. Vai lá que eu quero ver. Vamos lá, pessoal. Cadê você? Participa comigo. Cadê a resposta dessa galera, hein? Vamos ao gabarito da questão? Bom, gabarito da nossa questão. Letra. Cadê essa galera toda? É, tô gostando de ver. Vocês estão acertando bem aí, hein, gente? Letra A, nível de dificuldade difícil, né? Para saber esses locais e tudo mais, é complicado, tá? Mas vamos lá. Questão última de número 10. Navegadores da internet potencializam consideravelmente a comunicação de organização com os meios externos, é fornecedores e internos, colaboradores. A comunicação direta com esses atores viabiliza a identificação de percalços ou de oportunidades de forma mais eficiente. O Microsoft Edge, um exemplar dessa categoria de software, possui o um modo in private, que, letra A, Controla a utilização dos dispositivos móveis de sua organização, conforme o pacote AMS. B. Permite a configuração prévia de sites liberados para navegação, além do ajuste do serviço Big Safe Search para o modo rigoroso. C. Possibilita a leitura de arquivos PDF que possuem arquitetura de formulários XFA, segundo a política de informações da Microsoft MIP. D. Prover. Acesso mediante assinatura a um provedor de notícias de alta qualidade produzindo os mais importantes editores prêmios é remove os elementos de navegação acessados de uma sessão, tais como histórico de navegação, cookies ou dados de formulário. Vamos ao gabarito dessa questão. Gabarito, essa questão, né? Ela foi colocada de uma forma difícil, com blá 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 que o cara colocou ali, uns itens super complicados que ninguém nunca viu. Mas no fundo, se você sabe o que é preliminação, você simplesmente consegue, né? Gabarito da questão, letra E, exatamente isso, meus queridos. Como a gente viu, né? ah, como eu falei, né? Você, ah, professor, quero, quero ver, quero assistir sua aula e tudo mais. Eu recomendo fortemente que você, então, assista aí a aula né? do professor Maurício... Francisquini, por exemplo se você assistir você vai ver se deparar que lá no menu principal eu coloco para você aqui então a parte do uh, in private do aqui que é a aula de microsoft edge tá se você clica aqui você vai lá então no edge você tem então a navegação in private com as funcionalidades aqui ele fica azulzinho com esse in private aqui e você vai ter aí abre uma janela uma nova janela ou sessão, todos os dados navegados nela são apagados automaticamente quando fechada. Ctrl Shift N, tá? Você pode então acionar o em private ou nas configurações. É parecido com o modo convidado, né? Só que não. O modo convidado ele também faz essas questões de não salvar os dados de navegação. Só que o modo convidado não tem associação a nenhum perfil. Já. O in private tem detalhe. No in private você consegue uh, fazer o seguinte, olha só: dados excluídos, histórico de páginas, downloads, mas não os arquivos de downloads, dados de formulários preenchidos, senhas salvas no navegador durante a, a navegação. Agora, esses são os dados excluídos. Tá? Agora e os dados não excluídos tá? são favoritos. Quando você salva o favorito, ele não exclui, é, não esconde a identidade do usuário quando você está navegando e administrador da rede e provedor podem acessar, podem saber quem está navegando. Detalhe: no modo convidado você não consegue salvar favoritos, tá? Então, isso aqui é importantíssimo, tá gente? Por isso que eu trouxe para vocês muito importante. Então eu recomendo fortemente que vocês assistam essa aula aí de Microsoft Edge, tenho certeza que vai aprender bastante com ela aí, tá legal? Beleza, então gente, muito bem, assim a gente chega ao final dessa questão, aqui está o gabarito de todas as, as questões para você, se você fez o download da, do material, você tem ao final o gabarito, e quero aproveitar mais uma vez para convidar você aí, ó, que chegou ao final dessa participação, você aponta aí a câmera do seu celular para o meu Instagram, né? arroba-profe.mauríciofreschini, você vai cair no meu Instagram, tá? vai ser um prazer imenso receber você lá, e se você quer gabaritar informática para concurso, faça o meu curso completo, Maurício Freschini, no Gran Curso Online, o código é esse aqui. Acesse aqui, ó, joga a câmera aqui, você vai cair no meu curso, e você vai poder uh, acessar. Ah, eu não sou assinante. Não tem problema, sabe quanto que é esse curso aqui? R$ 8,33 por mês. Sério, não é nem um sanduíche clássico do McDonald's sem refrigerante e sem batata. Tá bom? Então, assim, é baratíssimo isso daqui, na é verdade. Por mês? Caramba! Ah, não, eu já, já sou assinante, professor. Tenho assinatura limitada. Então, sabe o que você faz? Salve esse curso lá. Tá? Deixa salvo lá para você sempre acessar. Vai ser melhor para você. Beleza? Então. Massa, pessoal! Bom, a Danielle falou: foi top. Gente, eu é que digo que foi muito top estar aqui com vocês. Excelente aula, muito top a participação de vocês. Espero que tenham aprendido bastante e vejo você na sua nomeação. Até lá! Muito bem, vamos que vamos! A hora da língua portuguesa chegou nossa vez aqui. É a Caixa Econômica Federal, na sequência dos editais, né? A gente já sabe que saiu aí o Banco do Nordeste, né? Tivemos com a banca Cesgran Rio. A Caixa também é aguardada, é um concurso confirmado. E a nossa banca é ela, né? A Cesgran Rio, que fez os últimos concursos da Caixa, os últimos do Banco do Brasil, tá? Oba, aí Josiane, tudo jóia? aí, Jaqueline, bora bora, né, Lucas? Vamos pra cima aí. Oportunidades aos milhares, né? Que bom. E concurso na carreira bancária é sempre uma porta mais larga de entrada, né? Temos numerosas vagas aí, milhares de vagas. A Caixa já confirmou, tá? Temos concurso sim este ano. Olá, ok. Vamos pra cima então, pessoal. O objetivo aqui é a gente colocar na prática o que que a banca Sesgran Rio realmente vem cobrando. E para nossa felicidade, existe sim uma forma bem previsível, né, que a banca Sesgran Rio tem cobrado a nossa língua portuguesa. São assuntos com frequência, né, com todas as provas tem caído. Sempre tem a questão de concordância. Aliás, a Sesgran Rio gosta de cobrar não só a concordância verbal, mas também a concordância Nominal, viu pessoal? Também tá. Então, os dois tipos de concordância, e ela costuma ter uma questão pelo menos de concordância, ou duas, tá? Nunca vai, nunca vai faltar. Concordância sempre cai. Bora aí, Daniele Lima. Vamos, vamos pra cima. Começando o ano muito bem aí. Quero ver esse ano 2024 todo mundo aí tomando posse no seu cargo público e aqui né, na Caixa Econômica de preferência. Vamos lá para cima então? Nosso material na área. Fiquem à vontade para participar. Eu quero sim ver a participação de vocês aí. Vamos ver. Pronto, olha aí, nossa reinvenção. É todo ano no mês de janeiro, é a novidade. A gente sempre passa o ano todo preparando inovações e a gente chegou com a inteligência artificial aqui com as questões que são comentadas pela IA, também com planejamento de estudos pela IA, tá? Muita coisa bacana aqui, além do que nós já temos, né? Eu sou o seu professor Márcio Wesley e estou à sua disposição para a gente conversar um pouco mais aqui no Instagram, no Facebook, tá? Pode mandar mensagem aqui e a gente conversa mais, olha. Você me encontra nas redes sociais, inclusive no YouTube também. Você me encontra como professor Márcio Wesley, tá? Tudo junto assim. Vamos lá, então. Ok, Odecan. Olha aí, olha aí, gente. Primeira questão que eu escolhi na nossa banca é sobre pontuação, tá? Olha só, ele pede aqui a reescritura que mantém os aspectos informacionais, o que é? Que é? Mantém o sentido, tá? E respeita as normas de emprego dos sinais de pontuação. Bom, uma questão como essa, que vai misturar aqui a gramática e também a interpretação, eu prefiro começar passando logo um pente fino na gramática. Ele pediu para olhar a pontuação, eu vou olhar. Então, se eu conseguir aqui eliminar umas duas ou três que já tem erros de pontuação vai ficar bem mais fácil agora você né resolver com umas duas ou três para olhar só o sentido né que a parte mais enjoada é realmente ver se o sentido está igual tá então vamos lá fazer assim primeiro ver como é que está a pontuação letra A comigo pessoal letra A olha aí os planejadores urbanos Vírgula, que idealizaram dentro do amplo território portuário o plano Porto do Rio, haviam concentrado investimentos... Espera aí, vamos voltar um pouquinho. Eu tenho um verbo aqui, né? Idealizaram. Por que, que você está olhando o verbo, professor? Ué, porque ele falou para olhar a pontuação. E eu já posso ficar alerta ali, né? Porque, de repente, alguma pontuação separou o verbo e o sujeito, ficaria errado, né, pessoal? Tem aqui uma locução verbal, Haviam, concentrados são dois verbos combinados. Tem mais algum aí? Investimentos simbólicos e materiais nos arredores da Praça Mauá, situada na convergência do bairro da Saúde com a Avenida Rio Branco. Não, né? Só esses dois. Aí você já percebeu a palavra que aqui como pronome relativo, não é, pessoal? Ela retoma aqui os planejadores? É o pronome relativo, não é isso? Dá para trocar a palavra que por os quais, não dá para fazer, olha. Os planejadores urbanos, os quais idealizaram. E daí, professor? E daí, pessoal? Que pronome relativo sempre vai iniciar a famosa oração subordinada adjetiva. O verbo dessa oração subordinada já está aqui, idealizaram. Agora, até onde vai essa oração? Até onde vai? Ela vai até onde aparece o próximo verbo, né? Que ali terminou a nossa oração subordinada adjetiva. Moral da história, pessoal: tá faltando vírgula aqui, ó. Tá faltando vírgula aqui para nossa oração subordinada adjetiva ficar entre vírgulas, e aí você já sabe, né? Nós vamos chamar essa oração agora, como é que é? Subordinada adjetiva, o que Ela é explicativa, tá? Explicativa. Márcio, mas aí, você colocou mais uma vírgula, tá? Beleza, eu entendi. E se eu, e se eu não, não não colocasse, na verdade, eu retirasse aqui já tinha, ficasse sem nenhuma vírgula. Também é uma opção, né? Porque aí sem as vírgulas, você vai dizer que a oração é subordinada à adjetiva restritiva. E também fica legal, tá? Também fica legal. Ô Lucas, aí, né? Vai ter questão sobre a partícula se, tá? Vai, tem na sequência. Embora a nossa banca, seus Gran Rio cobre pouco, tá? A partícula se na seus Gran Rio cai pouco. Tem banca que é assim, apaixonada pela palavra C. A banca Sebrasp é, morre de amores. Mas a Cesgranrio Rio cobra pouquinho, tá? Vamos sim, olha aí, isso Vamos lá, na tela agora. A letra A já deu problema, então já descartou a letra A. Vamos à letra B. Dentro do amplo território portuário, vírgula, os planejadores urbanos que idealizaram o Plano Porto do Rio haviam. Vírgula. já já vamos ficar de olho que também tem, tem verbos aqui para a gente olhar com calma hein olha o verbo aqui de novo né o verbo idealizar olha ali outro verbo que é a mesma locução verbal que tinha na letra A, né tem aqui também haviam um concentrado locução verbal tá lá no comecinho que negócio é esse que está aqui gente dentro do amplo território portuário está falando o lugar aqui não está falando dentro do amplo território é mesmo né isso aqui é o que nós chamamos locução adverbial. né? Se você preferir, também pode falar adjunto adverbial. E ele está no lugar aqui deslocado, né, pessoal? Está no começo da frase. Tem que ter essa vila e tem que ter mesmo, né? Uma vila obrigatória. O adverbial deslocado aqui é bem grande, né? São várias palavras, são mais de três. Então, essa primeira vila está legal. Agora. De novo apareceu aqui a palavra aqui né gente, o pronome relativo está aqui de novo. Ó. De novo retomou os planejadores urbanos. Opa, EPA, como é que é? Você reparou que ele colocou uma vírgula, mas foi só uma vírgula. No final exatamente onde terminou a minha oração aqui de verde, a oração subordinada adjetiva. Então deu problema de novo, pessoal, porque aqui ele colocou uma vírgula sozinha, mas a oração subordinada à adjetiva, ou você coloca entre vírgulas, tá? Duas vírgulas, ou não tem nenhuma, né? Então ou você retira aquele que ele tinha colocado aqui errada, tá? Ou você deixa essa que ele já colocou e coloca mais uma aqui atrás, o okay, que? Tá bom? Então deu problema aí na letra B. Pontuação tá ruim. Letra C. Os planejadores urbanos que idealizaram Ops, ops, olha o verbo, olha o verbo, o que, é que eu faço agora? Idealizaram o que, pessoal? Completa esse verbo, idealizaram o que? Idealizaram o plano Porto do Rio, não foi? Aí no meio do caminho você já percebeu, né? Ele colocou aqui um trechinho entre vilas, ó. Dentro do ângulo território portuário. Que é aquele, aquela mesma locução adverbial que nós vimos aqui na letra B de bola, né? Só que agora está deslocada aqui no meio da frase, né? Então, tudo bem, tem mais é que ficar assim entre vilas mesmo, né? Completou o verbo idealizaram o objeto, idealizaram o plano por, Porto Rio. Haviam concentrado sem vírgula antes, tudo bem. Que aí você tem lá atrás, ó. Volta lá atrás comigo, volta. A palavra que sem vila antes, lá no final terminou a oração adjetiva, beleza, sem vila, tá indo bem. A letra C tá indo bem, até agora sim. Havia um concentrado, gente, é verbo, ó, concentrar aqui é verbo. Transitivo direto, concentrado o quê? Olha aí, concentrado investimento. e pessoal, aqui é objeto direto, não, pode não, essa vila aqui tá errada, ó. É, então também já descartou a letra C. Bora lá, letra D comigo aqui, letra D. Os planejadores urbanos que idealizaram dentro do amplo território portuário. Nós já vimos isso na letra C, lembra? Que é o adverbial aqui entre vírgulas, né? Aí completa, idealizaram o plano porto, ok, sem vírgula, beleza. Haviam concentrado o quê? Concentrado o quê? Concentrado investimentos, objeto, objeto sim, eh, investimentos simbólicos e materiais nos arredores da Praça Mauá. Vírgula, situada na convergência do bairro da Saúde com a Avenida Rio Branco. Olha aí que legal. Situada, tá? Pode ficar com essa vírgula, porque você considera agora no final um trecho explicativo, tá? Você subentende aqui, olha, bem aqui antes da palavra situada, bem aqui você pode subentender. Que está situada, tá? Eu falo isso que você pode entender que sim, é uma oração adjetiva explicativa. Márcio, mas ele não era para estar entre vírgulas? Tem uma vírgula aqui, olha, só que é o final da frase, né, pessoal? Então já termina com um ponto aí, tá beleza. Resposta: letra D até agora. Se não, se não for a letra E né, que tiver o, também tudo correto, tá? Porque na parte gramatical só a letra D até agora, né, gente? Letra E dentro do amplo. Epa, epa, epa amplo território, gente, não dá para separar aqui, não dá, né? A palavra amplo é um adjetivo que está qualificando quem. Qualificando aqui ó, não é? Qualificando no território. Então, não dá para separar isso, não, tá? A palavra amplo aqui ó, tem função de adjunto adnominal. não pode separar adjunto adnominal. Aqui, tudo bem? que era o adverbial que terminou aqui, tá? Planejadores urbanos que idealizaram o plano Porto do Rio haviam concentrado investimento simbólico. Foi só isso, pessoal. Mas aqui ele, ele retirou a vila. Tudo bem que se você retirou, agora você vai mudar. Ela com vila era a explicação. Agora, sem a vila, você vai ter o quê? Sem a vila, você vai ter restrição, né? Você vai ter restrição, tá? Gente, só a letra D, não teve outra não, né? Olha aí, tá? Olha que legal, a gente conseguiu resolver sem precisar ficar olhando demais o sentido. Você reparou? O que, que eu falei para você? A questão pediu para olhar a parte gramatical, que era a pontuação, pediu e pediu para ver se mantinha as informações originais. Quando você foi olhando só a parte de, de pontuação, já resolveu a questão, tá? Moral da história é muito importante a gente ter segurança, domínio mesmo da parte gramatical. Quando você domina a parte gramatical, muitas questões começam, você resolve né sem ter muito, muito muito trabalho com analisar o sentido, tá? Valeu, ok, tamo juntos aí, o material está na descrição do vídeo, tá aí disponível, tá? Pode baixar sim, né? Beleza, fica salvo, tá, Raquel? Fica, tá terminando a live, só dá um tempinho que o YouTube processa o vídeo e tal, né? Que são vários professores desde as 8 da manhã que a gente tá aqui, né? Tá, mas vai estar tá disponível sim. Bora lá então, na próxima, primeirinha já chegou chegando, hein? Eita... Bora aqui na prova do IBGE com a nossa banca. Ele fala concordância, tá? E é um assunto que sempre está na prova da banca CESGRANRIO, concordância. A concordância da palavra destacar foi realizada de acordo com as exigências da norma padrão da língua portuguesa em qual? Vamos conferir. Letra A. Aquela loja, vírgula, não é para olhar vila, né, pessoal? A gente é acostumado com a vila <laughs> que é a concordância, para achar o verbo e ver se combina com o sujeito. Aquela loja, desde a sua inauguração, vende telefone e máquina automatizada usadas. O que, que você acha disso, pessoal? Tá? Ele escreveu aqui, ele quer saber a palavra que ele destacou. Ele perguntou só o destaque, hein? Olha, só o destaque. Você repara que usada se refere aqui a telefone e máquina? Tá? Telefone e máquina informatizada usadas? Temos aqui um adjetivo, a palavra informatizada, concorda comigo que é um adjetivo? Não é isso? Concordando só com máquina. Ou, calma que eu vou chegar lá, eu sei que ele sublinhou no final, calma eu vou chegar lá, tá? Ou esse aqui, olha, poderia ficar no plural, masculino, informatizados, para você combinar com os dois, telefone e máquina. Acontece, pessoal, que ele já deixou aqui a palavra informatizada, né, esse adjetivo, combinando somente com o mais próximo. Então, agora, aqui no final, também combinaria somente com o mais próximo. Tá? Usada. Ou, se você colocasse como aqui na outra linha eu fiz, né? Aqui no plural informatizados, tá? Você agora escreveria no plural masculino, porque é assim que fica quando tem dois gêneros, tá vendo? O telefone é masculino, né? E máquina é feminino, tá? Então, quando tem dois gêneros, eu levo para o plural masculino, tá? Pois é, isso é uma coisa que a, a, a nossa banca gosta de cobrar, viu? Joia, joia, vamos lá, isso aí, né, Velusca? Tô vendo aí, Velusca. Muito bom, muito bom. Letra B, gente. A compra. Eu vou usar outra cor diferente aqui, tá? Para ajudar você. A compra de celulares por internet oferece. Quem oferece vantagens? Não é celulares, tá? Porque tem preposição, pessoal. O núcleo do sujeito é a palavra que não tem preposição, tá? Compra é o núcleo, então combinou bem aqui, olha. É, a compra de celulares oferece vantagens. Agora vem aqui tem vantagens e prazos no plural gente tem que olhar o seguinte vantagens são elas é feminino mas prazos são eles não é isso é feminino o masculino então aqui no plural vai ficar vai ficar masculino seguros o pessoal fica com raiva que a, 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 a gramática parece que é, é machista né você não acha não Fica parecendo que a gramática é machista? Uai, professor, né? Porque tô vendo aí, né? O masculino prevalece só na gramática, né, gente? O masculino prevalece só na gramática, né? <laughs> então vamos lá, na letra C. Os funcionários de, do, do shopping que se dedicam... Quem se dedica? Os funcionários, não é mesmo, né? Os funcionários que se dedicam. A venda de celulares são... Olha o artigo, gente. O mais atenciosos. Epa, epa! O artigo lá no começo, ó, estava no singular, não foi? O. Então, aqui no final, coloca no singular, o mais atenciosos possível. Ou você poderia ter começado com o artigo no plural, tá vendo aqui? Os mais atenciosos. E agora, como é que fica, hein? possíveis, tá vendo só? Então depende do artigo aqui no começo da expressão, né, pessoal? Tá? E aí deu problema aí na letra C também. Ó. Vamos à letra D. Como é que tá aqui? Os participantes do exame nacional do ensino médio foram aprovados. Quem ele falou que foram aprovados? Os participantes foram aprovados. Agora tem um detalhe, pessoal. Salvo Tá, é uma palavra invariável. Aqui não é o verbo salvar, não. Aqui é a palavra salvo no sentido de exceto. Leia comigo agora, do começo ao fim, veja só. Os participantes do ensino nacional, do exame nacional do ensino médio, foram aprovados, exceto aqueles que obtiveram pontos. In... Você percebeu que o sentido é exceto? Então, aqui temos uma palavra invariável. Tá? Temos uma preposição. Chamada preposição acidental. Quando a palavra salvo é usada no sentido de acerto. É preposição acidental. E não era para ter S aqui, né, gente? Tá, o problema é esse. Ó, a preposição é invariável, tá? Uai, professor, então... Uai, sobrou a letra E? Pois é, né? Vamos conferir que a resposta é a letra E? Vem comigo. A garantia estendida é um seguro que cobre os custos de materiais. Custos, no plural, de materiais. E mão de obra nesse. Necessários. Eu tenho os custos de materiais. Os custos são custos de materiais e também são custos de mão de obra. São os custos necessários. Ou se você preferir entender de outra forma, você pode entender materiais e mão de obra necessários que vão ficar assim né no masculino porque prevalece tá o masculino quando eu tenho gêneros diferentes aí a resposta letra é de que letra é de eu vou passar teria errado bonito né agora vai gabaritar lindíssimo vai acertar para toda a vida se Deus quiser Tava na dúvida entre a C e a D, né, Velusca? Resolvido o problema. Boa questão, tá? E é a cara da banca, viu? O Cesgran chega com esse negócio aqui, né? Quente, tá? Concordância é assunto que você tem que dominar na prova da banca Cesgranrio. Rio. Bora lá então! Na próxima aí da sequência, número 3. Vamos que. Vamos lá. Outro assunto que você vai encontrar na Cesgranrio Rio é esse aqui, pessoal. Olha só. Considere os dois períodos. Ele dá duas frases separadamente, tá? Aí aqui no final ele pede o seguinte, para transformá-los em um só. Ele quer juntar as duas frases formar uma só, mantendo-se o sentido, mantendo-se o sentido do trecho. Qual palavra que eu vou empregar? Ele quer saber se vai empregar para, porque, quando, portanto, entretanto. Vamos lembrar o significado para a gente usa para dizer a finalidade, né, gente? Para para dizer para que que é, né? Finalidade, tá? É porque a gente pode usar para causa, né? Porque para causa e por que para explicação. É o porquê junto, né? Porquê junto é para causa ou explicação. Separado é para pergunta aí, né, pessoal? A letra C, quando é claro que é tempo, né, pessoal? Pelo amor de Deus, né? Portanto, para que que é a palavra portanto? Para você fazer uma conclusão, tá? Inclusive na redação a gente termina assim, né? Na redação você escreve lá no final, portanto, chegando ali a conclusão, tá? E entretanto, qual que é o sentido disso, gente? Entretanto é oposição, contraste, né, diferença, OK? É a conjunção famosa, conjunção adversativa, né, gente? Entretanto tá no mesmo time do mas, tá bom? Então, nós temos que olhar no texto qual que é a relação né, que está lá. Vamos ver no texto agora, o seguinte trecho do parágrafo 6. Vamos ler comigo aqui. Esses venenos seriam, portanto, um mal necessário, de acordo com esses produtores. Ponto. Continua. Agricultores garantem que não há nenhuma dificuldade, não há nenhuma dificuldade. Em produzir alimentos orgânicos sem agrotóxicos para alimentar a população. Então ele quer saber como é que eu vou ligar aqui no meio, pessoal. Que palavra fica boa? Vamos ler só mais uma vez. A gente está querendo saber qual que é a relação: se vai ser a finalidade, a causa, a explicação, vai ser tempo, é uma conclusão que ele vai tirar ou se ele mostra uma oposição, um contraste. Vamos lá? Esses venenos, gente. Olha a palavra do lado de cá, venenos, tá vendo? No começo da frase, seria portanto um mal, mal necessário, de acordo com esses produtores. Aí vem do outro lado, olha. Agricultores garantem que não há nenhuma dificuldade em produzir alimentos como, gente, ó, alimentos como aqui, ó, orgânicos, sem agrotóxicos, sem agrotóxicos, gente. Você tá vendo que se opõe ao, ao veneno que ele citou lá no começo? No começo ele diz que o veneno seria o um mal necessário, tá? Depois ele fala que, que não, ó, que não tem dificuldade para você produzir sem veneno, sem agrotóxico. Você percebeu que tem uma, uma oposição, não foi? Tá? Um contraste entre os dois lados, pessoal. Então é hora de usar entretanto lá no meio. Vamos fazer a leitura agora? Do começo ao fim, falando a palavra entretanto no meio lá? Esses venenos seriam, portanto, o mal necessário de acordo com esses produtores. Entretanto, agricultores garantem que não há nenhuma dificuldade em produzir alimentos orgânicos, sem agrotóxicos. Beleza? Não dá para ser, portanto, não é uma conclusão que ele está chegando. Não vai ser quando, que não teve a ideia de tempo, e nenhum está dizendo causa ou explicação para o outro. tá? A ideia é você falar que tem um contraste, né? Quem pensa diferente do outro, não foi isso? Tem um lado que pensa que o veneno é inevitável, vai ter que ter agrotóxico para conseguir produzir bem. O outro lado, não, não, fala que não tem necessidade, não, né? Não tem dificuldade de produzir alimentos aí sem agrotóxicos, não, né? Que poderia fazer e ter bons resultados também, tá? Opa, letra E, né, Gabriel? Mai, ok, é yeah, né, pai Tiago aí, beleza, sei, a letra E, beleza, isso mesmo, Velusca, parabéns. Professor Flávio, aí colega, professor, hein? Beleza, certinho, ok, tá? João Paulo foi de letra D, né? Mas aí já percebeu que não era a conclusão, tá? Eram dois lados opostos, né? Duas visões diferentes sobre a forma de você produzir alimento, tá? Belezinha? É, fica salvo aí, Raquel, mas aproveita agora que agora você tá aqui interagindo com o professor ao vivo, né? Agora aproveita. Pessoal, conjunções subordinativas, vão lembrar? tá causais ó porque né tinha na questão não tinha pois que também tem o mesmo sentido visto que já que causal tá é, outra que é importante uma vez que a palavra porquanto que eu acho perigosa né mas eu sempre falo gente preste atenção aqui na palavra né você olha dentro da palavra porquanto você vê dentro dela sabe o que que você vê você vê o porquê aqui, não está vendo? Não, porquê no comecinho dela, tá? Fácil, fácil, né? A palavra como vai dizer causa, mas ela vai dizer causa quando ela vem na primeira oração, tá bom? Na primeira. Concessivas caem bastante, embora que quer dizer o quê? Quer dizer que eu estou abrindo uma exceção, tá? Eu estou abrindo uma ressalva, né? Falar uma exceção, falar uma ressalva, eu uso, então, embora eu uso ainda que, mesmo que. Tá? Outra muito frequente, a gente fala e escreve muito, né, apesar de a despeito de. Outra importante as condicionais, falando a hipótese. Lembra que condicional é sempre hipotético, tá, pessoal? Condicional é sempre hipotético, é assim. Se amanhã estiver chovendo, eu não vou sair, né? Hipoteticamente. Outra importante nessa sequência aqui, pessoal, as adversativas aqui embaixo: ó, mas, porém, todavia e o que tinha na questão, né? Nossa questão tinha lá, entretanto, tá? Que é para falar isso, ó, falar oposição, falar o contraste. Aliás, você lembra que a adversativa tem esse nome aqui, olha? Não é por acaso, não, viu, gente? Porque adversativa vem da palavra adversário. É daí que veio a adversativa, né? Para dizer que são ideias opostas, tá? São as ideias adversárias entre si. Por isso, né, veio esse nome adversativo, tá legal? E aí vamos completar, tem mais importante aqui na lista, ó. Conclusivas, né? Que a questão até jogou lá o portanto, né, para falar conclusão, falar resultado, logo, pois, por isso, por conseguinte, dessarte, tá? São conclusivas. E as explicativas, né, que também já falamos do pois. Só que você está vendo que o pois pode ser conclusão, pode ser explicação, está vendo? Lá em cima também tem o pois, lá na primeira linha tem o pois, a causal. A diferença é que o pois na conclusão, na conclusão, tá? Ele vem após o verbo e aí fica entre vírgulas. Ele é uma conjunção deslocada, tá? Quando é causa ou explicação, não. Aí ele vem antes do verbo, só tem vírgula antes, tá? Só antes, ok? Opa, vamos à próxima aqui? Nesse mesmo esquema, pessoal, olha só. A frase que ao ser reescrita guarda o mesmo sentido do trecho do parágrafo 3 aqui, ó. Enfim. Olha quem tá aqui, pessoal? A conjunção, ó, é embora, né, concessiva. Embora todos lidem diariamente com dinheiro, poucos se dedicam a gerir melhor seus recursos. Hum. Enfim, OK, tá em todas, ó, A, B, C, D e. Aí a diferença, pessoal, é exatamente o que você viu ali que eu marquei, a palavra embora que ele tá trocando, ó. Você percebeu? Em todas ele fez isso, ó, tá? Então, a pergunta, no final das contas, para você ver se tem o mesmo sentido, é a pergunta se eu usei um conectivo do mesmo grupo que embora. Vamos voltar aqui, ó. Vamos voltar aqui. Do mesmo grupo que o embora. É a, lista, é a lista das conjunções concessivas. Ó, tem o embora, tem o ainda que, mesmo que. Tá? Marquei os mais importantes. Apesar de, a despeito de, tá? Os mais importantes. Aí volta para a questão aqui que ele está perguntando para gente na letra A. Quando já mudou, né, pessoal? Totalmente diferente, né? Agora é tempo por todos lidarem. Eu quero falar para você que nós estamos combinando aqui na letra B a preposição por com o verbo e esse verbo aqui, pessoal, está no infinitivo. Eu quero te falar que sempre que a gente combinar o por preposição com o verbo no infinitivo isso vai dar a ideia de causa, tá? Graças a Deus, é sempre assim. Márcio, mas isso é infinitivo mesmo? Porque eu achava que infinitivo, ele, ele vinha só com o final R, professor. Então, eu achava que era só o R. Tem como o infinitivo receber terminações depois do R, tá? Lide, lidarem, lidarem. Eu estou escrevendo uma palavra, não é nada a ver ali, né? <laughs> Lidar, pronto, tá? Lidarem, né? Pode acrescentar terminações, referentes ao sujeito. Ó, lidarmos, tudo isso é infinitivo, tá? A ideia é causa quando junta com tá legal? Como eu já falei que quando começa a frase é causa, né, pessoal? Eu falei isso, ó, tá aqui na nossa tabelinha, ó. Primeira oração, tá vendo? A palavra como? Na primeira oração ele é causa, tá legal? Gente, a resposta aí, né? Olha a resposta, letra D. Apesar de, que tá na nossa lista. Ó, olha aqui, apesar de, lista das conjunções concessivas. Na mesma lista que a palavra embora, tá? Essa tabelinha, pessoal, se eu fosse você, eu já tinha tirado um print. Não tirou o print não? Tudo bem. Você olha aqui na descrição do vídeo que o nosso material está aí, você pode baixar para estudar, né? E fica bem mais claro para você, tá? Isso aqui é uma tabelinha que é só o ouro. Com certeza vai cair questão na sua prova com a banca César Rio, tá? Com essa, essas conjunções. Beleza? Né? Então, letra D, ó. Aí na letra ele escreveu desde que, mas o desde que é condição. Tá? O desde que é condição. Você volta comigo, olha aqui o desde que é na lista das condições olha aqui olha aqui, tá vendo? na lista das condicionais,? Ó, tá? Às vezes aparece o desde que em outro sentido, pessoal, às vezes aparece o desde que no sentido temporal. Às vezes é. quando eu falo, por exemplo assim, olha só, quando eu falo por exemplo, desde que o professor começou a aula que ele não para mais de falar sem parar né? né desde que chegou fulano né só fala nesse assunto desde que chegou aí a ideia de tempo tá a ideia de tempo valeu estamos juntos epa Cadê a chuva de likes aqui eu não quero pão duragem com like aqui não hein não quero pão duragem com like aqui não Oxi! Eita pessoal vamos que vamos então vamos lá Amanhã de manhã nós temos live do, Con do concurso nacional unificado. Eu vou entrar às 8 horas né, e fica bem interessante para vocês, porque é a mesma banca Cesgranrio, Rio, tá? É a mesma banca Cesgranrio. Rio. Então aproveita, viu, pessoal? Amanhã de manhã, às 8 horas, concurso nacional unificado. Eu começo a maratona, tá? E a banca é a Césgran Rio. Aproveita que é a banca que vai fazer a caixa econômica também, tá bom? Ok? Bora lá então? Aproveita! Acorda cedo domingo! Oxi, Deus ajuda quem cedo estuda. É ou não é? <laughs> pessoal, matou agora, quer ver? Matou agora, hein? Portanto, tem erro, não, pessoal, ó. Não tem erro. É só isso aqui, ó. Conclusão. Bateu o olho, resolveu a questão. É uma questão dada, pessoal, uma questão dada, tá? Quando você domina essas conjunções, você sabe o que significa, conhece a lista de sentidos, cada uma, você vai acertar uma questão como essa assim, sem nem acreditar. Ah, professor do céu, mas é só isso, tá? Matou, acabou, né? Maravilha, olha só, maravilha. <laughs> Bom demais, hein? Vamos para frente. Olha aí. Considerando-se as regras da norma padrão, a concordância nominal da palavra destacada tá? está adequadamente construída. Vamos lá. Assunto que a banca Cesgranrio Rio gosta. Outras bancas não gostam tanto, não, mas a Cesgranrio Rio gosta muito, viu? Concordância nominal cai bastante. Vamos ver se está tudo certo aqui. Onde é que está a letra A? Naquela palestra foram abordadas, olha, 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 abordadas no feminino, plural. Volta aqui no verbo, ó. Volta aqui para perguntar. O sujeito, pessoal. Vamos perguntar. O que é que foi abordado mesmo, hein? O que é que foi abordado aqui, pessoal? O que é que foi abordado? Vamos responder a pergunta. A pergunta é: ensinamentos e orientações sobre o bom uso do dinheiro. Aqui está o nosso sujeito que é composto, é um sujeito composto, tem dois núcleos, né? Tem o núcleo de ensinamentos e tem outro núcleo aqui, orientações. O sujeito é composto e ele veio depois do verbo, você conferiu? Ele está depois do verbo. Eu poderia concordar com o mais próximo? Poderia, não é, ensinamentos? No mais próximo. Aí no mais próximo eu vou escrever, como é que é combinando com o mais próximo? É foram abordados no masculino, tá? E se eu concordar com os dois, né? A gente tem que levar em conta que eles têm gêneros diferentes, né? Um é masculino, ensinamentos, outro é feminino. Vai ficar masculino do mesmo jeito. Não tem como ficar feminino esse negócio. Não tem como, tá? Errado aí. Eita, vamos para a letra B. Letra A já dançou. Letra B. Sempre há bastante investidores interessados em discussões que abordam o mercado de ações. Diga-me com quem você anda, e eu vou dizer quem você é. Gente, a palavra bastante acompanhou aqui, ó, tá vendo? Investidores, tá? Investidores são pessoas, né? Investidores é substantivo, tá? Indica, nome de seres, é substantivo. E, meu Deus, então, peraí. É, o que acontece é que bastante aqui é um pronome indefinido, né, pessoal? Isso aqui é um pronome indefinido. Ah, meu Deus, então vamos escrever no plural bastantes. Com a mesma, a mesma regra que se aplica para a palavra muito, que eu também escreveria com S aqui, né? não é, pessoal? Ó, muitos investidores, concorda comigo? Com, né? Combinando com o substantivo. Ô professor, mas a palavra bastante tem hora que fica sem S, né? Tem, tem sim, tá? Se você escrever, por exemplo, dessa maneira: Elas eram bastante inteligentes. Olha só o que tem diferente aqui, pessoal. A diferença é que agora, diga-me com quem anda, eu direi quem você é. A palavra inteligente qualifica que o sujeito elas, concorda? A palavra inteligente é um adjetivo, tá? Então você escreve agora aqui bastante como um adverbio de intensidade. E advérbio não varia, né, pessoal? Tá? Não tem plural. Aqui nesse mesmo lugar, se você escrevesse a palavra muito, olha como é que ficaria a palavra muito. Elas eram muito inteligentes. Tá vendo que o muito aqui não leva S, né? Porque é um adverbio também, tá? E aí, você pode usar essa, essa, essa técnica. Apareceu a palavra bastante, você quer saber se fica bastante com S ou sem S? Troca a palavra bastante, tá? Troca, bota muito. Que aí, se você falar a palavra muito e ela virar muitos, muitas com S, aí você já sabe que vai realmente ter o S no bastante também, tá? Mas se o muito ficar lá sem S, aí você não vai ter S no bastante, beleza? Fica um jeito fácil, né? Ok, vamos à letra C. Comigo aqui. Perder, perderemos. Ah, não, gente, não, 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 não. não. Isso aqui não merece nem ler o resto, né? <laughs> não existe essa bagaça doida, não. Menos, nunca existiu. Fala sério, gente. Que loucura, não. O que existe é apenas a palavra menos, né? Uma forma fixa, tá? Pelo amor de Deus. <laughs> Na letra D. O mercado está vendo crescer uma tendência de conglomerados. Franco-brasileiros. E aí, pessoal? Isso aqui está qualificando conglomerados, né? Conglomerados são é, empresas, tá? E é, é um substantivo. E você está qualificando agora os conglomerados, né? Dizendo que são conglomerados franco-brasileiros. Aqui tem um adjetivo composto. É um adjetivo formado por duas palavras, né, pessoal? Como é que funciona a regra do plural aí com os adjetivos compostos? A regra é que você só vai fazer plural na última palavra, só na última. Então escreve franco sem S, tá? São conglomerados franco-brasileiros. O S só no final, tá combinado? Eita, professor! E eu ainda achando a letra D algum. Não. Letra E, confere comigo aqui, né? A letra E, ó. É proibida. Quando eu perguntar o que é proibido, ó, o que é proibida? A movimentação financeira efetuada por menores no âmbito do direito financeiro, né? Aqui está o sujeito, né, pessoal? Aqui está o sujeito. E ele é feminino, né? Definido ainda, determinado com o artigo. Gente, presta atenção que tem uma regra aqui que a gente não, né, tem que lembrar. Você percebeu que é o verbo ser aqui, verbo de ligação, né? O verbo ser? Aí é importante você olhar se o sujeito estava definido mesmo, né? Esse aqui estava definido. Ó. Aí você vai fazer a concordância aqui, bonitinho. No predicativo fica feminino. Mas se eu não colocar esse artigo aqui, pessoal, ó, se eu escrever apenas a palavra movimentação sem colocar artigo, tá? Movimentação financeira e tal. Aí o que acontece aqui é que eu vou escrever no masculino. É proibido movimentação. Aí não faz concordância, pessoal, tá? Então, olha aí, cuidado com esse negócio, que é uma regra da concordância nominal e é uma regra escuta, escuta? É uma regra especial para o verbo ser, para o verbo de ligação, verbo ser. Não vale para outro verbo, tá? Os outros verbos vão fazer concordância normalmente. Vamos dar um exemplo de outro verbo, tá? Para você entender o que eu tô falando. Eu falei do verbo ser, que tem essa frescurinha aqui, né? De ter o sujeito definido, específico, para você poder concordar o predicativo. Mas se você escreve outro verbo aqui, olha, fica, fica proibida, fica proibida, movimentação. Você reparou que eu escrevi a palavra movimentação sem artigo, agora aqui, tá vendo? E eu coloquei feminino aqui, tá vendo? Proibida, porque é outro verbo. Aí faz normal, gente. O normal é você fazer a concordância no feminino, tá? É a regra geral. O caso do verbo ser é que é um caso, né? A parte. O verbo ser que é chatinho aí, ele tem essa regra do sujeito ter que estar tá definido, especificado, tá legal? Quem é que é, Jaqueline? KKK, né? <laughs> Povo rindo das besteiras da gente, hein, meu Deus? né? <laughs> Bom demais! Vamos ter muito mais gente ainda entrando aí na Caixa Econômica, com a ajuda, com a força aqui, com a garra de vocês, eu tenho fé, viu? Vamos juntos, pessoal! Número 7! Prova que né? questão da César Rio, que ela faz com a, a menos frequência, tá? Tipologia textual cai pouco. Cai pouco, apesar de estar nos editais, cai pouco. Mas então, vamos lá. Ela quer saber a tipologia desse pequeno texto aqui, pessoal. Amar é. Amar é. Verbo no presente, né? Que é bom a gente olhar que tem a ver, viu? Os tipos de texto tem tempos verbais marcados, tá? Por exemplo, narração. A narração usa muito o verbo no passado, né, pessoal? Aqui ele diz, amar é o que? Noite de chuva. Aí você já... Já teve a sensação, não teve? Que barulhinho ali, né? a sensação também do, do frescor da primeira chuva ali caindo, apelou para a nossa sensação né? física. Concorda comigo? Sensação física, que é, ou você escutar, talvez imaginar o som da chuva, sentir na pele aquele frescor? Debaixo das cobertas. Gente, você já pensou ali naquele aquele cobertorzinho, né? Tato, né? macio ou quentinho, né? As descobertas, visão, você descobre, né, pelo olhar principalmente. Aspectos dos cinco sentidos, pessoal. Aspectos dos cinco sentidos, tá? Isso aqui leva o texto para o lado descritivo. A descrição faz muito isso, ela apela para os nossos cinco sentidos, porque o objetivo da descrição é que a gente lendo, lendo, tá? Tenha as sensações de visão, de tato, de olfato, paladar, audição ativadas, tá? Que é como se você estivesse naquela cena em que descreveram, tá legal? Então, olha aí, olha aí, né? Pois é, interessante, hein? Já matou a questão, pessoal? É o tipo textual descritivo, tá? Letra A, Maria Soares. É isso aí. Expositivo, pessoal, é o texto que é só informativo. É o texto que transmite conhecimento. Por exemplo, os nossos PDFs. Tá? Né? Os nossos PDFs didáticos aqui do GRAN, para você estudar, eles são textos informativos. Tá? O que ele está fazendo é explicar conteúdo para você, tá? transmitir conhecimento. Argumentativo é o texto que transmite opinião. Transmite julgamento e, claro, que não vai ficar só na opinião, né? Além de ter opinião, você vai ter também fundamentação justificativa, que é para conseguir o convencimento do leitor, tá? Injuntivo. Como é que é o texto? Ele carrega instruções. Ele te fala o que fazer, como fazer, tá? Texto injuntivo. É muito, muito comum a gente encontrar verbo no modo imperativo quando o texto é injuntivo, tá? Faça isso, faça aquilo, né? E tal. Isso é próprio do texto injuntivo. E o narrativo, pessoal, tem essencialmente uma sequência temporal. Essencialmente uma sequência temporal, tá? Os acontecimentos vêm numa ordem temporal. A essência do texto narrativo é uma sequência temporal de acontecimentos, tá bom? Sete letra A. Muito bem, Maria Soares. É isso aí. Firmes e fortes. Vamos pra frente, então, gente. Vamos lá. Eu deixei uma tabelinha aqui, olha, né? Sobre os tipos textuais, tá? Dá um print aí que esse negócio é o resumo mesmo, né? O supra-sumo de tudo que tem que saber de narração, que tem que saber de descrição e tem que saber de dissertação. Como eu falei, a narração precisa ter sequência cronológica, né? E que ter antes, tem que ter durante e depois, tem que ter passagem do tempo. A descrição já não tem essa passagem do tempo, ela mostra só ali durante uma cena. Tá? Só durante uma cena. Como eu falei também, o né, apelo dos cinco sentidos numa descrição. Tá? Por outro lado, a narração vai apelar para o tempo, então você precisa de palavras que vão indicar tempo né? o advérbio de tempo. Tá? É, verbos no passado, que eu também disse, né, que a narração tem mais verbos no passado do que tudo. Tá? E a descrição já usa mais o verbo no presente, ou no gerúndio, ou no pretérito imperfeito. E a dissertação. Eu gosto de lembrar que a dissertação é acima de tudo um texto com abstração. Abstração, tá? Por isso vem muito mais substantivos abstratos do que concretos. Mas se você lê um texto e você viu que ele tem muito mais é substantivo concreto do que abstrato, você já pode apostar nesse texto como sendo narração ou como sendo uma descrição, tá? O substantivo concreto é mais numeroso aí, tá legal? A dissertação pode ser só conceito, informação, transmitir dados, que é quando a gente tem o texto expositivo, tá? Expositivo. Ou pode ser aquele que traz juízos de valor e fundamentação, que é o que a gente chama de texto argumentativo. Juízo de valor é o mesmo que a opinião, tá, pessoal? Ou ponto de vista. E o injuntivo que nós já mencionamos. Vamos para frente. Crase, pessoal. Crase. Crase é aquele assunto sagrado, né? Você sabe que sempre vai ter na prova com a banca Sesgran Rio, tá? É sagrado. Vamos lá então, como é que fica aqui, né? Revisadinha na crase aí, vamos lá. Sinal indicativo de crase é obrigatório. Ele pediu onde que a crase é obrigatória. Então não vale se for facultativa, não vale, tá? Ou se for proibida também não, né? Tem que ser aquela obrigatória, tá? Letra A, vamos conferir. Em áreas rurais à flore... próximas à floresta, você colocaria crase aqui, gente? Eu, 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 eu vou ler todas aqui, eu quero saber a resposta sua. Eu não vou falar agora, não. Eu vou, eu vou, eu vou só ler, ó. Reduzirem a imunidade, será que tem crase? Letra C, preferíveis a fogões de lenha, será que tem crase? Letra D, cadê? Trazer a crianças e velhos, será que tem crase? E letra E, reduzir a metade o consumo de lenha, tá? Qual você me fala? Eu tô esperando aqui, olha. Eu vou ficar aqui do lado esperando, ó. Tic-tac, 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 Cadê sua resposta? Aqui na questão 8. Qual que você me fala que tem a crase obrigatoriamente, tá? Claro que você vai responder e eu vou aqui comentar, né? Explicar detalhado aqui cada opção. Mas você, o que, é que você acha? Qual que tem crase aqui, hein, pessoal? E que tem a crase obrigatória, não é facultativa, não, tá? Vou relembrar para você qual que é a crase facultativa, né? A gente vai fazer uma revisãozinha boa disso aí. Mas diga aí, qual que você acha? Tem a crase obrigatória. A, B, C, D, ou E. Tchau, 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 tchan. Eita! Letra E, Velusca Lima! Uhul! Diga lá, quem mais? Aê, Carlos Reinert! Né? Letra E, na questão 8. Quem mais? Quem mais? Todo mundo da letra E mesmo que tem que ter crase? Olha a pressão! Tic-tac, tic-tac. <laughs> é, no dia da prova, a média é de 2 minutos a três minutos no máximo por questão, né? Dois a três minutos no máximo por questão. E olha que isso é uma eternidade. João Paulo na letra A, Eloy na letra E também, Maria Soares na letra E. Bora lá, pessoal, conferir aqui. A resposta é a letra E. Ih! Acertei, professor. Nossa, errei. Então vamos, vamos explicar. Na letra A aqui da questão. Letra A. O que fica próximo, você pode completar que fica próximo de alguma coisa? Pode. Ou você pode completar que fica próximo a alguma coisa. Mas tem preposição, tá? De qualquer jeito aqui tem que ter preposição. Tem que ter. Agora, do outro lado, a palavra é floresta. Se você colocar um artigo aqui. Tá? Vai ser qual artigo para acompanhar as florestas? Vai ser o artigo as, com s, né, pessoal, no plural. Então, para você chegar aqui nessa letra A que ele colocou, né, e acentuar, só se tivesse o s do artigo, pessoal. Só se tivesse, tá bom? Mas do jeito que ele escreveu aí sem s, você não vai colocar acento de crase, não vai. O que ele escreveu tá certo, tá? O que ele escreveu tá certo, sem crase. A pergunta do enunciado é se você tinha que colocar crase obrigatoriamente aí, tá bom? Né? Então você colocaria se fosse assim, olha, eu vou escrever para vocês verem. Próximas as comércio, as florestas, tá bom? Tem que lembrar, pessoal, né, que a crase não é só uma letra A sozinha lá não. A crase tem duas letras A. Uma primeira letra A, que é sempre a preposição, e outra letra A, que é o artigo, A, no singular, ou As no plural, tá bom? Ou pode ser a segunda letra A da crase, também pode ser pronome, tá? Pronome a qual, pronome as quais, né? Pode ser pronome aquela também, tá bom? Beleza? Verdade, esqueceu de chamar o cachorro aí, João Paulo. <laughs> pode não. Oh, chama o tiozinho aí, au, au, Gente, na letra B de bola, o verbo reduzir é transitivo direto. Você vai reduzir o cachorro, né? O que o nosso colega João Paulo tá lembrando aí é que eu uso a dica do cachorro para ver se vai ter a preposição ou se fica só o artigo, né? O verbo não me dá a preposição, eu vou reduzir o cachorro. Ah, mas que coisa esquisita! Eu não falei que é para ter sentido, né? É só para fazer um teste. É só para fazer um teste com uma palavra fixa, né? Que a cabeça já lembra logo, tá? Não fica gastando tempo para pensar uma, uma palavra diferente cada vez, não, tá? Então é só artigo aqui, pessoal. É só artigo, não tem crase, tá? Só artigo sozinho, não tem crase. Não existe preposição aqui. Agora, o que é preferível? É preferível a alguma coisa? Sim, é preferível a alguma coisa com preposição. Tem. Mas depois a palavra é masculina. Fogões não são eles, os fogões, tá? É masculino. E além disso é um plural, né? Se fosse, se fosse colocar artigo aqui, se fosse Tá? Olha como é que você escreveria com o um artigo, preferível aos fogões, né, pessoal? No masculino ia ficar assim, tá? Então a letra A que está aqui está certa, está certa, né? Mas sem acento, beleza? É só preposição. Gente, as orações que ele escreveu estão corretas, tá? Estão corretas. A pergunta que ele fez é onde que eu sou obrigado a colocar o sinal de crase, tá bom? Vamos ler a letra, letra D. Os moradores das regiões mais pobres devem ser informados sobre os males que a fumaça do fogão de lenha pode trazer a crianças e velhos. Eu posso trazer alguma coisa a você com preposição ou eu posso trazer alguma coisa para você também, né? Que é preposição para, tá? Preposição eu sei que tem aí. O problema é que depois é crianças no plural, né, gente? Tá? Ainda tem velhos que é masculino. Né? então se fosse colocar artigo aqui ia dar problema porque eu ia ter que escrever assim com crase ó as crianças com artigo feminino tá e aos velhos com artigo masculino eu ia ter que dar um artigo para cada um ficar feliz aí tá né? se eu der artigo só para criança e não tiver para o velho aí aí falha falha o paralelismo falha o que ele escreveu tá certo gente não vai ter crase aqui é só uma letra A, só preposição tá Aqui tem crase é obrigatória a letra E. Confere comigo aqui. Vem cá. Alguns programas de eficiência energética têm sido implementados na região porque podem reduzir alguma coisa, podem reduzir o consumo de lenha, objeto direto, e podem reduzir isso ao meio. Olha o que eu já fiz aqui para nós. Olha, botei o masculino, ó, reduzir ao meio. Reduzirá a metade, então com crase, porque olha o masculino. O masculino teve ao, né, pessoal? Ai, ai, ai. Então foi aí, tá? Letra E. Caramba, que o tempo voou, hein? Mas dá para fazer mais uma. Eu acho que dá, porque eu sou o último aqui. É, eu tô no, tô na rabeira da fila hoje aqui, né? Vou fechando o nosso boteco hoje. Vamos lá. E aí, material está disponível aí na descrição do vídeo, viu, Beatriz? Só olhar aqui embaixo, na descrição do vídeo, aqui tem o material, tá bom? Gente, e aí, Fernando, vamos lá, mais uma gente? Ó, tem? Tá, tam, estamos animados? Quero ver, quero ver. Pronome C, pessoal. A banca César Rio tem cobrado isso aqui, é muito, viu? Tá? Mas é como? Aqui a questão é a colocação, né, gente? Ó, posição, tá? Não é assim, ah, é a parte integrante, é o que, É partícula, passiva. Não. Ele quer saber a posição, tá? Posição é se vai ser próclise, se vai ser ênclise, se vai ser mesóclise, tá legal? É isso que ele quer saber. Onde que tá a posição então que atende às exigências da norma padrão? Vamos lá. Letra A. Metade é feminino. João Paulo, ela, né, ela? Metade é ela, não é ele não, né? Ele não, metade é ela, tá? Feminino. Ela a metade, não é o metade, é? Ou metade? De jeito nenhum, né? Letra A. É preciso que os estados em que há maior degradação ambiental. Não. Olha, olha quem está aqui, gente. Antes do verbo negar. Olha quem está aqui antes do verbo. Ó, a palavra negativa. Quer dizer que o pronome se tinha que ser escrito antes do verbo, né, pessoal? Ó, não se neguem, tá? Palavra atrativa. Toda palavra que é negação é atrativa, tá bom? Na letra B. Há uma grande pressão social para que as pessoas. Espera aí, pessoal. Cuidado com isso aqui que acontece muito na banca César Olha o que, que acontece. O verbo está aqui. Aí você olha aqui colado no verbo, você não vê uma palavra que atrai. Mas tenha paciência. Porque no começo dessa oração, tá? Ainda articulado com o verbo aqui no começo, ó, tem o conectivo, tem a conjunção subordinativa. Eita, professor! Então, essa conjunção aí que não tá lá coladinha com o verbo vai atrair, vai, vai atrair. Então eu tinha que escrever o pronome ser aqui antes do verbo pra, para que as pessoas se mantenham felizes. E tem mais, aqui também tem que mudar, pessoal, porque essa conjunção tá ligada lá na frente também. É, ela fica subentendida aqui, pessoal, ó, Ela fica subentendida aqui, ó. E que se sintam, tá? Porque tá tudo ligado lá atrás com para aqui, ó. É para que as pessoas se mantenham felizes e é também para que se sintam realizadas. Nossa, hein? Dois erros aí na mesma frase, ó. Tá? Vamos atrás aí da colocação correta. Deixa eu ver a letra C. Se os órgãos, esse C não é conjunção, pessoal. Esse C é conjunção. Esse C é conjunção. Ele não, não, não é pronome, desculpa. Ele não é pronome. Ele não é pronome. Ele é conjunção condicional. Ele fala que o sentido hipotético. Olha, se os órgãos responsáveis pela proteção ambiental dedicarem, né? Isso aqui é conjunção condicional. Tudo bem aqui no começo. O que não pode ficar no começo é o pronome pessoal oblíquo. Gente, mas aí tem um detalhe. Essa conjunção condicional é um fator de próclise, pessoal, pasmem. Pasmem, este pronome ser tinha que ter está escrito antes do verbo, não é depois, não. Ah, nem professor, mas aí lá longe assim, essa palavra ser tão distante, sim, é. O que importa é que a palavra atrativa, a nossa conjunção subordinativa lá no começo, está ligada ainda com o verbo na mesma oração, tá? A mesma oração que começou lá teve esse verbo. Então é se os órgãos tais, né? É se dedicarem. Tem que ser próclise aí, viu, pessoal? Próclise obrigatoriamente. Muita gente fica olhando só o que está coladinho no verbo, né? Tem que olhar mais atrás, hein? Cuidado. Olha essa letra D também, olha aqui. Quando. Quando é uma conjunção subordinativa, temporal, e ela também exige a próclise. Então vamos lá, vamos lá. Quando os institutos de pesquisa. Ah, até que enfim. na nah, nah. agora ele fez certo, pessoal. Olha aí, é. Né? Ó, fez a próclise obrigatória aqui, tá? Boa letra D, pessoal. D que Deus que ilumine a gente. Na letra E para fechar, livros de autoajuda fazem muito sucesso atualmente, porque ensinam as pessoas a nunca. Olha a palavra negativa. Nunca sentirem ser. Ops, ops. Este C tinha que vir aqui atrás do verbo, pessoal. Tem a palavra negativa aqui, ó. Próclise, obrigatoriamente. É, e por falar em próclise, ênclise e mesóclise, vamos dar um reforço aqui com as palavras atrativas, pessoal? Lista de palavras atrativas, vamos ver? Né? Olha só. Letra D para a gente lembrar dos pronomes demonstrativos, eles pedem a próclase, né? Então, se eu escrevo aqui, isso, eu vou dizer que isso me interessa, né? Isso me interessa. N de negações, tá? Palavras negativas antes do verbo, sempre palavras que estiverem antes do verbo, tá? Mas você já viu que não é só ali coladinho no verbo, né, pessoal? Tá? Advérbios também, palavra aqui, agora, tempo, lugar, intensidade, muito, bem, o modo, todos também atraem. R para lembrar dos relativos que quem, onde também atraem, tá? Exigem a próclise. Pergunta, pessoal, letra I de interrogação, tá? A frase é uma pergunta, tem que ter próclise. Indefinidos, tá? Palavras como tudo, todos, algo, são os indefinidos também, pedem a próclise, ó, qualquer, tá? O S para lembrar da subordinação, que, C, quando, e o E da exclamação. Isso mesmo, a frase exclamativa, tá? É isso aí. Bom demais, top, hein, Franklin? Franquime, é, o Fernando Franquime, ok. Gente, tem hora para parar, né? A gente está aqui, né? Deu o horário, sim, deu uma hora que nós estamos aqui conversando, e revisando. Foi bom, né, pessoal? Obrigado pela sua companhia, tá? Depois você pode acompanhar aqui também. Nós temos os nossos cursos já prontinhos, viu? Comigo, tá? Professor Márcio Wesley. Já estão disponíveis cursos. Pode aproveitar. Eu vou deixar aqui o link, né? Ou uma, o código também. Tá aí, olha, tá bom? Olha aí o código, né? Que você pode ir direto, tá? Esse código é do nosso curso de gramática curso completo, desde o básico, tá? Ou então por esse link. Se você baixou o material, é só pegar o link, copiar, né? E bota lá na, na, no navegador tá? e, e, e vai embora, tá? Interpretação de texto também comigo, tá? Aqui o link. Ou então, lá na plataforma, você olha no GRAM, tá? GRAM.com, você olha aqui o nosso código, tá legal? E nas minhas redes sociais, pode falar comigo aqui, que eu tô de olho, terminando a live eu já vou dar uma olhada, tá? Quero ver quem assistiu aí, a gente conversa. Ou você vai por aqui, pelo endereço, ou vai pelo QR Code, tá? Isso aqui é um QR Code que leva você para o meu Instagram, para meu Facebook, o meu WhatsApp ou o Telegram e a gente se fala mais, tá? Beleza? Então, joia, né, pessoal? Foi muito bom, foi muito bom estar aqui, tá? Valeu, Lira! Tamo junto aí, ok, Jaqueline? Obrigado. Assistir novamente, né, Josiane? Ok. Daqui a pouquinho, às 14 horas, eu tô numa revisão para a prova da Secretaria de Saúde em São Paulo, tá? Daqui a pouquinho, só que é no canal do Gran Saúde, viu? Você está agora, você está agora no canal geral do Gran Cursos Online, tá bom? Mas eu vou estar no outro canal, que é do Gran Cursos também, só que é o Gran Saúde, tá? No Gran Saúde, daqui a uma hora, eu estou com a revisão de português para a Secretaria de Saúde em São Paulo. Valeu, ok, Hortência. Valeu, Adriana Pimenta. Ok. Tchau, pessoal. Fiquem com Deus.